Fala rapaziada, tamo aqui mais um Fagol Podcast ao vivo, mais um dia, já tô devendo, então já aviso que vou pagar no final. Mano, volta, tá vibrando? Total, irmão. então bota o retorno pra mim aí, senão Beleza. eu não me beijo. Manda lá, tranquilo. Já foi? Tô vai esperando. Agora, Mano, agora, volta, e vai, vai pagar comigo hoje, hein? Aí sim, <laughs> rapaziada, tamo ao vivo mais um dia, podcast 113, tamo junto, vibrando, hein, meu irmão? Vibrando. Hoje eu tô vibrando, hein. Todo dia eu tô vibrando. E segundo, mano, volta ele tá vibrando também. não tá aqui, tá vibrando. Temos convidado que tão vibrando também. Ó, oh, vou citar aqui o nome dos meus convidados. Porra, acabei esquecendo já aí, ao vivo. Porra, Anderson. E minha amiga. Porra, esquece. Muito difícil. Não dá pra falar não. Professor de português. Pô, mitada, me cara, meu irmão. irmão. Eu, hoje eu vou ficar complicado aqui. Ó, rapaziada, tamo aqui, Casa Nova, hoje. Completou quatro semanas do primeiro podcast aqui, o podcast número 100. Tamo trabalhando bem, já tamo no 113, hein? Quatro semanas, 13 podcasts vibrando. Leandão tá aqui, joga pra ele aí, mano. Volta. Meu parceiro, fala, Glauber. Tá vibrando? Vibrando, como Tu sim. já é de casa, irmão. Claro, meu irmão. Tu tem que vibrar Uma em dobro, tá hein? Né? Eu tenho que aprender a vibrar igual você. Falei com a Luaninha essa semana. <laughs> e então, parada é a seguinte, irmão. Tu era da casa, tu é meu amigo, meu chegado. É, mas talvez tem gente que não te conhece ainda, né? Verdade. Tu veio aqui em dezembro, eu acho. Eu acho que foi antes, cara. Acho que foi em novembro. Não lembro a foi, não? Data mesmo. Dezembro, por aí. É. Mas, pô, tua transmissão foi um sucesso. Pô, naquele momento eu fiquei cheio de curiosidade. Foi, não sabia nada, cara. Quase. E. Pô, ficava só perguntando, cara, como é que é esse nome aí? Necropapiloscopia. Necropapiloscopia. Aí, aí já, sim, falou sem... meu irmão. Porra, já falou sem. Porra, tô treinando, cara. O cara já falou sem enrolar. Tô já, treinando. É Leandrão, olha aqui nessa câmera que é a sua, meu irmão, e fala pra quem tá em casa aí. Glauber, agradecer mais uma vez de estar aqui. Queria fazer meu autorretrato aí. É, é... Verdade, lembrei dessa, é... porque é diferenciado mesmo. Hein, Sempre cara. que a gente faz uma transmissão aí online, a gente. Não fala isso não, cara. Pô, tá. <laughs> Causando esse constrangimento aqui. Eu nunca faço isso, cara. <laughs> Mas agora você vai lembrar sempre. Vai lá, autorretrato e eu deixo eu parar de te atrapalhar, vai. Então, é, eu tenho 1,67m, me considero pardo. Hoje eu estou vestindo uma calça jeans, uma camisa meio verde, meio marrom, com um bolso aqui camisa de do lado definida. esquerdo. É, estou usando uma pulseira de paracord aqui, estou usando barba pouquinho maior do que da primeira vez que eu vim, eu acho. Não tão bonita quanto do meu anfitrião aqui, né? E estou usando um óculos também, um óculos de grau com armação completa na cor preta. Esse é o meu autorretrato e é uma questão de é, respeito aí com os deficientes visuais, né? E a gente sempre, toda transmissão online, a gente tenta passar esse, essa imagem para eles para a gente. Conversar e, e ajudar quanto a isso aí, beleza? Cara, queria muito agradecer. Não a... quer aproveitar e falar de mim também, não, cara? Só vamos saber de você, pô. E eu? você não precisa falar, fala, né, véio? Fala aí, cara. Fala, o, esse o, é o meu lado, é o Glauber. Esse é o meu é o lado, fala, é, o Glauber. é, o, é o, o Glauber do Fala Glauber. Ele tem uma barba grisalha, toda <laughs> cheia e não é cheia de falha, é cheia de verdade. Zolinhos de japonês, uma tatuagem aí no braço direito. Também tá usando uma pulseira de paracorde. Camisa preta, um relógio branco no braço esquerdo. Não vi seu, sua calça. Minha calça é verde. Verde, musgo, Oliva. verde. Oliva. Oliva. Pronto. Verde, exército brasileiro. Rapaz, esse bicho é tão vibrador que até a, a calça do cara é verde. Só verde, ah! Brasil. Vibra! É isso aí. Rapaziada, muito bom, irmão. Obrigado aí até por fazer o nosso autorretrato aí, cara. Eu, eu, eu tenho que implementar isso. Tem, é bom mesmo. É. E, e é. não só não só isso, mas colocar os sinais aqui, só que é uma uma, como é que é o nome, gente? Desculpa. Do os, os sinais com a mão ajuda. De libras, libras. perfeito quem sabe né uma evolução e nós vamos chegar lá vamos buscar queremos tudão parceiro queremos tudão tudo que for para dar um, uma experiência melhor para quem tá em casa nós vamos fazer e Pô, assim começamos e baseado nisso que você falou é, eu gostaria muito de agradecer o convite novamente porque eu percebi Glauber o quanto a o seu projeto ele tem um sentido muito amplo cara de verdade eu recebi muito feedback da minha primeira vinda aqui e é muito gratificante a gente receber mensagem das pessoas agradecendo por a gente compartilhar o que é rotineiro nosso, é o Sim. nosso dia a dia. E aí eu lembrei de quando você convidou, você falou: cara, é você falar a sua história profissional lá, é coisa que só você tem para falar. Tipo assim, nenhuma outra pessoa do mundo tem para falar. É isso. E isso para mim ficou muito evidente. Depois que eu vim aqui, de ouvir as pessoas falar, poxa, eu não sabia que era assim, que acontecia isso. E eu achei interessantíssimo, porque, é igual você falou, é a minha opinião como profissional, como policial, que está naquela ação. Não é a visão da instituição em si. Eu estou falando aqui é da minha experiência pessoal. Sim. E compartilhar isso com um número grande de pessoas é, do seu canal, cara. Foi muito gratificante. Eu fiquei muito feliz em, em ter esse feedback do pessoal. Queria te agradecer nesse sentido mesmo. Cara, é exatamente isso, cara. <laughs> Às vezes eu acho que eu não consigo passar o, o que eu acredito, o que eu sinto aqui no projeto para todos os convidados. Mas eu, o que eu sempre tento dizer é exatamente isso, cara. Manda um áudio falando isso aí que eu vou mandar para todo mundo, cara. Tá. Quando estiver com dúvida, eu falo: escuta o Leandro aí. <laughs> é isso. <laughs> Por que acontece, irmão? É, opinião, cada operador vai ter uma. Né? É, se o cara, o cara que chegar aqui é, é inseparável, né? A carreira do colega, pô, é inseparável. O cara é policial civil do Goiás, é inseparável, irmão. Você vai no mercado tu é policial civil do Goiás. Os seus parentes vão se referir a você como policial civil do Goiás, o colega do Rio, o colega do Rio Grande do Sul, e por aí vai. Porém, se o colega, pô, por falar da instituição, da forma que a instituição trabalha, do salário, do comando ou de qualquer outra questão, é ele e não necessariamente representa todos os colegas. A gente não estaria atingindo o nosso objetivo aqui. Exatamente. Eu não falo pela instituição. Eu não tenho esse poder. Eu falo sobre eu, no cargo que eu ocupo, desempenhando minhas funções. Exatamente. Então eu costumo dizer, fazer o seguinte, Cláudio: mostrar. É... As pessoas têm dificuldade de entender fato e interpretação. Eu dou um exemplo muito simples, está relacionado à minha altura, que a gente brincou aqui Sim. antes do, de entrar ao vivo, né? Uhum. É, cara, eu tenho 1,67m. Isso é um fato. Não vai mudar. Esse 1,67m, lá nos Estados Unidos, onde a altura é, média é mais de 1,70 e pouco, acho que é 1,78m, uhum. 1,80m, não lembro bem aqui. Eu sou baixo ou alto? Tu é baixo. Sou baixo. E no Nepal? Se eu for para outro país <laughs> lá, é onde o pessoal é pequenininho, <laughs> e a estatura média é 1,56, pô, eu sou alto em relação Sim. à média daquela população. Perfeito. Fato e interpretação. Não vai mudar. O fato é o mesmo. Às vezes, na mesma ocorrência, a gente tem opinião diferente. É isso, isso irmão? A gente está lá junto, passou por aquela situação. Não só opinião, né, que nós. É... É, visão, vivência, sim, sensação sim. diferente. Sim. O cara que, que vai fazer uma incursão numa comunidade no Rio de Janeiro, meu irmão, na a posição dele na patrulha, ele tem um visual, entendeu? Ele foi recebido de uma forma. O colega que está na outra companhia do outro lado foi de outra. Exato. Então na mesma ocorrência nós podemos ter, meu irmão, um, dois, três, quatro convidados aqui para falar do mesmo caso. Do porque... mesmo caso. E, e quantos é, desses aí? Tipo assim, o que faz ele tomar aquela decisão é baseado quê? na vivência dele anterior. Na orientação que ele teve cultural, espiritual, enfim, uma série de fatores. Então, cada pessoa que você traz aqui de instituição diferente, o que eu acho muito legal também, eu acompanho, eu não sou só a pessoa que vem aqui e fala, você sabe que eu assisto Sim. sempre. É, o último amigo meu que teve aqui, o Borba, eu já conversei com ele, já ouvi é. algumas histórias que ele compartilhou aqui. Ele compartilhando com você, eu vi um detalhe que ele me contou, mas Sim. eu só prestei mais atenção quando ele estava aqui com você. Eu falei, cara, e eu, tanto que é incrível o, esse aspecto de, do podcast e essa visão, né? Do, do, do Fala Glauber. Tipo assim, cara, quero dar voz a esse cara, a, a esse policial que está ali no dia a dia. É, e que só tem. Só ele que tem como entregar aquele conteúdo. Por quê? Porque só ele passou por aquilo e como você falou pautado na sua experiência na sua vivência e no seu contexto de vida né? não e, e falado da forma dele no tempo dele do jeito que ele se sentia à vontade a gente fica aqui irmão a casa é sua parceiro <laughs> vibra que a gente se sente o camarada vai mesmo. contar em 15 minutos o outro vai contar em dois o que contar em dois eu vou falar ah mas e aí tal <laughs> né? o cara vai contar um pouco mais né eu tenho que trabalhar também né e, e, e é isso irmão é, e, cara Rapaziada, aqui comigo, mano, Walter. Isso é o Fala Globo Podcast, tá? Tudo isso feito com a ajuda deles, da minha equipe, para vocês aí. Então, muito obrigado pelo carinho de vocês, por estar tá aqui agora, meu irmão. Junto com a gente, domingão, tem tanta coisa para fazer, mas nós vamos aqui pegar muito conhecimento. Já começou, né? Porra, o Leandro, cara, tá do lado do Leandro até constrangedor, que o moleque é diferente. Calmo, educado, inteligente, porra. É um ser diferente, então, parece comigo, cara. Parece contigo? Parece comigo, cara. Ei. Vou fazer o fala, Leandro. Não, mas não, não, não de, de fisicamente, gente. Eu, eu elogiei o cara e falei que ele parece comigo. Não, não é isso não, pô. Ele é muito melhor que eu. Mas fisicamente olhando, né, cara? A gente parece até irmão, cara. A gente mas, é irmão, pô. Tu não sim, falou? Sim, sim, somos, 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 Rapaziada, lembrando que o Fala Glow Podcast tá em todas as redes sociais, tá bom? TikTok, todas não que eu vi esse final de semana que uma não tá, ó. Rapaziada, como é que foi? Tem lá no tal do Kauai, não tem eu lá. Na verdade, tem eu sim, eu, Aliás, ó. Aliás, tem um monte de vídeo. Tamo bombando, é... irmão, no Kawai. Tamo gigantão, parceiro, gigante. Vídeo com 500 mil, 800 mil. Eu vi vídeo meu no Kawaii. Mil... É aí, que foi aqui com você. Porra, eu só não, não tem no, canal, no nosso cara. arroba. Fala <laughs> lá, o Podcast, mas vai ter. A partir de amanhã vai ter, beleza? TikTok, é, Instagram, Facebook, a porra toda. Tudão! Estudão. meu irmão, vamos Fala, começar meu. essa bagaça Bora aqui já tá começamos, mas vamos é falar isso. da tal da experiência e da vivência, guerreiro lembrando que tu já teve aqui e eu já sei o que, que é necropapiloscopia mas quem está em casa talvez não saiba vamos falar de tudo, irmão, papiloscopia é, qual é o uso da papiloscopia no IML da necropapiloscopia que, já, que é Redundância, no eu sou muito burro, deixa ele falar, fala tu parceiro, vai lá. Então, a papiloscopia, ela é uma ciência mais ampla, né? Ela vai ter pelo menos aí quatro uh, atuações. Vou lembrar de cabeça aqui, os papiloscopistas é mais inteligentes vão ficar doidos se eu não lembrar de tudo, né? É, mas é, ela se divide em identificação civil, identificação criminal... Nas perícias papiloscópicas em objetos, em locais de crime, é... em objetos em lo... de locais de crime e no local de crime, no próprio local de crime, e a necropapiloscopia, que é onde eu atuo hoje. Embora já atuei em todas as áreas. Atuei na identificação civil por muitos anos. O que é a identificação civil, Galvão? É, quando tu faz os documentos lá, né? Exatamente. Aí bota aquela tintazinha assim na mão, né? Que deve ter um nome técnico, que eu falei tintazinha, tu já mudou, tua. Tô... Não, tô não, segurando. é tinta mesmo, mas é. mais alguns estados, por exemplo, aqui no DF e em Goiás também, nós já estamos usando scanner, né? É, gente... Não precisa mais sujar o dedo? Não. Porra, claro, é o né, esclame. cara? Por que que não fizeram isso antes? <laughs> meu irmão ficava puto, chegava lá, sujava tudo. Mas... A mulher dava um lenço umedecido, tu ficava lá, meu irmão. Mas era mais barato. Não saía, cara. Não sai. A tinta é uma tinta gráfica, então vai ficar lá muito Aí carinho. a unha grande, meu irmão, ficava tudo preto na unha. Minha unha <laughs> tá cortadinha hoje, ó. Mas a unha grande aí sujava aqui na unha, meu irmão, porra. Né? E o pessoal chamava de tocar o piano, né? Só que o tocar o piano era na, no aspecto criminal. É a pessoa que não é civilmente identificada, ela é conduzida por algum procedimento para delegacia, se ele não tem documento ou baseado em algum crime que ele esteja respondendo, por exemplo, falsidade ideológica ou uso de documento falso, aí o delegado, a autoridade policial que é incumbida disso, solicita ali um papiloscopista, um profissional, é... queria fazer só um, um ressalto aqui, logo rapidinho, é, eu, quando eu falo papiloscopista, é o, o cargo em sentido amplo. Porque alguns estados vai ser outros, outras nomenclaturas, então entendam dessa Inclusive, forma, por Inclusive perito, né? Em alguns estados, estados é perito papiloscopista, outra é papiloscopista policial, outra é só papiloscopista, datiloscopista, é, é identificador. E qual é a origem do nome? O nome está relacionado a impressão digital mesmo a crista de fricção da é a o estudo da, da impressão na, na ponta das falanges né da tiloscopia é isso que eu ia lembrar isso e papiloscopia no sentido amplo não só das mãos por exemplo a, nós temos impressões plantares nós é por exemplo colhemos no, no IML, o um novo procedimento nosso lá impressão plantar de criança em que não tem identidade o bebê morre com um mês ou é, duas semanas, enfim, um espaço pequeno ali, a gente tem que ir lá coletar a impressão plantar dele, porque o teste do pezinho tem a impressão dele. Aí a gente compara com esse, esse teste do pezinho, que normalmente está ali no documento do o cartão de da nascido criança, vivo. normalmente. Isso, é. o amarelinho, Isso. Eu sei que eu já peguei dois desses. Exatamente. É. Então a gente colhe a plantar. Então, papiloscopia. Palmar, que é na mão. Então, ela é, ela, é, ela é ampla nesse sentido. Então, a civil, a identificação civil, ela vai atuar na identificação ou na individualização do ser humano. Esse é o objetivo primário. Que é... hoje é feito em que momento? Hoje, ele é feito normalmente pelas polícias civis de cada estado, ou seja, você pode ter, então, 27 identidades. Concorda? Sim. São 27 estados. 26 e o distrito, distrito Federal. Então você pode ter 27 identidades. O que você não pode? É se chamar Glauber em um estado lá no Rio e se chamar outro nome aqui. Mas por que vai confrontar? Não... Em tese deveria. Em tese ainda não, mas vai. Em tese ainda não, porque a gente quer o um documento único. Igual uhum. o CPF. O CPF você faz ele em qualquer estado, ele vai para a base da Receita Federal. E aí, você tem um número ali que é geral, não interessa qual estado que você fez. Hoje, não. Você tem, se você fizer uma identidade em Brasília, é outra numeração. Se você fizer uma identidade é, em Goiás, é outra. Se você fizer no Rio, é outra. É... A segunda via é você fazer a identidade no mesmo estado que você fez a primeira. Aí sempre vai ser o mesmo número. O seu número não vai mudar naquele estado, Sim. mas de estado para estado o número vai mudar. O que você está dizendo que não é o ideal deveria ser igual ao CBR. Não é o ideal, exato. Até porque chamam de RG, né? Exatamente. Registro geral. Registro geral. Só que tem vários. Vários. Então não é geral? Não é geral. Ele é geral <laughs> para o Estado? Para o Estado. É. Ele é no âmbito daquele Estado? Ele é no âmbito do Estado. Então, cada polícia civil, normalmente, o que, que eu falo normalmente? Alguns estados é competência, às vezes, de outro órgão, por exemplo, é polícia científica, é... Tem estado que Sim. a parte técnica, onde está perito criminal, legista e tal. E papiloscopista não é polícia, é um Instituto. Por exemplo, Instituto Geral de, de, Lá no Rio, de Perícia é, tem o Instituto Félix Pacheco, que é o IFB. E, acho que agora foi tudo. Acho pra, que é no. Mudou. É no sul. Eu não sei se é no Rio Grande do Sul. Ou, acho que é Rio Grande do Sul, é IGP. Sim. Instituto Geral de, de Perícia. Não é ligado à Polícia Civil, né? Ele é independente. E nem é Polícia Científica. E nem é Polícia Científica. Entendi. Aí é, é o órgão competente pela identificação civil daquele Estado. Agora, a partir de qual idade o, o, o brasileiro vai ser identificado pelas suas. Ele, na hora que ele quiser fazer identidade, ele tem direito a qualquer Quando idade. ele quiser, né? É. Aí que tá o problema, né? E, e tem gente, acredite se quiser, com 60, 70 anos que não de vez, tem. quando que a gente acha aí, é, o cara uma... não tem identidade. Então, que é um erro do Estado brasileiro, Sim. assim, erro não, né? É um atraso, vamos dizer. É um atraso. É, é difícil o Estado controlar isso, né? Tipo assim, o Estado não consegue estar ali em busca de mas fazer escuto, esse levantamento. Mas, mas escuta uma coisa: no meu último filho, no nascimento do Arthur, que nasceu agora recente, outubro do ano passado, a certidão dele já vem com RG e CPF. Eu não sabia desse Número de RG. Vem. É, CPF é certeza. RG também. Lá no Rio. Lá no Rio. A ah, massa. Interessantíssimo. E eu achei do cacete. Eu falei, tá aí, aí tirou cara. as impressões dele. Aí não, né? Não. É só o pezinho, né? É, só o pezinho é, por mesmo. Por enquanto. Mas o Davi já tem RG. E o é. Davi fez RG com meses. A minha filha mais velha. É a Nicole, eu fiz a identidade dela com 5, 6 meses. 6 meses, eu acho. De idade. O Davi também é a coisa mais linda, gordinha assim. É, bem gordinha, e tal, bochecha. Uns 11 meses, eu acho. E, e aí o dedinho dele lá. Facilita assim. demais a tá. sua vida. A gente viaja, só é, leva a identidade, é. né? Que é certidão de nascimento normalmente. Não, e não é corre gigante. o risco de lá na frente, né? A sociedade evoluiu, temos problemas sociais e tal, alguém vai cometer algum, algum crime, alguma coisa e fica mais difícil para chegar na, na pessoa, né? Porque eu não tem no banco de dados. Esse é um dos aspectos úteis da identificação civil, né? Mas outro que quase ninguém é, menciona ou, ou percebe é o seguinte: cara, quando você tira identidade, você adquire direitos sociais. É, por exemplo, uma pessoa morre e tem direito à herança. Cara, vai ter que ter uma documentação e você vai ter que apresentar uma documentação para conseguir ali Usufruir do direito que você tem. Então, a, o RG ele promove cidadania entre a sociedade. Ele não só individualiza, como ele gera direitos e obrigações também é, no momento que eu estou individualizando a pessoa. Tem como, por exemplo, o Estado é, dar o que você tem direito a você e não a outro. Parece sem, besteira, mas. Sem você ir lá pedir. Exatamente. O Estado vai chegar até você para te dar algum alguma algum benefício social. Ele vai conseguir cuidar de você, vamos dizer assim, né? Ah. Você tem um, uma certa o estado tá te tutelando, tá falando assim, ó, eu, estado Tô individualizando essa pessoa que... Que nem o Estado agora cuidou do Brasil todo, devolvendo as riquezas que estavam presas no Banco Central, né? A minha deu 80 centavos, e a sua? Pois é, mas é seu, te devolveu 80 <laughs> centavos, né? O meu não tinha nada, cara. Eu sou tão azarado que eu não tinha nem centavo lá. Se tu mesmo. comprar um anão, ele cresce. É melhor não falar sobre <laughs> Pô, tu começou bem agora, tá fazendo essas piadas aí, cara. Te peguei, né? É, né? Hein? Mas o que acontece, irmão? É... é isso. E na nossa, na nossa temática aqui, né? policial, nessas né? coisas que envolvem a segurança pública e tal, a gente acaba focando na questão do crime, né? Sim. E aí você está na Polícia Civil, dentro do IML, e usando a tua, a tua habilidade lá como profissional. De papiloscopia, quando chega alguém lá no, no IML, quando chega alguém é, é morto, né, de, depois de um, de um crime violento, não é isso? Isso. E, e você vai usar esse, esse banco de dados, esse registro Exatamente. de pessoas. Então, então, uma coisa leva a outra. Você, ó, você, tá, você estudou o assunto, rapaz. Pô. Uma coisa leva a outra. A, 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 a emissão da identidade, ela. Para o cidadão, dá direito e individualiza ele, certo? E para o Estado, ele consegue criar um banco de dados em que ele pode recorrer quando for necessário para usar aquilo ali, aquela informação. Um exemplo é a necropapiloscopia. Então, todo cadáver que chega lá no IML, lembrando que quem vai para o IML, morte violenta, morte natural não precisa vir para a gente. Né? A pessoa está lá, é, 112 anos, tomando remédio do coração, foi dormir e não acordou. Morte natural, não precisa vir para nós. Mas alguns casos de morte é, natural vêm para nós quando? Quando a pessoa não tem documentação e, a, e acontece. Acharam lá o, um idoso na rua, por exemplo, e em situação de rua, e pô, quem é esse cara? Não sei tem documento nenhum aqui. Foi morte natural. Vai para o SVO? Não, vai ter que ir para o IML. Por quê? Porque o IML é o órgão competente para individualizar aquela pessoa, descobrir quem ela é. Identificar. Para né? identificar. E aí onde que a gente recorre? Ao banco de identificação civil. você Quando você foi lá, fez identidade, deixou os dez, a impressão dos 10 dedos lá para nós. É, aí a gente vai lá e. Tira a impressão desse cadáver joga no sistema, quando a gente não tem informação nenhuma. Sistema chamado AIFES. E aí. Deixa eu te falar: como é que é esse joga no sistema? Digitaliza assim? Eu digitalizo a planilha uh -huh. com, as, com as impressões. Eu falo 10, mas nem sempre vai ser 10. Vai ser né? 10 os cenários. 10, 10 impressões não, da, tá da, bom. Da, tá. da ponta dos dedos. Como é que é o nome mesmo? Da falange. Falange distal. Falange distal. É, falange aproximal, falange medial. Meu Deus, vamos lá então. É que é bom conhecimento, quem tem. Tá <laughs> Exatamente. Tá. Ah, então, a, a de cima. Nós temos três falanges aí, né? Uhum. Ó, três dobrinhas aí, do Sim. dobradiças, naturais Sim. nossas. Aqui está mais perto da minha mão, eu chamo de falange proximal. Sim. Aqui está no meio, falange medial. Até aí está tudo é, E a mais distante da palma da minha Dist mão, que é a referência. Distantal. D distal. Distal. <laughs> ah, ha, ha, engraçadinho. Falange distal. Então a gente normalmente tira a impressão da falange distal. Sim. Do, na identificação civil. Que é onde toca nas coisas, né? Onde é mais Normalmente, certo. né? Mas eu, eu por exemplo, Sim. caneca que se eu pegar Perfeito. aqui, eu tô usando mais a falange proximal ou Sim. a medial. Né? Mas é onde é mais inevitável. É, é difícil o cara. Aqui a gente encostar tem... as outras sem encostar é. lá de cima, né? A gente, aqui a gente... É costuma dizer que a gente tem as cristas de fricção, é onde a gente consegue ter mais é, contato ali com os objetos. Né? Não, e até o formato é diferente também, né? Onde tem a, a voltinha aqui... As 10, tá... dos 10 dedos, são diferentes. São diferentes das mediais, são diferentes das distais, e é diferente a, a palmar também. De todas as pessoas, de da, todas da das terra. pessoas Meu Deus do céu, explica isso. Gente. Inclusive de gêmeos, gêmeos univitelinos, que têm o mesmo DNA mas não tem as mesmas impressões. Sim. É sensacional, sensacional. Mas vamos continuar para a gente completar esse raciocínio, tá? Como como que é feito esse processo do senhorzinho que estava tá em situação de rua, chegou no IML, aí você disse que corre as digitais. É, então dele eu vou dar e o joga exemplo. no sistema. Isso, eu vou dar o exemplo do lado da minha sessão, beleza? Sim. Que tem alguns estados talvez vai mudar alguma coisa. Sim. Então esse corpo chegou para nós, ele recebe uma numeração. É uma numeração de controle é, do IML. Então, até então, ele é um número para gente. Qual o número? O número de controle. Ó, o cadáver que chegou aqui no IML na data tal, no horário tal, de número X. Eu preencho uma planilha com essas informações: cadáver de sexo masculino, aproximadamente altura tal, e as características físicas que eu tenho. Eu vou lá e coleto as impressões. Que me são permitidas coletar. Por que, que eu digo isso? Às vezes, não se assustem, mas às vezes a pessoa chega lá só com um dedo. No IML. No IML. O, o cadáver. A gente está falando de morte violenta. Sim. É, então, vou até contar um caso interessante: que teve um dia desse, que eu entrei na sala de necrópsia para fazer a, a perícia. Não, vou quebrar o raciocínio, depois eu falo. Isso. Por favor. É. Então, eu, eu coleto os 10 dedos dele. Hoje lá no IML, a gente coleta da moda antiga mesmo tinta tinta preta tinta gráfica uma plaquinha vamos lá espalha coleto escaneio essas impressões numa resolução específica e mando para uma seção específica lá da, da, da minha polícia é, que é responsável por pesquisar e usar esse sistema EFS que é um sistema automatizado de impressão digital então tem lá no banco de dados impressão digital de todo mundo que fez identidade com a gente. E ele fica lá procurando aquela impressão de 1 um para N que a gente chama, que é eu tenho essa impressão e preciso encontrar uma igual no meio de 6 milhões de pessoas. E aí, de repente, o sistema vem e apresenta o mais parecido, o mais próximo, próximo. daquela impressão. E ele dá um roll ali de 10, 15 suspeitos, em média. Aí a gente normalmente acha entre o primeiro e o quinto, vamos dizer assim. É... Aí o papiloscopista vai lá e fala: ó, É esse aqui mesmo. E aí manda pra gente, a gente vai lá, amplia bem grandona num programa de computador e começa a marcar as minúcias, que são os pequenos detalhes que tem nas linhas da impressão digital. Quando você tiver aí na sua casa, pega a sua identidade. Pega uma lupa e vai lá e olha a sua impressão. Você vai ver que tem alguns tipos de bifurcação, por exemplo. Tem linha que está vindo aqui única e de repente ela vira em duas. E a gente começa a marcar no campo da impressão digital isso, e aí faz um. um alguns lugares chamam de laudo, nós chamamos de relatório técnico necropapiloscópico é um documento que individualiza aquele cadáver. E aí você chega no, no, nesse relatório com a identificação quem é aquela pessoa. Isso, eu concluo o seguinte, ó, a impressão aposta na carteira de identidade em nome de fulano de tal, sobre o RG tal, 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 Se aproxime, é a mesma, é, mesmo? é a mesma. Ah. Não, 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 não tem margem. Tá. Não é parece, é, é, ou tá. não é. Tá. Ela é coincidente com a impressão na planilha da do cadáver de número tal tal tal. Então o que, que eu estou informando ali para a justiça? Esse cadáver fulano de Esse tal. Esse cadáver aqui ele coincide as impressões dele com essa pessoa identificada civilmente. Por que que eu falo isso? Porque se a pessoa faz um documento falso, consegue enganar a polícia, é, enfim, fazer um documento falso. Perfeito. Ele vai ter ali um documento verdadeiro, mas é falso ideologicamente. Concorda? Sim. sim. Cara era Pedro na, na verdade e se conseguiu se passar pelo João. E tu vai dizer que é João? Eu vou dizer é que João é o João, é que está no, no, no de dados. Exatamente. Tá. Então a gente é tá ali para meio, é, é meio que a gente está ali para ser técnico. Ó, uhum. é isso aqui, ó. A impressão desse cara, desse corpo coincide com a dessa pessoa aqui. Pronto. Aí se acontecer isso e a gente consegue descobrir, é, é, muitas vezes Aí a gente vai pesquisar em outros estados ou no próprio estado se ele conseguiu fazer essa identidade. Aí abre-se então um processo criminal e aí a gente consegue ele chegar quem é aquela pessoa de verdade. Mas inicialmente a função de quem está na necropapiloscopia é essa. E aí a gente vai trabalhar junto com o delegado, com outros papiloscopistas e outras sessões. Duas perguntas sobre esse tema ainda, irmão. Tá. Chegou um bebezinho é triste, a gente que... gostaria que isso não acontecesse, mas acontece que não tem o registro ainda como nós falamos né? não é igual o meu, meu filhinho lá que fez com meses de idade e tal chegou um bebezinho que não tem ainda ou alguém que não tem no banco de dados, como é que é isso aí? nenenzinho? ou uma, uma pessoa fora do uma banco de dados fora do banco. então, nós temos três critérios para identificar ou individualizar uma pessoa hoje no IML primeiro, papiloscopia esse que eu acabei de citar para você. Não foi possível. E às vezes é possível, como eu te falei, é pela impressão plantar. Pelo pezinho. Pelo pezinho. Tem lá no documento lá do hospital do Nascido Vivo a, a impressão plantar dele. É o meu documento padrão de comparação. E que também vai ser e, e da mesma forma. Vai ser da mesma forma. Chegou lá, a gente coleta o PSG e bate. Tá. A impressão na palma da mão ou na, na planta do pé, também e... vai, vai ser igual. É, não consegui, não tem, não fizeram o pezinho lá, não tem o documento, enfim. Ou essa pessoa não tem no banco de dados, isso que eu estou falando do ignorado, tá bom? Porque a gente manda para vários lugares, eu não faço a pesquisa só no EIFS do meu estado. A gente realmente procura identificar aquela pessoa. Então eu mando para Brasília, que é mais próxima aqui do nosso IML, uhum e a gente manda para polícia federal que passa também no sistema deles e se tiver algum contexto na ocorrência por exemplo um dia deles teve um caso lá que o apelido do cara era paraíba tipo assim quem é esse cara não sei todo mundo só conhece ele como paraíba gente vai então vamos pedir também lá na paraíba pedimos no df no é, no goiás e na paraíba adivinha ele era identificado lá entendeu o apelido tinha a ver com Sim. a origem é, dele lá. Sim. Então, a, a gente pesquisa. Pesquisou, pesquisou, não conseguiu. Aí, o próximo item, a arcada dentária. Aí, que, só que aí, na arcada, a gente precisa do que? De um documento padrão também. Então, a gente precisa que a família acione o IML e fale: ó, oh, esse aí é meu tiozinho, ele nunca fez identidade, por exemplo, mas ele foi no dentista. E aí, ele fez esse raio-x aqui lá no dentista. Aí vai para um perito criminal, já não é com a gente. Sim. Vai para um perito criminal é, da odontologia forense. Aí esse cara faz um laudo dizendo se aquela pessoa é ela mesma pela arcada dentária. Porque, ainda que tenha família, o simples é, reconhecimento reconhecimento não, não é o suficiente. Não, tem que ser científico. Sim. E aí o terceiro, se não deu nenhum desses dois DNA. Quando não dá esses dois, por exemplo. Muito, ocorre muito isso, questão de DNA, em caso de carbonização, né? Mas a gente consegue também. Eu mesmo já identifiquei vários carbonizados é, que, por alguma situação, eu consegui recuperar a impressão digital. Então, a gente vai mais do que o limite, vamos dizer assim, na papiloscopia, porque ela é mais barata e mais rápida. Não conseguimos, a gente faz uma informação técnica para o IML, essa resposta é para o chefe lá do, do, do cartório, né, do IML. Uhum. Dizendo: ó, não conseguimos por causa disso, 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 daquilo. E tem que ter uma explicação científica por que, que eu não consegui. Aí ele vai tomar providências com relação a essas outras duas áreas de atuação. Você ia citar um caso específico. Eu estou doido para te perguntar Sim. sobre isso. E aí, para concluir o raciocínio, você deixou para depois. Foi. Como Sim. é que é isso? O, o caso que eu te falei de que é, nem sempre a gente vai lá na, no começa o trabalho vamos dizer assim tem uma conclusão imediata e depois ele tem uma uma reviravolta vamos dizer assim eu estava de plantão é, identifiquei os cadáveres que tinha para identificar de morte recente só que aqui na, na nossa equipe a gente trabalha é... Com os dois casos, com morte recente e morte de condição especial. Corpo em decomposição ou em estado não recente, de modo geral. E aí eu fiz os recentes e fui na sala de necrópsia de cadáver especial, que é outra sala. Porque tinha um corpo lá para ser identificado. Quando eu cheguei lá, o corpo não tinha as mãos. Visivelmente, só estava o punho do, do, do corpo, né? Os dois punhos aqui, o corpo estava lá, numa condição lá, que só dava para ver os punhos. Aí eu conversei com a legista e os técnicos de necropsia. Falei: é, pessoal, então não tem o que fazer, né? É... O, o pé. Tem pé? Não, não tem pé. Não Como tinha pé é? também. Não, não tinha, tinha, tinha pé 10. e nem mão. Aí que se tiver pé, a gente vai na expectativa de que tenha algum documento que a gente possa confrontar, né? Mas a gente não... coleta do que tiver. A característica era isso. A característica era essa. Tava sem as duas mãos sem, sem dois as duas pés. mãos O resto estava tudo. Não, sem lá. cabeça também. Sem cabeça é, Era só um tronco. Caramba. Aí eu saí da sala de necrópsia, do, do cadáver especial, fui finalizar o, o meu serviço. Aí eles terminaram a necrópsia, porque como a gente paramenta pra ir pra, pra, pra necrópsia, um macacão específico, máscara e tal. Aí o pessoal tirou-se, e eu lá já ia fazer a informação que eu não tinha condição de identificar aquele corpo, porque não tinha os membros necessários para eu coletar a impressão. Aí a médica foi lá na minha sala, é legal, o né, trabalho de equipe, porque, assim, teoricamente não é a função dela ir lá na minha sala dar satisfação de alguma coisa. Sim. E aí ela, Leandro, é o seguinte, cara, a gente achou a mão dentro do, do tórax do corpo, do cadáver. Que isso, Então cara. você vai ter que voltar lá na sala de necrópsia. Aí eu fui, paramentei novamente, entrei na sala de necrópsia, os técnicos tiveram que me esperar lá para me ajudar, né? E aí a, a parte da mão tava... Eles cortaram esse cadáver, ele tava numa condição de decomposição muito avançada, então quando você só olha externamente, você não conseguia ver. Só que como eles abrem, para fazer Mas outros é. exames. Uhum. Aí quando eles abriram, eles acharam a mão, as duas mãos, dentro do, da, da cavidade torácica desse cadáver. Como? Cara, <laughs> tava numa condição bem difícil. Aí eu consegui tirar a impressão de quatro dedos, boa, e de cinco, mais ou menos. Estava bem deteriorado. E aí a gente mandou para o AIFES. Está aí uma ferramenta excelente, né? E aí, o você respondeu positivamente, identificando essa pessoa. E aí, quando a gente entrou no sistema lá da polícia para pesquisar, a cara telefone de família, para a gente informar, né? Aí tinha um registro de desaparecimento dessa pessoa de quatro dias antes. Aí tinha um relato da família falando: ó, o fulano estava jogando bola no lugar, e aí ele saiu com duas pessoas de lá e é, sumiu, tipo assim, só foi visto saindo da quadra com essas duas pessoas, e foi um caso assim muito é, pesado na minha opinião assim porque ele era deficiente mental então, cara ele é, era uma criança, sabe, Verdade. tipo assim todo mundo só jogava bola apesar de ter uma idade já Sim. ele era muito simplesão só brincava com, com, com as crianças na rua e tal e aí, é, mais à frente, a gente descobriu é, que mataram ele porque ele esbarrou. Esbarrou durante um jogo de futebol nos adolescentes. Derrubou esse adolescente. E eles ficaram com raiva e falaram que eu fazer isso com ele. Uns adolescentes também, é, que de adolescente não. Um tem requinte nada, né? de crueldade. Sim. Que isso, cara. E aí a cabeça achou é, dois dias depois. Meu Deus. E aí, tem que fazer DNA pra ligar o tronco àquela cabeça. Nada lá é feito sem ciência. Tudo tem que ter uma conexão científica. Meu irmão. É. Cara, vamos lá. É um... Eu começo a falar essas coisas, tu fica pesadão. Porra, <laughs> mano. É, nós estamos vibrando, rapaziada. Mas o conteúdo. Mas é, é, um, é, é, um conteúdo... é o nosso dia a dia. Ó, cara, é é um... o nosso trabalho. Não tem. É um como. conteúdo. Muito bom, cara, o canal. Muito bom para quem tá em casa. É pesado? É pesado, mas é a realidade. É a realidade. É a realidade. E nós estamos tratando com o máximo respeito e como você falou, nada lá é sem ciência, né? Não, e, e tudo lá tudo é consciente é científico. E outra, a gente faz isso para dar uma resposta para a sociedade. Exato, cara. e é muito... nosso objetivo é por pior que seja a história, é uma história ruim, não tem como mudar isso. Sim. O que que eu posso mudar? Cara, eu posso dar uma resposta é, para essa família. Eu posso acalentar essa família, por mais ruim que seja a notícia, mas eles sabem o que, que aconteceu. Querem saber, e né? a gente está produzindo provas para que, polícia... que a polícia leve, justi a investigativa leve Exatamente. justiça. Exatamente. Não, Esse é o nosso objetivo. É isso. E, e assim, quantas famílias, quantas pessoas estão desaparecidas aí e a família simplesmente não sabe o que aconteceu? Mantenha aquela esperança, pé, né? Que, que um dia vai encontrar. E o, o assassino, o culpado, quem fez mal, fica aí sem ter um rastro do que ele fez, pô. Exatamente. Meu irmão, eu... e realmente eu fico impactado, cara. Quem tá em casa certamente fica também. Tu chegar é. e ver um tronco. Até aí, cara, já tava assim, meu irmão, que é isso? Beleza. Quanto diz que encontrou? As mãos. Dentro... Dentro do tórax. Dentro do tórax. Aí eu cara. te perguntei, como foi parar ali, cara? Cara, é... Eu não lembro aqui dos detalhes, porque por causa da condição do cadáver em si, também nem sou a pessoa certa para falar, né? Mas ele cortou e colocou. Ele decepou as mãos, fez um corte aqui, aproximadamente do tamanho que passa uma mão, e... É, colocou a, a mão lá. É, decepou o, né, decapitou o cadáver, decepou as mãos, os pés. É, a cabeça estava enterrada próxima ao, ao, ao corpo que foi localizado a primeira vez. Normalmente, quando a gente vai em um local que o corpo está sem cabeça, está decapitado, normalmente a cabeça é achada alguns dias depois e sempre nas imediações ali. É, meu irmão, é muita crueldade, é doença, é tudo de ruim. É o que eu falo, a gente trabalha com o pior do ser humano. Ali você consegue é... enxergar a capacidade do ser humano no sentido negativo. Então, eu sou muito grato, de verdade, por trabalhar no lugar desse. Porque ele nos molda, ele nos modela, cara. Eu valorizo demais a minha família, meu, minhas filhas. Eu olho assim, eu vejo quanto que a repercussão da minha ausência do, do, do que eu faço ali pode mudar e alterar aquela pessoa ali alterar o, a, o caráter da pessoa Porque normalmente as pessoas elas são modeladas pelo que viveu anteriormente não tem como aquela aquela máxima né é, gato escaldado tem medo de água fria né é, é verdade não tem jeito então pequenos detalhes que a gente faz no nosso dia a dia a nas nossas relações humanas é, faz com que você olhe lá na frente e fale, cara, como que tem gente que tem coragem de fazer uma coisa dessa? Um esbarrão no futebol? Pô, velho, tá de sacanagem. Tipo assim, tá jogando bola e você não vai esbarrar. É, né? É, e quando a pessoa em uma condição especial assim. Uma pessoa especial, é, não é? Mas... a foto, quando a gente viu a foto dele vivo, a família foi lá. E é impressionante assim, porque a gente conversa com essas pessoas, Glau e a gente tenta né, tranquilizar elas, a gente tenta ali entender o que ela está passando, mas a gente, na verdade, não sabe, cara. Eu, um dia desse foi um, um cara lá, atrás do, do colega de trabalho. Sumiu. Tinha quatro dias que o cara tinha sumido. E esse cara ligava lá no IML toda hora, toda hora. Chegou um corpo e eu fiquei sabendo que chegou um corpo aí. Chegou, cara. Mas tem identidade, já confirmamos tal. Você vê o desespero da pessoa por alguém estar tá desaparecido. Até é, do, depois do, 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 do sexto dia ele ligou lá para dar satisfação para gente que achou o rapaz. E é engraçado que a felicidade de achar era tão grande que nem ficou com raiva <laughs> de que o cara só tinha sumido mesmo, Sim. tinha ido para festa, né, para andar mesmo, vida. esqueceu da vida. da vida. E a preocupação que um familiar passa, cara. Sim. Então é um ambiente de muitas lições. E, e nós, nós citamos as pessoas que ficam desaparecidas, muitas das vezes a família bate lá no IML para perguntar se passou por lá, né? Sim, muito. E, Tem e, gente que volta constantemente. E como é que é isso, cara? Acho que nós não falamos sobre esse momento algum. Não, não falamos e eu tenho um caso interessante para contar. Por favor, irmão. É, constantemente essas pessoas elas é, procuram em hospitais, IML e presídio é os três lugares que essas pessoas mais frequentam é, quando tem um, um parente desaparecido. E aí foi uma mãe lá, a mãe e o padrasto no IML. E eu atendi eles. e Eles mostraram foto, características, anotei tudo. A gente, é, o, os técnicos e necrópós que normalmente faz esse contato, mas eles também chamam a gente para conversar porque a gente sabe. que... Qual corpo que está identificado, qual que não está. E aí, às vezes, ele fala assim: Leandro, É tem uma família aqui procurando filho, tal, tal, tal. Tem algum corpo não identificado aí nos últimos 15 dias? Aí a gente vai lá: qual é o nome do seu filho? Fulano de Tal. Pega as impressões dele e vai nos corpos que a gente não conseguiu achar no banco de dados. Pega o documento, né? Pega a o documento. Leva um documento. Leva, ou se não, às vezes ela não tem acesso. Ela informa o nome, você nós, vai no banco de é, dados. Nós vamos ao banco de perfeito. dados. Se eu não tenho eu peço para a Polícia Civil em questão? Sim. De Minas, é, Brasília, a gente sempre pede muito para Minas e Brasília. E aí a gente compara com aqueles cadáveres que a gente não tinha achado no banco de dados. E aí, não, não é, não é, não é, não é, não é. Ó, oh, infelizmente não é, mas por outro lado, né, quem sabe ele tá vivo, tal. A gente tenta encorajar as famílias nesse sentido. E aí, ela foi num plantão meu. Nosso plantão lá é 24 por 72. E aí passaram-se alguns plantões, não lembro quantos. Ela foi e voltou é, lá, só que ela já voltou sabendo que o filho foi achado. Aí era eu no plantão. Né? Aí, quando eu fui é, identificar o corpo, aí eu vi que era ela. Ela já tinha ido anteriormente? Tinha ido anteriormente, conversou, a gente pesquisou, não tinha. Voltou já Vol sabendo que o, que o corpo estava lá? Voltou sabendo, fiquei sabendo que acharam o meu filho. Sim. Né? Aí ele estava em decomposição, estava numa condição bem avançada mesmo. E aí aquele desespero, aí eu falei, ó, oh, calma, a gente ainda não fez a identificação, né? Não, eu sei que é meu filho. A foto que me mandaram, curioso hoje, que mais tem, né? Sim. Chega primeiro do que a polícia. Sim divulgar em rede social Sim. a foto e ela falou que a roupa era coincidente com a roupa que ele desapareceu falou oh, mas isso não é e não é mesmo Sim. característica para a gente confirmar então o vai ter que aguardar e aí como o corpo estava numa condição bem difícil a gente não conseguiu dar essa resposta no mesmo dia para ela na mesma hora a gente teve que colocar essas impressões digitais dele em tratamento e aí depois de três dias é que a gente conseguiu recuperar a epiderme dessa impressão e coletar uma impressão com condição técnica boa para então é, entregar ali o, o corpo do filho dela para ela né então ver esse sofrimento esse lapso de tempo que a gente se esforça para ser menor possível porque cara não quero ver mais essa senhora nessa condição a gente é, fica né, é, feliz sim. em ser útil para ela naquele momento, sim, sim. não com a situação, sim. não queria que situação... ela tivesse ali e nem o filho dela tivesse naquela e condição. Isso já não tem mais como mudar, né? Não tem como mudar. Então a gente vai entrar onde? Onde já era? Sim. Não, não tem mais o que fazer. Algo, um fato ocorreu que é irremediável, que é a morte daquela pessoa. Então agora eu vou atuar dentro desse contexto ruim, caótico. Mas aí qual é o objetivo? trazer é, sentido para a família ali, né? Porque até podia não ser não o filho dela. E, e no primeiro momento aquela angústia procurando o filho, né? Exatamente. E podia não ser porque se assim, esse quando ela volta, né? Exatamente. Podia não ser depois de três dias. Podia ali. não ser depois de três dias que já aconteceu também. Já aconteceu da gente estar lá, a família. É o meu irmão. É, eu lembro até hoje era um cara. Ele é meu irmão, é meu irmão. Eu que comprei essa bermuda para ele, não sei o que, mostrando foto para gente. Pedindo para ver o corpo. Não, o senhor não pode ver o corpo. O corpo está numa condição que o senhor não vai yeah. é, reconhecer e aqui não é feito reconhecimento. Ou ele vai ser liberado por impressão digital ou arcada dentária ou DNA. E aí é difícil, porque a família acha que é má vontade de nós. Cara, não é. Sim. É porque a gente tem que trabalhar daquela forma. E aí eu falei assim: ó, a gente vai comparar as impressões e o senhor aguarda. Aí ele aguardou lá um tempo e não era o irmão dele. Ele levou né, o documento do irmão dele. Não, mas é a, é a bermuda dele. Ô, oh, meu amigo, essa bermuda aí ela é vendida para uh, um monte de gente. Um monte de gente né? Graças a Deus não é seu irmão. Né? Vamos torcer que ele esteja vivo e tal. Esse ele não voltou para dar satisfação para ninguém lá. Nem... Mas não era o irmão dele. E aí a gente identificou, era uma outra pessoa. Entramos em contato com a família. E, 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 e quando. Quando é a pessoa, que foi o caso da senhora com o filho dela, três dias após, ela pode ver? Não. Ou também não deixa ver, porque é um estado assim que... Não, não pode... Se poupa de... Isso, de a deixar... gente poupa o familiar. Entenda, a gente está tá poupando, poder... tá poupando você de ter uma experiência ruim. Porque, Cara, o cheiro no necrotério, ele marca. Ele marca a pessoa. Já é o pior momento. Porque você perdeu um ente querido. E aí você entrar naquele ambiente ali, que é um ambiente de trabalho técnico-científico. Essa é a verdade. Sim. Né? É, nós temos uma sala específica, isolada lá. Mas a gente não usa. Por quê? Porque a gente libera o corpo por meio científico. Então não há necessidade de eu colocar um, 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 a família em contato é, ali com, com o corpo, né? Ele vai ter o contato depois que o corpo for para a funerária, que for já é, feito ali a tanatopraxia, né? Tipo assim, é em, é em outro momento. A gente entende a o, o luto no sentido Sim. de querer ver, de despedir, mas de a missão ali é viver outra, ali, né? Mas a missão é outra. Sim. A missão a missão é a gente quer dar uma resposta para você e subsidiar aqui a prova criminal, né? A prova material porque o Estado vai ter que agir aqui em encontrar o autor, em punir o autor. Então a gente tem que isolar o máximo possível esse ambiente. Né? E quem tem acesso? É só quem está só técnica, Só a equipe técnica. Meu irmão, qual, em qual caso é, é possível ter um, um, um velório ou não? E essa situação, três dias depois dessa senhora, ela... Foi identificado e tal, o corpo é liberado para a família para poder velar ou, ou tem certas condições depois de X dias que é impossível, não dá nem para a família? isso é muito individual, vamos dizer é assim, decisão é decisão da família. Mas eu acredito que existe um padrão, entendeu? Tipo assim, manda para... Pra... a gente libera o corpo para a família, certo? A documentação ela é... Ela é para a família, o contato é para a família. Mas quem pega esse corpo lá? É uma funerária. Então, nesse momento em que o, a, o agente ali de funerária é, pega o corpo, ele avalia e ele fala com a família. Cara, ó, sem condições de ter velório. Então, muitas vezes pega o corpo no estado de decomposição, é, que de condição especial, que é dali para o cemitério. Não tem, não tem o que fazer, você não tem como mudar e tal. Mas alguns casos, por exemplo, de acidente de trânsito que é, deforma muito a pessoa e tal, aí tem um trabalho é, na funerária, não é feito pelo IML, e o IML ele se limita à produção da prova técnica científica. Ele não está ele não ali é, para melhorar, entre aspas, o aspecto daquele cadáver para a família. Isso é uma função da funerária. Fica com a funerária. Fica com a funerária. Então tem, por exemplo, que eu saiba, é, eu dou aula no, é, na escola técnica, e lá eu já vi o pessoal falar que tem curso de necromaquiagem. Sim. Então a pessoa consegue restaurar totalmente ali o rosto, muda muito. E é incrível. As fotos que eu vi é, fica incrível. Eles pegam a foto da pessoa viva. E vai trabalhando ali, consegue fazer uma apresentação melhor, dando aí então para a família esse último momento, né essa questão da despedida e tal. Mas tem corpo que é zero condições. É isso que eu ia te falar, porque pela tua experiência ali no IML, é, a depender do estado né de decomposição do corpo, de quantidade de dias, é, é, a face já já está em condições possível de fazer uma necromaquiagem maquiagem In, impossível. Alguns corpos é, eles são muito parecidos a forma final dele, vamos dizer assim é, afogado principalmente é, em estado de liquefação também. Você é, olha, você pensa que é a mesma pessoa. Você pensa que é ali a gente vê que o ser humano ele se iguala mesmo. Na, no, no final, né? Vamos dizer assim. E não tem como fazer nada. Tipo assim, não tem como você fazer nada. Alguns estados a gente começou a entrar agora na fase de encontrar corpo, ao invés de estar em decomposição é, é, úmido, ele está é seco. por causa do clima, frio, vento, o, o, a umidade baixa tal, aí a pessoa está esqueletizada, vamos dizer assim. Mesmo essa pessoa não tem condição de fazer um velório. Você vê ali o rosto sem a musculatura, tem pele, mas sem a musculatura. Contudo, está muito diferente da... de quando ela estava viva, né? Aquela expressão dela ali está totalmente diferente. E aí vai muito da família. É um critério: a partir do momento que a gente libera o corpo, é... o que fazer é opção da família. Entendi, irmão. Entendeu, Não. meu irmão? Esse assunto é fascinante, é. tu dá vontade de ficar ouvindo e tem muita coisa ainda, cara. Dá para vir aqui, meu irmão, todo mês, cara. Na boca. <laughs> dá, pô, dá. Esse conteúdo é um conteúdo que, eu diria que toda semana, acho que nem tanto, mas assim, todo mês tem que ter um conteúdo desse. É a minha missão aqui, é o que eu é. quero fazer. É, terça é o Lameirão, né? Terça-feira é. É, é o Perito. É Lá do o, Rio. É, o Perito acompanho ele em, em rede social com certeza você vai ver você vê o o, o Thiago também né tanta experiência sim. não só aquela questão do tiro sim sim é a experiência de vivência dele é, é, na, nas necrópsis em si é bem é bem é, diferente acontece muita coisa fora da caixa coisa que você fica assim buscando explicação é, tem muito isso mesmo e e, e, com, e com uma certa frequência né irmão? Sim então assim, acho que todo todo mês ou a cada ou todo plantão, dois plantões vai ter alguma coisa curiosa ali, nova a gente estava é, conversando num plantão desse mês eu não lembro qual foi é, sentamos na, na, na cozinha e começamos a conversar é, sobre alguma história, vamos dizer assim inexplicável que aconteceu a, a, o, o contexto da mesa era esse. Só isso aí já é um podcast. É. Tinham quantos, sei lá? Os colegas, tinha, cada um com a sua experiência. Tinha naquele, quatro. Naquela ideia que nós falamos, isso. cada um vai ter um Eu, eu ouvi só duas histórias, me levantei da mesa e fui embora. Ah. Fui pra minha sala. Falei, vou fazer meus relatórios que eu ganho mais, que tá pesado aqui. Já vivo isso, né, é, irmão? Aí um, eu pedi autorização pro, pro colega. Pra poder relatar pra gente. Pra poder relatar, irmão. é pequeno. Tu é sensacional, <laughs> cara. Tu é diferente. Meu. Eu obrigado, pedi autorização para ele, para o Gustavo. Gustavo, um abraço. Obrigadão por ter permitido eu compartilhar a sua história. Ele que contou, como sim. ele não veio no podcast, ele autorizou. Sim, sim. Falei, cara, se eu for lá no Glauber, pode pode, pode falar. Já manda meu obrigado para ele depois. É. É, o Gustavo, ele trabalhava na época no SVO. Ele não trabalhava no IML. Ele é do último concurso e aí é, chegou quatro bebês e é ruim né cara bebê criança tipo assim é muito ruim é um é um negócio que sempre nos incomoda muito e aí ele falou que fez as quatro necrópsias e um dos bebês ele é tira, evissera, né tirou as vísceras para mandar para o anátomo patológico e tal então ficou vazio ali a cavidade e tal Tirou o que tinha que tirar, colocou no lugar, suturou e aí ele foi é, lavar o bebê. Normalmente tem mangueira pra, pra, que vai na, na, na mesa de necrópsia. Uhum. Mas como o bebê era muito pequenininho e era muito trabalho, aí ele pegou e foi lavar o bebê na mão, na torneira. Né? Tem uma, tem uma pia lá assim ao lado da mesa. Aí ele foi lavar o bebê para poder guardar ele limpinho. E aí, cara, ele ouviu um choro de bebê de uns 20 segundos. E ele olhou assim pro bebê, o bebê não se mexia. O colega que tava com ele saiu correndo. Saiu correndo da sala. Aí ele volta, você vai ficar aqui comigo. Saiu correndo assustado. Assustado. E aí os dois ficaram olhando pro bebê. Tipo assim. Cara, que é isso? Porque. Não, não tinha víscera não, mais não nada. tinha mais nada em tese exatamente não tinha nada impossível ele falou não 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 sai correndo fica aqui aí o cara ficou aí eles guardaram o, o bebê e eles não conversaram sobre isso de tão sem explicação que foi aí ele falou que no outro plantão é que os dois virou cara o que que aconteceu que cara foi? não sei você ouviu ouvi o que que você ouviu eu vi um choro de um bebê e você também e não foi um choro de bebê, tipo, um barulho só. Um choro, ele falou, longo, de 15 a 20 ele segundos. Falou 20 segundos. É. Aí. Tipo assim, atípico. E, e, e a feição. Feição, ele, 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 os dois, o cara <laughs> meio que saiu assustado, assim. Ele disse que o que ele fez ele ficar, que ele ficava, ficou olhando pra feição do bebê pra ver se havia alguma. Uhum. Movimentação, vamos dizer assim, né? Não teve. E foi no ambiente. Não foi o... É, é, ele, ele explicou assim, ó, foi no ambiente. Então... Ah, Eles não ele têm então. explicação. Eu não tenho, eu não tenho opinião se você me perguntar. Leandro, não vou saber te falar. Sim. A ciência vai dizer que é impossível. É. Né? E, e, e aí vai entrar na questão sobrenatural da é, coisa. E, eu... Eu não sei explicar. Não, não, eu não tenho opinião formada sobre isso. Ele contou, eu me levantei e saí da roda. É, é. Quem tá em casa vai falar. Foi coisa da cabeça dele. Pô, Pode são ser. dois. São dois. E Entendeu? o mais impressionante é que o outro ele se assustou tanto com a situação que ele quis sair da sala. Sim. Né? E a outra foi esse mesmo colega também. Ele permitiu eu falar. Só, só, pra, Sim. só uma, uma curiosidade talvez quem foi em casa percebeu também e causou essa dúvida você falou que foram quatro não eram eram a ah, bebê e sim tinha quatro bebês isso e aí tu, tu citou só sobre um os outros três têm alguma relação ele, é... não, ele não soube explicar mas Pode... o procedimento poderia ser os outros é não o juntos? procedimento é o mesmo com todos sim tipo assim normalmente é... SVO lembrando não é morte violenta então foi natimorto morto ou é, alguma coisa aconteceu com aquele bebê em hospital em um ambiente controlado e um o médico declarou o óbito dele era certeza e manda para o serviço de verificação de óbito por questões de, de necrópsia para saber vai que é uma doença entendeu que uhum. então que que ele, o procedimento qual que é na necrópsia é fazer vários exames clínicos e Anátomo patológico, às vezes toxicológico, enfim, vez cole cole senador. esse material e, e analisa. Por exemplo, tem é, um dia desse a gente fez a, a eu acompanhei, eu identifiquei um, uma menina de dois anos que faleceu numa banheira e a mãe a mãe achou que ela tinha se afogado porque ela estava tomando banho, ela estava dando banho na criança foi buscar a toalha, quando voltou, a criança estava caída na banheira. Só que ela falou que a água, ela pegava só uma parte de uma narina, não, ou seja, não cobriu tudo, e, e ela estava quieta. E foi muito rápido, porque é, um, é o prazo de... imagine eu vou ali, pego a toalha e volto. Esse é o, o lapso de tempo Sim. que ela deixou. Poucos segundos. Isso. aí Mas a mãe ficou muito mal, pensou que tinha sido... Afogamento, chamou o SAMU, foi para pro, pro, a UPA, tentaram é, ressuscitar a menina, fizeram procedimento lá com a neném, não conseguiu e a mãe arrasada, se sentindo culpada, é, pensando que tinha sido afogamento. Durante a necrópsia, é, eles perceberam que o coração dela tinha uma formação estranha. Tinha uma má formação, não era normal o coração dela. E aí o médico percebeu que não foi afogamento, que foi parada cardíaca, por causa da formação do coração dele. Quando ele terminou a necrópsia, que ele chegou à conclusão dele, que ele preencheu a DO, fez o laudo dele, que a família foi buscar o corpo, aí o médico conversou com a família e falou: oh, não foi afogamento, fique tranquilo, ela tinha uma má. Formação sensacional. Aí eles, não, ela tinha uma síndrome tal, tal, tal. Aí quando eles falaram a síndrome, meu médico, exatamente, é, essa síndrome é de uma malformação no coração, tal, tal, tal. E foi isso que ela faleceu. Aí eles vieram explicar, não, é que a gente estava fazendo tratamento no hospital de referência dela e tal. Mas, na hora, o pavor da, da mãe ou o amor dela ali era tão grande que ela entendeu. Sentindo culpada. Que, que era. É, nem lembrou. Tipo assim, ah, minha filha tem um problema cardíaco. Que, por coincidência, aconteceu dentro da banheira. Dentro da banheira. Mas percebe, Glauber, a importância da necrópsia, a importância Total. desse médico legista, do auxiliar de autópsia, em fazer uma necrópsia bem feita e entregar esse resultado para a família? Tirar esse peso. É com certeza da, de uma mãe porque numa dessa né o mais simples seguir se, seguir no um relato ali é. foi afogamento afogamento e tal. Se ele não faz a ideia própria... dessa mãe tava até hoje sentindo culpada acabou a vida dela acabou de toda forma perdeu a filha exatamente mas é, não com a culpa né? aí porque eu, desculpa eu acho que eu atrapalhei o raciocínio mas por que que eu falei isso porque os outros quatro bebês Sim. o procedimento foi o mesmo ele relatou para mim falou Leandro os quatro nós fizemos a mesma coisa. Então, nós abrimos, evisceramos, é tirou o que tinha, anátomo patológico, às vezes eles mandam até o, o órgão inteiro, pessoal, beleza? Às vezes se manda, por exemplo, o coraçãozinho inteiro para o anátomo patológico, para fazer ali o exame anátomo patológico. Então, ele fez um procedimento nos quatro bebês, o mesmo. Então, não tinha como dizer que ah, será que mandaram? Porque o pessoal tem a mente de festa, né? Será que alguém mandou? Um, alguém, alguém mandou ao vivo? É, vivo? Não, impossível. Tá. O, o inexplicável aí é como que esse som saiu depois dos procedimentos, porque som às vezes sai. Eu ia te perguntar sobre isso também. É, você lembra a primeira vez que eu tive aqui, eu contei de um som que saiu do, de um cadáver, eu quase morri do coração, né? Isso. Que foi o, o enforcado lá, quando eu virei o pescoço Eu, dele. Que eu até fiz a referência do barulho de torneira. Que... Isso. Mas, por favor, fala de novo. O Aproveitar barulho de peixe. torneira sem água. É aqui... que aqui. ele Isso. Quando eu virei, ele fez esse som. Então, som eventualmente cadáver vai ter, mas um som de um choro de corda vocal. É muito diferente. É muito diferente. Sim. Sim. Mas, como não foi comigo, não tem como eu te dar mais detalhes. E nem o colega, coitado. E vai nem o colega. De é, ele falou, ele me contou, eu tenho um áudio aqui, depois eu te mostro. É isso. Ele me contou em 1 um minuto e 40. Sim. Foi resumido. Leandro, eu, como é que foi aquela história, irmão, que tu contou aquele dia? Eu posso contar lá? Ele pode. Eu, é, repete aí só para eu lembrar aqui. Basicamente isso. Fizemos a necrópsia de quatro é, bebês e, e alguns adultos. Na hora que eu fui lavar o, o, o bebê, a gente ouviu um choro. O colega saiu correndo, tal voltou, Sim. ficou comigo ali. É isso. Explicação: não é, tem. É, expli é explicar o inexplicável. Né? É. Aí a gente coloca a gente que tem a fé. Deus, o sobrenatural e tal. Alguma, alguma coisa, coisa aí é... que, que, tá, que foge a ciência, foge o homem conseguir explicar. E esse colega, ele deve ter alguma sensibilidade maior com relação a isso, porque ele, ele contou outra história, que ele também permitiu contar. Essa é mais simples, mas mostra, tipo assim, a característica da pessoa. Comigo nunca aconteceu. Sim. Comigo. Ele falou que estava de plantão é... e. O pessoal foi para uma ocorrência, foi para ocorrência, e ele ficou, que às vezes é, alterna, né? Você vai para essa ocorrência, eu para aquela e tal. E aí a médica acordou ele, ele estava no repouso. A médica foi lá, ó, oh, chegaram os corpos, vamos lá, né? É, fazer a, a necrópsia e tal. E ele disse que sonhou, enquanto ele estava descansando lá dormindo, é. ele disse que sonhou com uma loira, uma, uma mulher loira e tal. E deu umas características bem específicas. E ele chegava na, na mesa de necrópsia e passava a mão assim, ó, sobre o corpo. No lençol mesmo. Isso no sonho dele. No sonho dele. Aí ele chegava lá na, na parte do lençol e puxava o rosto, olhava para o rosto dela e ela dava um sorriso para ele. No sonho dele. Aí ele disse que acordou sendo chamado para isso. Quando ele chegou lá para fazer a necrópsia, era a mesma mulher que ele tinha acabado de sonhar. Ele, ele, ele falou, ele, a feição, uma loira, tal, tal, tal. Ele falou assim, cara, a mesma imagem que eu tive no sonho, eu tive dela. Aí ele falou que deu um sustinho. Ele, deve ser coisa da minha cabeça. Ele olhou de novo. E, e um colega desse, esse colega, ele não consegue nem contar isso, né, cara, para outros. Que nem todo mundo vai ter essa Ninguém vai acreditar. Tem gente porra. que não vai acreditar, tem gente que vai falar pô, tu tava delirando e tal, mas é. ele não tem motivo nenhum, igual isso, era uma conversa claro, informal, sim. a gente só falou assim, ah, você lembra de alguma coisa? Vai ser taxado de repente doido, é, vai ser um monte de coisa, cara, né? é, o ser humano faz isso. Ele, né? inclusive, é, um, na minha opinião, um dos melhores auxiliares lá nosso, o cara sensacional, gosta do que faz, gosta, o cara se achou na profissão. Tanto que nessa época aí, ele trabalhava no, no SVO, e depois ele passou no concurso para a Polícia Te Científica de Goiás, né? Hoje ele é do quadro da Polícia Científica e tal. cara gabaritado, é, trabalhou em vários lugares antes. Então, é, não tem motivo nenhum para ele vir com a história da Carochinha. Eu acredito totalmente nele e na experiência pessoal dele ali. Não, e eu também, quem está é. em casa, acredito que também. Irmão, imagina, porque você chegar... Você chegar e, e tá dormindo. Acordar. Porque quando a gente acorda, a gente acorda com aquela é sensação. Pô, tive um sonho assim. Uh -huh. Ou tive um pesadelo, né? Meu filho, pai, sonhei com isso. Ele conta exatamente tudinho, meu irmão. Você <laughs> né? Criança, acho que sonha mais. Eu tenho alguma relação a isso? Aproveitando o Pô, gancho aí. Não sei. Sabe dizer? É. Não, não sei. Pô, já. eu não quero vez que eu sonhei, não, não meu irmão. Acho que eu só sonho acordado, mesmo. Isso eu sonho pra cacete, meu irmão. Vivo sonhando acordado. Mas aí, cara. Pô, já é aquela sensação, né, Sim. irmão? Sim. E aí você, porra, dentro do ML, no seu quarto de hora de descanso, e você vai na tua mesa de neclópsia, e você vê o teu sonho, irmão. É estranho. O do é, sonho, é, é, o do é, é, sonho é dele. É tipo assim, meu irmão, é, é assustador. É para assim, o cara sair correndo igual o. Lá, nessa... a, a, do, a do bebê. Zero explicação, zero opinião minha. Leandro, zero opinião, é do bebê. Tá. E a do sonho? A do sonho, eu tenho uma experiência familiar parecida com a minha mãe. Tá. Eu me lembro até hoje, eu era moleque, eu lembro disso. A minha avó é, morreu e minha mãe sonhou com ela. Tipo assim, ela, tipo, subindo pro céu e tal. E ela falava assim, Dorinha. Limpa a casa com o João, que é o meu padrasto. Aí minha, a minha mãe, o que, que você está falando? Ela, ó, limpe a casa bem com o João. E tipo sumindo assim. No um sonho. No sonho. Ela tá. sonhando. Gente, cedo, lembro até hoje disso. Bateram lá na porta lá da nossa casa. Minha mãe abriu a porta. Aí era um, um, um amigo é, da, da família. família. Aí ela abriu a porta e falou assim: Minha mãe morreu, não foi? ela não cumprimentou o cara não falou nada ela só falou assim minha mãe morreu né aí o cara foi aí ela eu sabia eu sonhei com ela é a única experiência familiar que eu tive com relação a, a sonho né então assim explicação eu também não tenho um conhecimento técnico disso vamos dizer assim eu tento ser muito técnico E novamente tento ser a ciência não vai explicar isso tem coisas que a gente não vai explicar cara tem coisa que vai ficar nesse limbo aí do O que? Não sei. No teu caso aí, da sua experiência familiar, tem uma relação, um vínculo afetivo muito próximo. Muito né? próximo. No caso do colega, é uma pessoa que ele não conhecia. Não né? conhecia. Mas da mesma forma, por que não? Sim. Né? É O que, que motiva o sonho? É... a ah, é Deus falando com a pessoa? Para a mãe? para outra pessoa também aí cada um vai estar tá numa religião é né? cada um vai pro o Tiagão novamente citando esse Sim. monstro que é muito amado por nós aqui meu parceiraço também Sim. É, ele, ele é espírita Sim. então ele tem uma sensibilidade melhor para o tema porque Sim. é a crença dele Sim, Ele exatamente. estuda sobre isso e tal e e ele contribuiu com a gente em vários em, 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 em vários sentidos nesse ponto ele falou eu acredito entendeu e isso acontece e tal. Outros colegas não acreditam, não, é a criança acredito. dele. E é, e, é, e é normal e não vai mudar em nada. Eu faço o meu procedimento técnico, igual a qualquer colega, Sim. independente da religião, é o procedimento padrão. Agora, no meu íntimo ali eu tenho uma sensação diferente, eu, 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 eu vejo de outra forma, eu enfim. Eu, te, eu, um, eu nunca tive experiência assim, nunca. Tem 18 anos de carreira, eu nunca tive. A mais próxima que eu tive de algo assim, eu não considero algo sobrenatural, mas sim para você ver só a, a questão de como a nossa mente ela é, é complexa, a gente não distingue a, a realidade é, do fictício, né? Exemplo, você já sonhou caindo de algum lugar? Ah, várias vezes. Como Quando é que é você acorda? Sempre. Como você acordava? Cara, assustado, um susto. E normalmente é. tentando segurar em alguma coisa, é. né? É. Eu, eu atribuo essa experiência que eu vou contar agora a, a isso, a, a questão do, da, da perspectiva e do, do ambiente, para tentar explicar mais ou menos o ambiente que a gente trabalha, beleza? Nessa época, tem muitos anos isso, eu ia para perícia externa, eu ia para local de crime, é, e aí a gente foi no suicídio. O suicídio já é um lugar muito ruim, um local muito ruim. Morte em geral, né? Mas o suicídio, ele é muito antinatural, né? Como diz o, o, o Davi que teve aqui. Falando nisso, eu posso mandar um abraço pra ele hoje, é aniversário dele. Sério, pô. Então, vamos mandar um abraço moleque. duplo, pô. Bota até <laughs> a câmera nós dois aí, mano. Volta. Porra, Davi, um abração. Um abraço, Davi. Feliz moleque... aniversário, meu irmão. Moleque bom também, é outro. Nosso tipo. irmãozão. Porra, é. meu irmão. mesmo <laughs> jeito, calminho. Conhecimento, cabeção desse tamanho conquistou o público da mesma forma, cara. Porra, o que foi contribuir demais com a gente também. Pois é, hoje é aniversário dele. É, o, o da Davi Valadão. Davi né? Valadão, Porque tu é sacana. Tu mandou o apelido do cara. Os moleques fizeram a imagem, meu irmão. Eu sabia que não era com apelido. Aqui, eu eu e tá já, ali, shablau, e dar já a segunda verdade. vez que eu sacanei o Glauber sem querer, queria pedir desculpa. Glauber, é. a outra vez eu <laughs> mandei o telefone do Borba. Eu coloquei. Capitão. Capitão Borba. E véio. nós fizemos a imagem de Capitão Borba. Porra. E quando eu vi lá no YouTube Capitão Borba, e aí o, o Borba vai e me fala, pô, não sou Capitão, não, irmão. Sou Major. <laughs> sou Major. Foi, foi, foi maior, irmão. Caraca, é. velho. E aí, aí, é... aí com Davi eu mandei. É, Davi Chablau. E aí o pessoal ia postar o Davi Chablau, né? Mas é apelido. <laughs> Eu acho bem Pessoal mais maneiro o não... Cabral do que Valadão. Baladão, com todo respeito demais, ao massa. sobrenome da família. É... Não, mas o Chabral é, é legal, porra. É Xabral. Xabral. Muito bom. Eu perdi o raciocínio, irmão. Tava Vamos no... lá voltar. Eu tava no ambiente, né? É, eu citei o Davi. É, é muito antinatural, né? O suicídio. Então, é um ambiente ah, pesado, sim. um ambiente muito ruim. Você o sonho sim. e tal. Sim. Aí eu tava nesse, nesse local de crime com o perito e. E aí, eu estava auxiliando ele ali na perícia, e aí a gente achou uma carta. A gente achou uma carta, aí pegamos um, é, um envelope para colocar a carta, um envelope transparente e tal. O perito levar ela como prova, ou analisar a letra, uma impressão digital, enfim. E aí eu comecei a ler a carta por curiosidade, ela dentro do saquinho de evidência aqui, e eu lendo. Aí. O cara estava explicando por que ele tinha feito aquilo. E aí, ele, antes de se matar, ele se matou enforcado. Ele se cortou numa parte do braço. E aí, ele foi e passou a mão no sangue e escreveu Deus na parede. Então, ele estava aqui pendurado, né? E ele tinha escrito Deus com sangue na parede. Sim. e a gente viu que ele tinha cortado uma parte Fez dele uma parte pra e a outra mão suja de sangue e dava para ver que foi feito com o os dedos sangue, isso. e aí é, ele tinha escrevido isso na parede aí lá na carta ele falou como que ele queria ser enterrado que era para os amigos dele juntar e é, de moto para fazer o cortejo um monte de coisa desse tipo e aí no finalzinho cara da carta ele colocou assim e no momento em que vocês estiverem lendo essa carta. Aí ele colocou isso na carta, E a perícia estiver sendo feita, eu vou estar do seu lado lendo a carta com você. Meu irmão. Eu dei uma olhada assim para um lado, eu dei uma olhada para o outro assim. Aí o perito olhou assim para mim, e eu amarelo assim. Ele, o que, que foi? Eu? Que isso? Ixi, peguei, dei uma arrepiada assim, entreguei a carta para ele, para ele ler. Ele, é, velho, vamos terminar aqui, né? Nossa perícia de boa. Ah, Aí o perito continuou lá e eu, senti, eu tive uma sensação ruim mas, mais uma vez não tô criticando quem acredita só tô falando do, da minha opinião pessoal Sim. eu acho que foi a minha mente em ler a carta entende? tipo assim, eu Leandro acredito que tem, tem a relação a tua sensação, você quer dizer é, a minha sensação, Sim. aquela sensação ali, porque velho, tu tá lendo, como que o cara coloca um negócio desse na carta, tipo assim Enquanto você estiver lendo a carta e a perícia estiver sendo feita, eu estou do seu, eu tô do seu lado lendo. Aí, na hora, eu olhei para o lado aqui, sim, olhei para o outro. A minha sensação, na minha opinião, foi relacionada à questão da, de imaginar. É Por isso que eu falei: ó, nossa mente não distingue realidade de ficção, entende? Então, eu li ali e acreditei naquelas palavras, sim. vamos dizer assim. Sim. E aí me deu um, um, um arrepio, assim. Sim né? Aí eu peguei, entreguei pro perito, ele leu também. Ah, caramba, tipo assim, que coisa inusitada, né? Eu, o cara colocar isso. Sim. Não é normal, normalmente o cara fala um motivo, fala pra alguém, manda recado para alguém, fala que ama alguém, né? Ó, oh, fulano, me perdoe, eu amo você, Aí o mas cara... fiz isso. Mas não, ele falou disso, falou como que ele queria ser enterrado e no finalzinho ele falou essa frase. É, e o que tu falou aí, assim, a minha mente, né? Como eu vejo o colega que, que é espírita, cardecista, é, o cara que acredita numa reencarnação e tal, ele vai ter isso como, como uma sensação, pô, ok, ele vai ver ali, ah, realmente isso é normal. Ele vai, ele, ele vai ter ac... a crença ali. De... Ele vai acreditar. Ele, ele vai reagir de uma forma diferente. Sim. Uns que não acreditam ou que não tem conhecimento, vai ter medo. E cada um vai ter uma sensação. Cada um vai ter uma sensação. Agora, o camarada que fez isso, ele tava ainda vivo em consciência total, né? Sim. Ele foi sacando com todo o respeito. Porque ele garantiu que todo mundo fizesse exatamente do jeito que ele queria, né? Porque. Porra, ele escreveu tudo. O cara inclusive... da, O povo, o, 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 o pessoal da moto. Meu irmão, olha eu tô do teu lado. Eu Sim. quero a carreata de moto. Exatamente. Você que é profissional, eu também tô do teu lado. É. Meu irmão, coisa... é foda. Ele meio cara. que planejou tudo cara. É, as consequências. Tipo assim, ó, se eu fizer isso, vai ter isso, vai ter aquilo. Ele sabia que ia ter perícia, porque foi um auto-extermínio. Sabia. E aí colocou lá no papel. Como ele morreu, vai ter que ter velório. Bom, eu quero que meus amigos vão de moto, fazem isso e aquilo. Porque ele andava de moto e tal. Sim. Então, é, foi um, uma experiência mais inusitada que Esse, eu tive cara. com relação a... A, a, diferente, algo sim, diferente. Sim. Né? Como você falou, a, a, eu sou cristão, eu não acredito é, nisso, não critico quem acredita, mas eu, como profissional, a minha experiência foi essa. Sim. Não, e, e irmão, é, esse é um tema né, que também. A nossa permissão toda é assim, é, é muito específica e tal. Eu tô bem, tô vibrando, tá? tá. A gente não tá com moral baixa, não. Tá. É um tema que a gente tem que enfrentar e tratar com todo respeito e com, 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 com. de forma técnica e respeitosa. Isso. O suicídio, é, ele é pouco falado, né? Existe aquela vertente que entende que. É, não, não se deve falar por conta do pode estimular e tal, mas também tem uma outra linha que, que é, é conscientização, é tratar com respeito, é um problema que nós temos. Né? Cara, é assim um... como nós temos roubo, então a gente não pode falar de roubo porque vai induzir o cara a roubar. E por aí vai, várias coisas. Hoje nós temos, acho que um mês específico, não vou lembrar do mês agora, é o, é o amarelo, no é no chat amarelo né Confirma é... aí, por favor. Acho que é esse. gente amarelo. combater isso. Então, assim, é difícil não falar. É, e tem que ver porque que está falando tipo assim qual é o nosso contexto que a gente está falando a gente tem um objetivo e não é fomentar Sim, e nem induzir. é informativo educativo é informativo educativo e, é, e a gente deve falar para quê para impedir mesmo para inibir a pessoa mas falar de forma positiva né Sim. então é, é ruim é difícil mesmo porque é, é muito pesado igual eu falei é muito antinatural Ainda mais jovem, né? Mas a gente percebe, Glauber, é uma opinião pessoal, que é. Cara, é falta de estrutura. Falta de estrutura. O que, que é mais normal? Você conseguir consertar um telhado ou uma fundação? O telhado, imagino. Telhado, muito Sim, mais claro. fácil. Agora, pensa a gente mudar a estrutura. Já viu aquela foto de um prédio torto? Uhum. Cara. Ali já era. Por quê? Porque o problema está na fundação, está na base. Então, hoje a gente não tá. A gente não tem muita estrutura, a gente não tem muita base. E, e aí a gente não, não aguenta a pressão do dia a dia, a gente não aguenta é, esse mundo perfeito que as redes sociais pintam. Né? Pô, aí o cara vê lá, eu venho aqui e falo assim: eu passei no concurso com 19 anos. Aí alguém lá. Acha que isso é natural, normal, tipo assim. É. E que. Aí, pô, eu tenho 24 anos e não faço nada, não passei nada. Cara, cada um tem seu tempo, cada um. E o que eu passei antes? Porque eu, as, as pessoas normalmente veem as nossas vitórias e não veem a derrota. Cara, eu errei muito mais na minha vida do que eu acertei. Eu. É, eu. Tiro, por exemplo, né? Às vezes o pessoal vê a, a gente atirando. Pô, tu tá bom, hein, moleque? Tira pra caramba, é. mas tem um Pô, processo. Quantos tiros que eu consegui? Quantos tiros que eu dei para eu chegar nesse nível aqui de entender como que eu apresento é. a minha arma? É. Entende? E a pessoa, hoje a gente tá na fase de pular etapa, Glauco. É. galera quer tomar remédio para dormir, para acordar, para emagrecer, para engordar, para ficar forte. Ninguém quer viver o processo. Todo Sim. mundo quer pular etapas, quer Sim. ir lá e vral. E, e não é assim. Então quando você se coloca nessa pressão, em relação a tudo que eu tô falando. E a, aí você fica meio que sem um propósito. Eu anotei o nome de um cara aqui que eu queria falar rapidinho. É um psiquiatra judeu. Ixi, anotei não. Esqueci no outro papel. é alguma coisa, ele fala sobre isso de, de você ter um propósito, você achar um propósito. Ele fala assim, ó, quem tem um propósito. Não tem um como, né? É, não liga pro como. Você tem um objetivo, meu irmão. Você queria um podcast para trazer as pessoas para valorizar o, o policial do dia a dia. E aí, o que, que você chegou? Em que ponto você chegou aqui hoje? Né? Você não, não veio aqui nesse estúdio à toa, você não, não, não tem essa estrutura hoje é, à toa. Você tinha um propósito, e, e o que você passou para chegar nele? Então é isso com relação à vida. Sim. E aí eu vejo muito isso que o suicida ele não olha isso. Ele é imediatista. Ele quer um resultado para agora. Por isso que muitas vezes ele não aguenta aquela pressão ali. Que quando você tem um propósito, tu já deve ter levado porta na cara isso e aquilo. Mas pô, tu manteve firme e aí tu e, foi conquistando as coisas. Assim, irmão. E, e leva até hoje? A pois gente é. leva até hoje. Até quando você aparentemente está bem, não necessariamente você está tá bem amplamente uhum. completo, entendeu? Não, pô, tem várias questões, né? Esse, esse é um tema também muito difícil da, da gente entrar, até porque é, a gente pode não ter as respostas corretas e tal sobre essas questões. Está dando uma opinião aqui é? É, opinião pessoal. Sim. É. E mais. O que eu gostaria de acrescentar e até pedir para tu colaborar também é que pô, é, precisa ser falado é, das questões técnicas, né? na tua experiência ali do ML e, e os profissionais que, que, que abordam esse tema é muito bom para a pessoa estar tá se sentindo, meu irmão, é, ajudada, porque, por, como tu falou, é um caso muito antinatural. Sim. Né? É. é irmão, a pessoa chegar ao ponto de fazer isso é uma pessoa que tá com muita dificuldade, tá, tá com muito problema, entendeu? Sim. E, e a sociedade durante um tempo é, não deu muita atenção para isso, né? Sim. Então é, é legal que se dê hoje, é legal que tenha a, as áreas né, para isso. É, pessoas cuidar, porque assim como você fica doente do pulmão, do coração, do, dos rins, você também fica da cabeça, pô. Exatamente. E também é, precisa ser tratado, né? A gente é... adoece do corpo, a gente adoece dos pensamentos, nossa mente ficou acelerada, ou devagar demais, ou sim, distorcida. Sim. E a gente adoece da alma, vamos dizer é, assim. Pô, e a gente vai ficando, a gente tem motivo para estar feliz e triste, pô. O problema é que a gente dá intensidade gente, pra algumas é... coisas. Por isso que eu fico. É, papo, é sério, pô, né? E, e quando a gente fala. Vibra, disso... porra, vambora, vai dar certo, <laughs> vamos. Porque, meu irmão, eu tenho vários motivos pra estar puto, pra caralho. Pra caralho, tem vários <laughs> motivos para tá puto. Para cacete, eu tenho vários motivos para estar triste também. Sim. Eu tenho tipo para chorar e tem tipo para rir, meu irmão. Que que eu ó, ó, que, que, tu, que que você vai escolher que, que eu decido, meu irmão vibra, mano. Volta vibrando total, porra. porra é isso, entendeu, <laughs> meu irmão? Tô feliz, ó, rapaziada. Traz aquela aquela mensagem para mim que eu acho que tem tudo a ver agora com o contexto. A mensagem que eu separei, o Leandrão, só para tu entender, irmão. Durante a semana nós recebemos uma mensagem de um camarada do canal. Ele comentou isso de forma pública. Vou tomar aqui a liberdade, irmão. E, e te peço já licença e desculpa é, de falar isso aqui. A, a, a grosso modo, resumindo, ele mandou uma mensagem assim, Globo, Cara, teu canal é muito bom. Eu vou ganhar na íntegra. Traz aqui pra mim, por favor. É, é, teu canal é muito bom, cara. E teu canal funciona para mim como antidepressivo, cara. Eu gosto Caraca, muito que do massa, canal, véio. cara. Eu gosto muito do canal. Muito massa. E... E, cara, tem me ajudado bastante. Eu tava no quadro de depressão e eu vejo a, as vitórias, as superações do, dos guerreiros, as histórias contadas aí. E eu tô saindo dessa, irmão. E você faz parte disso. O canal faz parte disso. Caraca, isso aí não tem preço, né, Porra, irmão? irmão? Tem valor. Deixa, deixa eu ler aqui, ó. É... Bom, eu, eu não vou falar o nome do colega, não sei se, po se posso. Ele é membro do canal, então se você tá aí, meu irmão, você sabe que é contigo. E se você quiser. É... Autoriza aqui que eu, que eu cito teu nome, pra mim vai ser uma honra. É, Globo, Globo, meu irmão Guerreiro. Sou fulano de tal. Sempre mando postagem pra vocês. Gostaria de fazer um relato, cara. Graças a você e seu podcast, tenho melhorado muito a minha depressão. Foi quando passei a ser membro do canal e esse podcast, por falar Globo, está sendo antidepressivo pra mim. Gratidão eterna, vibrando. Ele mandou no final. <laughs> Porra, meu irmão, vibrando, é... tô vibrando, arrepiado velho. porque sai do coração, meu irmão. Verdade. Eu acredito nessa porra e eu fico muito feliz, irmão. E é isso: as pessoas estão em casa com o celular na mão. Tá vendo aí tua missão, irmão? E nós estamos aqui, meu irmão. Eu tenho defeito pra cacete, irmão. Eu, eu pareço legal, mas eu também tenho o meu lado porra, chato, lado ruim. Mas eu opto Minha por, mulher que eu digo. por intensificar. Exatamente, <laughs> irmão. E acreditar Só naquilo verdade. ali, irmão, quando eu sou ruim, tenha certeza, se eu sou chato, tenha certeza, eu falei ruim, né, não é porque eu sou ruim, né, eu não sou do mal, meu irmão, Sim. eu sou do bem, meu irmão, eu não faço mal Mas a ninguém, a gente não é. pego um real que não é meu, não, não maltrato ninguém, meu irmão, eu tô aqui pelo, pelo bem, é minha missão, meu irmão, o dia que eu errar, meu irmão, puxa minha orelha, acabem comigo, porque é pra isso que eu tô aqui. Sim meu irmão, isso aqui vale muito mais vale. do que não sei quantos inscritos, do que não sei quantos likes eu te falei a mesma coisa, Porra. lembra? falei, Glauber, não sei se eu te mandei o print o cara falou assim, ó, vim aqui pelo Fala Glauber, te conheci lá no Fala Glauber ele não falou de algo específico que eu contei, o cara falou assim, cara, parabéns pela sua superação de vida lá daquele caso que eu contei do, do tiro que eu fui, que eu levei e, bicho, eu vi Deus na sua vida tal, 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 falei, cara, que legal ouvir isso aqui é não, não, tipo assim, não tô aqui pra ganhar e isso e aquilo, like. Quando aquilo a gente logo. ganha, irmão, é bom. Assim, eu, eu não vou ser aqui é, também importa, meu irmão. Eu quero ter milhões e milhões, eu quero like pra cacete, eu quero divulgação pra cacete, porque quanto mais eu tenho, mais eu entrego, pô. Exatamente, mais a gente Mas alcança. qual é o objetivo? É você entregar Isso, pô. É, entregar. E não você ter. Exato. Claro. Você é ter, com certeza. É. Você com certeza, tendo mais like, tendo mais visibilidade. Você vai levar esse conteúdo para mais pessoas. É Entende isso. a diferença aí do propósito? Sim, irmão, sim, sim. Entendeu? Por isso que não se abala, por isso que a gente e, vibra com então isso aí. Então, assim, porra, a gente tá falando sobre, sobre isso, num tema desse. Pô, ô Globo, você não é psicólogo, você não é psicanalista, você não é psiquiatra, enfim, as áreas aí, se eu esqueci alguma, desculpa. <laughs> sim, irmão, não sou. E nem tenho pretensão de ser. A gente está compartilhando Mas, experiência irmão, de vida com as nossas experiências. Exatamente. A gente está ajudando as pessoas, cara. E, e, e se pessoas estão lá, meu irmão, se sentindo acolhida, é se identificado, Meu irmão. É e tem um valor social aqui nisso, aqui, irmão. Sim. E que porra, mesmo sendo um colega papiloscopista, mesmo sendo um colega por, policial militar, policial civil, mesmo se qualquer pessoa pode ajudar, por entendeu. Pode ajudar, então, cara, isso é muito bom. Eu tenho mais uma mensagem aqui Gano. Quer falar, parceiro? alguma Tô, coisa complementar? Só para complementar o que você falou, aí, sabe o que que eu vejo aqui do canal que eu acho massa para caramba? Não sei se a, a quem tá aí ouvindo pensa o mesmo. É igual vai vir aqui o o ex-soldado sírio, né? É o Jefferson. Aí, o que que eu penso quando eu vejo? Tô dando um exemplo dele, mas uhum. eu, eu eu pensei o mesmo com vários outros convidados, né? PRF, que veio aqui, PM. É, que dia que eu ia ter a oportunidade de conversar com esse cara? Me fala? Sim. Que dia, Glauber, que eu é. ia ouvir essa experiência desse, desse cara aqui, no meu dia a dia? Não tá chutando, não tá na tua boca, não faz parte do. Então, teu... cara, é uma, uma oportunidade única eu estar tá conversando com esse cara. Eu tô conversando, tô tu lá te ser... ouvindo no podcast. Exato. É. Mas, pô, aí eu vou perguntar isso aqui, vou lá no, no, no chat lá, pergunto. Se não der no Superchat, com certeza você vai me ouvir. Tipo assim, tem como eu conversar com o um cara ou ter acesso a uma pessoa que eu nem sabia que existia, ou que eu sabia que existia, mas que era inacessível para mim. Sim. Então eu, eu acho muito legal isso no, no podcast. Não, sabe? e você vai ser combatente em SIGA? Tu vai combater na SIGA? Você vai ser PRF? Não. E nem quem tá assistindo a gente não necessariamente vai ser ou quer ser, pô. Mas são experiências de vida, Sim. meu irmão. Superação. Ó, tem um pai de família, tem um cara que batalhou. Então, assim, cara, esse é o barato aqui, é. cara. Existem existe várias formas de fazer. Essa é a nossa forma. É, se for única, ótimo, estamos aqui. Se tiver pessoas fazendo a mesma coisa, ótimo também. Que mais pessoas vão ser ajudadas. E nós tamo aí. Uma coisa eu garanto, fala Globo só tem eu mesmo, não tem jeito, com a barba branca, a língua presa só tem eu, falando Vibra, alguém pode até falar Vibra, mas não vai ser o Vibra errado igual eu falo. Então, meu irmão, assim nós vamos e vamos avançando. Ó, irmão, sobre, pra gente concluir aqui, eu li a mensagem aqui dos dei. colegas que eu separei, eu queria muito, muito compartilhar isso aqui ao vivo. É, fechou aí? Abre, faz o seguinte, deixa eu, abre, abre, me, me dá a resposta que eu dei para ele também. É, é, não, eu vou ler aqui e, e separa a resposta, tá lá no nosso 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 Instagram. Cara, esse aqui é o colega, eu vou ler o nome dele porque acho que não é tão sensível. É, o, o, o Instagram dele aí, irmão, já tô fazendo aí um merchão pra tu, hein, parceiro. Que eu sei uhum. que teu, teu perfil é profissional. Estúdio Mike Castro. Estúdio Mike Castro, ele falou: Globo, essa foto ali tá vendo ali no quadro ali? Tu chegou rápido, talvez tu não tenha percebido. Meu filhinho tava aqui, ah, não, vi. Davi? Uhum. E ele, porra, ele, eu vim aqui sexta-feira vi vi letra noite. Eu vim aqui sexta-feira, irmão, falei assim, filho, vamos lá pra gente jogar mais um pouquinho, te despedir do estúdio, né? Porque criança toda, toda envolvida com a questão do estúdio. Sim. Aí não tinha ninguém aqui da equipe. Meu irmão, não teve uma influência minha. Zero. Zero. Zero influência. Ele, pai, vou deixar uma mensagem pro X aqui. Meu irmão, mulher que foi escrevendo e eu tava jogando. Hein? Eu jogando e o molequinho atrás. Aí pai me perguntou algum portuguesinho ali e tal, meu irmão. O moleque fez aquela mensagem ali, cara. Depois ele foi aperfeiçoando, botando o coração. Não dá vontade de chorar, parceiro. É, irmão Emociona mesmo. Quem tem amor no coração ver o um negócio de uma criança desse aí, meu irmão? O moleque é sensacional, graças a Deus. Meu Deus, moleque. É, é puro, né, cara? É puro demais, irmão. Aí a, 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 alguém tirou foto aí da equipe, eu não tava aqui, mas cedo, acho que foi o João compartilhado no vi grupo lá no Telegram. A Luana teve a ideia, <laughs> a Luana teve a ideia de postar, perguntou se eu, se podia, eu disse que sim, claro, uhum. a gente vai espalhar esse amor aí pras pessoas, né? Claro. E aí, cara, o colega comentou nessa foto. Ele falou: Globo, essa foto do dele com a mala me fez chorar, cara." Glauber, lembrar da minha situação com meu filho morando em São Bernardo do Campo. Ele veio passar o feriadão comigo. Hoje ele vai embora. Já, tô, já tô prevendo a tristeza que vai ser. Parabéns pelo filho, filhote. Deus te abençoe e protege sempre. Abraço. Porra, meu irmão. Dá vontade de chorar? Dá. Dá. Eu já tô chorando? Dá. Já. <laughs> Mas assim, irmão. Eu vou ficar triste, meu irmão. Meu molequinho tá lá. Meu outro bebezinho tá lá de cinco meses. Eu tô aqui. Eu fui lá no Rio, meu irmão. Eu cheguei no Rio ontem duas da tarde vim embora hoje oito da manhã caramba eu não fiquei nem um dia completo lá mas vim vibrando irmão tô triste tô tô triste porra mas tô feliz ao Sente mesmo falta... tempo Exatamente. tá entendendo estamos aqui ao vivo por tô compartilhando aqui com, com, com quem tá em casa então irmão eu falei eu não o que que eu vou falar para um pai desse irmão eu tenho essa vivência eu falei para ele irmão eu falei, é, parceiro. Eu falei, é, meu amigo. Sabemos exatamente que é isso. Davi chorou muito. Davi chorou. Pô, Davi saiu daqui, meu irmão, quando chegou no... no, no... Ele, pai... Dá vontade de, so... de cancelar a passagem. Porra, <laughs> ele, ele, pai, não quer ir embora, pai. E tá muito ruim. Se eu fico muito longe de você, eu gosto... Porra. Eu gosto tanto, pai, de brincar contigo. Eu tô ficando muito longe. Filho, calma, filho. Papai vai dar certo. Esse ano... Eu, você nem tava no meu aniversário. É foda, irmão. Caraca, é, mas eu não pude ir, parceiro. É. Eu tive outros motivos, não teve nada a ver com o podcast, uhum. entendeu? É ouvir isso aí é pesado. Parceiro, eu vou ficar triste, ou eu vou ficar feliz que o podcast tá crescendo, que eu tô aqui contigo, que eu tô aqui com a equipe, que eu tô aqui com nossos amigos que fizeram de tudo para estar tá aqui também. Sim. Entendeu? E é isso, aí eu falei para ele, irmão. Falei, parceiro. Seguinte, irmão. É. Davi voltou. Jogou e é claro, eu joguei junto, mas é isso, irmão. Faz parte. Não temos outra opção. Eu não tenho, meu irmão, outra opção. A única solução é ficar ainda mais forte, continuar firme na luta. Força aí, irmão. Sim. E é isso, irmão. Quem tá em casa, a opção, obrigado, Ana. A opção é ficar mais forte, irmão. Não tem o que fazer. Porra, tá passando por uma dificuldade? Eu não sei, meu irmão. Eu nunca estive nesse quadro. Já estive, assim, ansioso e tal, não sei o quê, mas nesse quadro, assim, mais crítico, eu nunca tive, graças a Deus. Sim. Quem tá, irmão? Se aproxima, não fica sozinho, não, irmão. Sim. Vem com a gente, fica aqui no podcast, assiste vídeo, manda mensagem, faz um esport, faz mensagem, alguma cara. coisa. pede ajuda. Que estamos aí para ajudar, não é pede isso, ]idade. irmão? Pode Rapaziada, pedir. desculpa aqui o desabafo. Desabafo não, não foi um desabafo Compartilha, compartilhar essa, essa experiência aí. E espero que a gente tenha tocado alguém aí e tenha com ajudado, certeza. né, irmão? Não Sim. é o plano, não estava não combinado, não. Não, não fazia parte da temática do podcast. Nada, mas. <laughs> Vamos voltar, Mas as coisas fluem, né? E vamos ter que voltar ainda falando de casos tristes, de suicídio, de, de necrópsia, de várias coisas. Mano, volta, e vibra. irmão? Ah. Quero que você mande um abraço aí pro nosso amigo que tá lá em Londres. Igão. E já ia também falar divulga ele. aí o nosso Telegram que tá aí do seu lado tá. direito. Tá. E todas as nossas redes sociais. Beleza, beleza. Rapaziada, vibrando, mano, volta e cirúrgico, porra, mudando a temática o outro lado aí, pra gente, pô, voltar com o nosso podcast. Mandar uma mensagem pro Igor, cara. O Igor, que, pô, de tanto acompanhar o canal, de ser nosso membro, tá ajudando, mandando super chat virou nosso moderador do chat, então tá aí agora. Que massa. Junto com a gente. Porra, eu, eu já tô aqui, Igor, Eu tenho que fazer uma coisa contigo, irmão. Pô, tu já é parte da equipe, cara. Só que tu tá aí em Londres ganhando em Libra. O que, que eu vou fazer contigo, irmão? Eu não sei nem como que eu te pago, parceiro. Porque o que eu posso te pagar vai ser o teu McDonald's aí do mês, pô. Entendeu? O cara ganha. Em Libra? 7, 7 reais, pô. Né? Eu acho que é isso, né? Deve ser, uns 7 conto Então, meu parceiro, obrigado aí, cara. Gratidão mais um dia. O pessoal da equipe mandou mensagem aqui no celular falando que tu sofreu um acidente. Você tá no hospital, vai se recuperando. Tenho certeza que tá tudo bem, espero, né? Afinal, você tá com a gente. Obrigado por ainda assim você tá aqui bancando, vibrando, irmão. Olha, o moleque não tá ganhando nada com isso. Caraca. É por aí. amor a causa, irmão, por acreditar. Então, Igão, obrigado. É isso mesmo, Valter? Ele é tá isso. no hospital, mas ele tá e bem, isso, né? Tá bem, tá bem. Só deslocou aqui o, o ombro, mas. Irmão, tá faz assim, porra. ó. Dá um porradão ah. e volta pro lugar sacanagem. Não faz não, eu tá. não paguei isso. Não, eu estaria chorando com medo pedindo mamãe porque eu sou chorão mesmo. <laughs> e, e, e a mamãe cuida da gente que também tá lá no Rio. É isso, então igual mais uma vez obrigado. O, o mano Walter falou aí do, da, das redes, né? Isso a Luana já botou ali, né? O ca, Kawai, né? Já, já tem vídeo lá, hein? Ah, é postou? Vídeo lá. Ah, e sim. Agora tu tirou meu sorriso, hein? Muito bem, é. muito bom. Não tinha, agora tem. Nós estamos bombando na pesquisa. Tinha, lá, bota... mas... tinha, mas não era de você. Bota vocês. na pesquisa, bota na pesquisa. É. Fala lá o podcast que eu achei bem legal, que dá para saber. Eu acho que no TikTok não dá para saber, é porque marcaram a hashtag lá. Então minimamente deu crédito pro canal, já fico feliz demais. O problema é quando o conteúdo roda é, e igual ninguém sabe o conteúdo que no, nota. Eu, eu vi vídeo do Fala Glauber já no. No Kawaii. No, Kawai. no Kawai aí, mas não tinha referência que era dele. Então, agora é. o perfil oficial tá lá, irmão. É, Fala Globo Podcast, graças a Deus, nós temos o nosso arroba, né? E, e, e é isso. Todas é isso. as redes sociais, Fala Globo Podcast e o meu Twitter. Eu não, não uso. Eu não ah, você fez Fala Globo pode eu fiz, porque eu lá, o tá Fala no vendo. microfone aí, gato. Fala aí no microfone. Oi, pessoal. Ah. Eu vi lá no Twitter que o pessoal tava mencionando o podcast só em forma de hashtag. Agora eles vão ter um perfil que legal. pra compartilhar as coisas com a gente por lá. Muito bom. Tá bom? E mais uma missão, né? Mais um trabalho. Eu não gosto muito daquela rede aqui, não. Luana já disse que eu tenho que ir para lá, mas eu vou dar um. <laughs> tá. É, eu sou o sincerão da parada mesmo. Não gosto, não gosto, não uso aquela porra lá, mas enfim, vamos usar pro bem. Vamos em imp plantar vamos mudar. a nossa ideia né isso. é isso aí metodologia fala globo vamos botar lá mas sem, sem é... enfim a boca globo volta pro... <laughs> mano volta me ajuda agora joga um, um... uma pergunta um super chat não rapidão tem mais uma coisa Leandro, desculpa parceiro não vai embora não fica aí rapaziada Dedo no like, eu vi a interação no início da transmissão, quando só tinha 300 likes, aí o Igão pediu, o Igor pediu like, aí o outro camarada falou assim: Não, de repente é porque não estão gostando. Aí o outro, não, todo mundo tá gostando, sim, tá aqui, é porque tá tão envolvido na transmissão, não esquece de dar o like. Rapaziada, o like é muito importante, beleza? Então, se você tava esperando eu te pedir, vai lá agora, cara. Dá um like aí, vamos mostrar, pelo menos, finge que eu tenho moral com vocês. Tá? Vamos ver pelo menos esse número de like aumentando aí, porque é importante pro canal. Mano, volta. Agora tá contigo. Quantos likes nós temos? E manda pergunta pro Leandro, por favor. Chegamos a 780 agora. Tá e... pouco, tá pouco, tá, tá, pouco, pouco. tá ó, pouco. Daqui a 10 minutos tem que estar tá com mil, rapaziada. Pelo Beleza. amor de Deus. Vamos lá, vamos que vamos. Fala, mano. Beleza. O Guilherme Augusto. Fala, Glauber. Podcast show. Leandro, poço de humildade. Agora o podcast do sonho seria Leandro Major Maurício. Maurício Pardal e o Sargentão Farias. Seria monstro. É, um abraço para todos aí. E... O Leandro os Ossi. Muito ele. bom. Tu conhece? <laughs> quem é? É o Guilherme Augusto. Ah, sim. Tu sabe quem é? Sei. Ah, Sei, ah sim. tá. É, ele, ele citou dois camaradas que já. Já, já foi um convidado do, do canal, né? O Major Maurício, o Pardal. É o Guilherme que eu te falei que, que é, quer te conhecer. Porra, traz ele aqui, é, irmão. O Guilherme, ele aqui. tu é meu convidado, parceiro. Quando o Leandro falou isso e a câmera não tava nem ligada, ele falou, pô, irmão, tem um amigo meu que é vir, eu falei, por que, que você não trouxe ele? Pô, hoje ele não podia. Eu falei, então traz o moleque aí. Vem cá, irmão. Vem, vamos aqui tomar um, um suco, alguma coisa aqui, tirar uma foto, trocar uma resenha. Vem pra cá, irmão. Aqui é a tua casa também. Fala, mano. O André Mata Maramatsu, ele mandou aqui. Primeiramente, está de parabéns canal e toda a equipe. Uma pergunta: como é feito em região de fronteira, onde o morto pode ser de outro país? É muita burocracia? Você tem conhecimento dessa tem algum, algum relato, alguma vivência, Leandro? Eu tenho uma vivência. É uma pergunta curiosa mesmo, é, é... legal. Eu... Por... A minha experiência, eu não tenho um lá na fronteira, né? Eu tenho vivência com qualquer outro estrangeiro. estrangeiro. Isso. Sim. É se a morte ocorreu dentro do Brasil, é, o corpo vai ser referente à polícia civil que atende aquela cidade ali, do local da morte. tá? Então, ele vai para o necrotério normal. E aí, a gente faz o quê? A gente é, solicita para a Polícia Federal, prim é, primeiramente, que talvez ele tenha passaporte aqui ou algum tipo de documentação. Um dia desse, teve um caso que eu trabalhei de um. um inglês, se eu não me engano. E aí tinha as impressões digitais dele aqui no sistema da, da, da Polícia Federal por algum motivo. E quando não tem, a gente solicita para o Itamaraty. E aí o Itamaraty entra em contato com o país e manda as impressões digitais para a gente, caso tenha. Por quê? Porque tem alguns países que eles não usam o sistema pela impressão digital. É, ele não fala assim, não, a gente não usa não. Aí posso mencionar aqui rapidamente um caso que eu não trabalhei mais, que eu li sobre, aquele caso do Air France. Lembra do avião? Do avião, sim, claro. Então, é, as famílias que não tinha, a pessoa não tinha documento com impressão digital. Eu só não lembro exatamente, eu lembro do caso, mas foi. O foi, avião foi o, aonde? O Air France caiu lá no Rio, se eu não me engano. Eu não lembro se é ah, o estado. Isso que Mas me... caiu no mar Sim. e morreram muitas pessoas. Sim. É, alguns países a... que o pessoal pediu as impressões digitais para identificar o cadáver, as pessoas não tinham a impressão em banco de dados igual a gente, na carteira de, de identidade. Aí a polícia do país foi na casa, coletou impressão latente impressão digital das, dos Caraca, objetos que mano. eles é, como se fosse uma cena o... de crime exato só que para poder para identificar aí então mandou eles... para cá é mandou para cá e aí foi feita a comparação que isso da das impressões coletadas na casa do fulano digital uhum. com as impressões do cadáver encontrado aqui no acidente nesse caso um pouco mais mais normalmente mais, talvez, Normalmente. A companhia aérea tem o nome isso, do passageiro. Isso. Tem uma lista tal. ali isso. de passageiro. E aí tinha características Considere também. Consegue chegar na família. Foi come... É, começou a se fazer é, uma espécie de filtro, né? Sim. Em acidente de massa é muito comum esse tipo de procedimento. É porque, é porque tem tem como ter o um norte já né, nesse Exato. caso é diferente tu pegar uma pessoa em situação de rua que, que a gente fala que está indigente é isso esse termo é, é, hum, é, é hoje é, é, usado, correto, a, é usado esse nome em situação de rua né? é só, só esse termo é para nós é ignorado a gente usa esse termo o que que é isso um cadáver ignorado ou seja não sabemos nada Sim. desse cadáver então para nós é um cadáver ignorado e aí a gente começa a buscar e a gente é, pega qualquer informação. Primeiramente, AIDS, para uhum. ver se ele tem identidade em algum lugar. Tem estado que não vai ter AIDS. Aí o que, que a gente precisa? De investigação, de alguém perguntando. O pessoal da, da uma sessão de desaparecido manda para gente, eventualmente. Gente, entrou algum corpo aí, no período tal a tal, tá ignorado? Manda a impressão para nós. Aí eles já têm não. lá entendeu? Sim, o sim. banco de dados para isso. É, nesse caso do acidente aéreo. EG... Então, países não tinham, cara... Tem o... país que ele considera... A... Pois ele, é, porque... Assim, eu, eu pegar a sua impressão digital, um absurdo. É mesmo? É, tem país que pensa isso. Tipo assim, cara, eu não vou fornecer... Engraçado, né? Que pra gente é tão comum que Sim. parece, tipo assim... É. Como não? É, o cara fala é. assim, eu não vou fornecer... O Estado, o cara o é estado não O Estado não vai pegar algo que me identifique. Tipo assim, Sim. que sem Me individualize que eu, que se... sem que eu eu queira isso não pode ser compulsório isso. obrigatório é, é igual é, vou dar o um exemplo talvez é, nos Estados Unidos dedicação na é carteira de habilitação que não tem impressão digital concorda então que a papiloscopia para esse documento é inviável para esse documento presta atenção mas aí tem outros mecanismos qual é esse que eu citei vou lá na casa aí aí o pessoal mandou não só amostras de impressão papilar né é DNA também tipo assim ó mandaram um ofício lá para polícia lá da França é, é o exemplo não tô falando que é esse país em si nós não nós queremos é, o máximo de informação para conseguir identificar é, esses cadáveres desse acidente já mandou coletado é, aí, de aí cara a polícia cadastro. foi lá pegou a impressão digital que estava na, na na caneca na sala Na foto... do cara. Sim. Pegou é, escova de dente, escova de cabelo, mandou com uma amostra de DNA, entende? Uhum. Tipo assim, levantou o um máximo de informação. Ah, esse, essa pessoa aqui fez tratamento odontológico, tem raio-X aqui. Mandou já tudo o que podia Pro Brasil. ajudar a identificar aqueles corpos. Mas normalmente o procedimento é esse. Polícia Federal, você tem alguma coisa desse corpo? É, de, dessa pessoa impressão digital não a gente solicita para o Itamaraty o Itamaraty entra em contato com o país com a embaixada do país em questão e aí o país envia o documento para gente é, eu os casos que eu mais trabalhei eram é, venezuelanos Sim, que acaba vindo para cá é, para o Brasil e acho que o mais longe assim que eu atuei foi um inglês mesmo que aí ele tinha impressão digital de um cadastro que ele fez na Polícia Federal. Mas aí, e, nesse caso do estrangeiro, no teu caso, o inglês, ele, ele, ele tinha documento eu não, com ele? Não, você coletou não tinha documento mandou para a Polícia Federal. A Polícia Federal deu uma qualificação, falou assim: ó possivelmente essa pessoa aqui. Aí e, a gente e, entrou em contato com o Itamaraty. Itamaraty. Itamaraty entrou em contato com a embaixada lá. Com, com, é isso. isso. Aí a família. ou ou a própria embaixada, às vezes. Normalmente as pessoas não estão com família aqui, né? Tipo assim, sem documento. Sim. Aí a embaixada apresentou um documento que fez com que a gente conseguisse liberar, identificar o corpo. Pois é, cara. Boa é... pergunta, viu? Esse caso foi triste pra caramba, né? Desse avião. Todo acidente aéreo é muito triste, é né? É muita cara? gente, cara. Acidente e massa. É graças a Deus, não é comum. É bem raro ter né? acidente. Quando tem, acaba chocando a gente demais, né? Sim. Esse da Air France eu nem lembrava mais, você me lembrou dele. É, eu acho que foi no Rio mesmo, mas eu não sei. Eu não lembro Eu não mesmo sei se exatamente foi se foi no, foi no Rio, mas tinha muita gente do Rio. É. Porque tinha relatos, assim, de pessoas próximas. Pô, tem muitos o, anos. O pai né? do fulano estava no acidente e o fulano você conheceu, não conhecia a vítima, no caso, né? E, e porra, é, é, é foda, cara. É um conteúdo que eu quero trazer para o canal também. É, quem tem experiência, os colegas lá do Palhaçar da, da FAB, né? Uhum. Que tem experiência em esses, esses acidentes aéreos aí, que faz parte, né? Acho que tá, tá, tá envolvido, a gente vai. Vamos correr atrás e vamos trazer. Tenho certeza que eles vão, que eles vão curtir. Fala, mano! Meu irmão, tem uma pergunta aqui do Evandro Bezerra dos Santos. Boa noite, Glauber e Leandro. Quais os requisitos para ser um necropapiloscopista? Falei certinho. Porra, ah, é. e não travou <laughs> ali, cara? O tá, cara. Cara. cara tá é, treinando. É, tô com o Glauber, aí às vezes dá uma travada. <laughs> e qual foi agora? A é culpa certa, é minha agora. A culpa é sua. Aí, gostei, <laughs> complementou a pergunta dele. É uma área que eu tenho muita curiosidade. De Olinda, Pernambuco, para o melhor podcast do Brasil. É Muito é bom, aí. muito bom. Irmão... Lembrando só o seguinte, necropapiloscopia é uma área de atuação da papiloscopia, não é o nome do cargo, tá? O cargo é papiloscopista, perito papiloscopista, datiloscopista, identificador, vai variar do estado que você pretende aí é, disputar o seu concurso. É, e aí a necropapiloscopia vai ser uma das, suas, das áreas de atuação quando você entrar no cargo, beleza? É então o seguinte o cara é, ser hoje eu tô na necropapiloscopia. é isso que eu ia te falar é, pro mas cara, eu trabalhei em outras áreas antes é para a gente conseguir responder assim é, requisito para você tem que ser servidor público não é isso tem que ser servidor público de um desses cargos que eu citei vai variar do estado para estado e cara. o requisito é aquele básico 18, superior, ano, superior, não, 18 anos... 18 não é que é os dois, né? É, tem que ser maior de idade, curso superior. Eu entrei com 19 anos, porque na época o nome do cargo era identificador e exigia-se o um nível médio. Uhum. Eu entrei na, nesse concurso, é, foi o último. Depois teve um com a mudança da nomenclatura do cargo. E com nível superior já? Com nível superior, para os Mas ó, dos meus, olha que engraçado, velho. Eram 40 vagas, eram 36 vagas. Entramos 40. Dos 40? Todo mundo tinha superior, provavelmente. 39 tinha curso superior. Quem não tinha? É, realidade. Eu. É igual lá na minha carreira. Por quê? Coisa. Porque eu tinha 19 anos. Entendeu? Tu coloca lá, requisito é nível médio. É. Sim, é o mínimo, né? Mas tem gente que tem doutorado, pô. Tem gente que tem mestrado. 25 eram formados nível em nível. Nível superior é, é a regra. Então, é. cargo nível médio. Vou disputar um cargo nível médio, irmão. Eu tenho certeza que o cara tem nível superior vai fazer. Com certeza. Não quer dizer que você não vai passar. Pode ter 39 lá, mas teve um, teve um. que tinha nível médio. Você tem que ser esse um, irmão. Então, tem que batalhar para isso. Agora, irmão, é... me tornei papiloscopista. Quero ir para o MR e trabalhar na necropapiloscopia. Como é que é? Não, aí é administrativo, né? É, é bem tranquilo. Normalmente vai a lotação vai ocorrer de acordo com a necessidade de, da administração pública. Sim. Então, normalmente tem um parâmetro lá na, na academia de polícia. Eles a, de o a, de parâmetro ponto... é o seguinte: Glaube, tu é o 01 um é. Ó, a gente tem a opção assim, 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 assado. Qual que você quer? A ah, tal. Tá. Aí vai chegar no ponto vai que as opções um é qual? Sim ou sim. É, Você está lá, não sei aonde, sim. e vai ter que sim. ir para lá. Que foi o meu caso. É, eu fiquei em 37 colocado na classificação final do concurso, porque eu era o mais novo. A minha nota era a mesma do sexto colocado, se eu não me engano. Só que aí vai para outro critério, né? Critério de desempate. Idade. Idade. Aí eu vou, 37. Aí eu fui para o interior do estado, Uruaçu Adorei. Na hora, no dia eu sofri quando falou que eu ia para longe, mas depois eu gostei muito. E é isso. Aí lá no interior eu fazia tudo. Todas as áreas eu trabalhava: necropapiloscopia, identificação civil, a criminal que é a identificação dos presos, e a perícia externa auxiliava os peritos aí no levantamento papiloscópico. No local de crime, agora, irmão, tu falou aquele básico critério objetivo de acordo com o interesse da administração. Isso, beleza. Só que o cara, meu irmão, para desempenhar lá e desempenhar bem, ele precisa ter algumas características subjetivas ali, Tem. coisas. E aí, então, assim, com 16 anos de experiência, mais de cinco, seis anos dentro do, da necro. Papel tu dá quanto tempo pra eu não 18 ter? anos. Não, hum. eu trabalho na Necro desde quando eu entrei. Só que é, lá no interior, na época, era só eu no cargo. Uhum. E aí eu só fazia de identificação de cadáver em condição especial. Eu não fazia do recente nessa hum. época. É, mais de 12 anos atrás. Então, a maior parte da sua carreira você estava lendo do IML? Sempre foi. É, dentro da. Do, do, da atuação da Polícia Científica. Eu fiquei em delegacia poucas vezes. Tá. Eu trabalhei em delegacia. Então, irmão, então, com toda essa experiência que tu tem em 18 anos, se tu pudesse assim, é, sem, sem tem, modéstia tem, alguma, sim. falar assim, ó, na minha visão, característica para você atuar. Porque acho que o qual é que quer também saber isso, né? Sim, o perfil. É qual é o perfil do Necro? O, o perfil é... Cara, tem que ser uma pessoa... É, não me interpretem mal, é minha opinião, mas sem frescura. E quando eu falo sem frescura, eu não tô criticando a quem tem suas limitações, entende? A diferença é limitação, pô. Sim. Tem gente que eu já conheci policial militar, casca grossa assim, que falou: bicho, não consigo chegar perto do corpo em decomposição. Eu não posso ver não, sangue É não faz, não faz isso não sangue. comigo. É uma limitação do cara. Então frescura entre aspas. Tá relacionado a isso, beleza? Então não tem que ter limitação. Ficou melhor. É. Não tem que ter limitação contra cheiro, porque é ruim. Não muda, tá? <laughs> ah, você se acostuma. Não, não. Acostuma não. Continua sendo ruim. É... Tem que ter uma certa maturidade no quesito de não se envolver ali com a história e ficar mauzão. Porque se, se você começar a se envolver com a história, você fica triste com aquilo que você está vendo. O exemplo que eu dou, eu sou chorão igual o Glaube. Falou em criança, meu irmão, eu viro uma manteiga derretida. Eu acho que depois que a gente vira pai, a gente fica desse jeito, né, Glaube? Não sei como é que é. Mas eu sou igual tu também. Com toda certeza. Tocou em criança, é foi. complicado. Então a gente tem muita é, força de vontade, é, outra coisa, que até queria explicar, que eu vi na primeira vez que eu vi em alguns comentários, é, talvez o pessoal não entendeu direito. Quando eu falo algo e eu estou rindo daquele, daquela situação, eu não estou rindo do fato, eu estou tentando rir para te quebrar aquele clima, quebrar... Então, por exemplo, a gente brinca lá entre nós, entre nós, tipo, eu estou conversando com o Glauber, estou trabalhando, mas estou conversando com o Glauber, Pô, Glauber, pô, tu cortou esse cabelo aí onde, irmão? No fala, Pombos? Fala minha cagada, é, por favor. Por que no Pombos? Ah, porque foi cagada descendo no seu cabelo e tal. <laughs> Caraca, então, assim, cara, a, a, a brincadeira é com o cara, não com a situação. Até por quê? Porque... porque senão eu vou me envolver naquele, naquela esfera. Não teria esse ambiente se você não tivesse a possibilidade de tentar ter uma vida igual a qualquer outra profissão Sim. de brincar e tal, né? Então, eventualmente a gente brinca um com o outro, uh, não na dentro do, da, do, da situação em si, mas dentro do ambiente. Por exemplo, Sim. lá o Necrotério é uma parte só do nosso trabalho. Você não, não fica só dentro do Necrotério. A gente vai lá, faz o que tem que fazer, saiu de lá. Nós temos procedimentos administrativos: tem que fazer o relatório, usar o sistema. Cada um tem, tem sala. Então, é. Precisa ser essa pessoa, vamos dizer assim, de moral, é, de bom moral, né? Tem que ser alegre. Então lá a gente tenta sempre estar tá alegre. A gente sempre tenta se descontrair uns com os outros, alegrar, se preocupar. Até mesmo para a gente vencer essa esfera. Que deu é... deu para entender? Sim, sim. Não, Foi bom, tranquilo, né, bom. É um ambiente muito pesado para quem é estranho a esse ambiente, né? Sim. E que quem tá ali... Tem que tratar ele com uma leveza, apesar de tudo que envolve, né? A característica aí que eu tô falando, é, que talvez eu me expressei mal, é quando eu falei de, de frescura. Eu vou te dar um exemplo de um caso, tá bom? É... Olha só a situação. Chamaram lá para perícia, acharam um corpo. Normalmente as ocorrências elas são bem sucintas e são em geral. Acharam um corpo. Ah, beleza. Vai lá, técnico o perito criminal, tal. Cara, onde que tava esse corpo dentro de um freezer? Aqueles freezer horizontal? Sim. De sorvete. É. Ai, caramba! O corpo tava lá, tava. Como? É, sem cabeça, né? Sem os braços, sem a perna, só o tronco, mas tudo junto. A cabeça. As partes. Estavam é, no mesmo ambiente. Todas as partes estavam no freezer, né? Só que qual é o detalhe? Era o freezer de um cara que mexia com um espetinho. Com carne, vendia carne. carne. Vendia espetinho. Caramba. Ele se envolveu com uma mulher de fora é, do estado e ele matou ela, esquartejou e colocou lá no freezer. E aí a mulher sumiu, aí o pai dele percebeu que ela tinha sumido, perguntou, cadê fulano? Não, voltou para a cidade dela, que ela era de outro estado. Nossa, mas nem deu tchau, tal, não sei o quê. E achou estranho a, a, o comportamento do filho. E aí, quando ele foi lá no freezer dar uma mexida lá no freezer viu o corpo da mulher lá, e aí chamou a polícia. A polícia conseguiu prender o, o, o autor. E o, esse corpo foi mandado pra gente lá no IML. Cheguei lá na, no IML e eu não fui no local. Isso é os colegas contando como que tava lá no IML na mesa de necrópsia lá para gente fazer a identificação tava o tronco o tronco a perna sim a cabeça os outros membros montados montado lá na mesa né é, ele tentou até é, separar aqui não conseguiu aí só cortou conseguiu separar então ele teve muito tempo para fazer essas coisas tal e, e aí conclui, você se e depara você entra na sala de necrópsia se depara com o corpo nessa condição, entende quando eu falo, você não, não pode ter limitação de é, com relação a isso. Mas nesse caso parece que estava tá, preservado o corpo, né? Totalmente que estava dentro Pô, do. Pois eu ia fazer essa pergunta também, cara. É, é... Totalmente Mas a, ante antes isso, a... cara, olha só. É. É, você citou que você tem que você não pode se envolver também né sim além de você ter uma frieza de você qual é o termo melhor que você colocou no lugar do cara eu falo que é eu falo que é profissionalismo técnico mesmo que a gente porque não vai alterar em nada eu me envolver entende tipo assim é, eu digo que você falou assim ah não pode ter frescura que eu não queria repetir isso porque você fez uma é, limitação a... limitação perfeito obrigado sim. irmão então não pode ter essas limitações não. e não pode se envolver porque Além de ser uma cena que ninguém quer ver, Sim. Né? porque é uma vítima ali, né? Que Sim. sofreu pra caramba ali e tal. Hum, hum. Porra, teve um fim, a família vai ter esse histórico aí. E, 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 porra, se você olhar aquilo ali diferente do que eu lido com esse microfone e com essas câmeras, que aqui é o meu ambiente. Eu tô aqui trabalhando, né? Uhum. Estamos aqui. Quem trabalha com computador é o computador. No teu caso. Nosso obje... Nosso mater... Nossa matéria-prima. Ma... Nossa matéria-prima matéria do trabalho. trabalho é isso. Violência é violência corpos. e corpos. Como? No estado mais violento possível. Então, o que eu estou tentando complementar aqui é, é isso, né, cara? Isso. O seu dia a dia, quem está em casa, quem é professor, a sala de aula, o quadro, é, é o dia a dia dela. Um monte de criança mal educada pelos pais, que a professora tem que educar lá, né? Infelizmente, <laughs> né? Né, professora? <laughs> É, é então, então assim, cada um tem um ambiente, né, irmão? Sim. O policial, a arma, porra, o inflator, no teu caso é o corpo, meu hum, irmão. Você vai, vai ter que tratar daquilo ali de forma mais leve possível para que você consiga ficar 18 anos trabalhando. Exatamente. Sobre o que o Mano Volta colocou aí, também era dúvida minha. Falam assim: vou congelar fulano, vou conservar fulano, não tem esse negócio tem. assim realmente qual é qual é o que, que é mito o que, que é o que, que é verdade em Óbvio. relação a isso o corpo estava no freezer. Nesse, freezer nesse freezer que ela tava ela realmente estava congelada era um freezer horizontal muito forte, forte temperatura isso. e estava bem preservado e fica de fato eu, agora eu não lembro essa preservação é o que irmão preservado que eu falo é assim você a... A carne não entrou em decomposição, não teve mudança de coloração, por exemplo. Os locais que ele cortou nela, se não me engano, ele não cortou a mão, ele cortou uhum. aqui no, no antebraço aqui. É, os locais que ele cortou, como ele era açougueiro, ele sabia cortar muito bem, né? Tipo assim, ele vinha aqui na junta e, e separava certinho. É, tava bem vermelho mesmo, um vermelho vivo. Tá, então assim. Ele... Quando quando não é assim é, é mas é porque foi congelado depois é porque não não congelou às vezes ah, se entendi. mantém só o resfriamento Sim. e aí a, a decomposição ela ocorre só que mais lenta. bem mais lenta entendi, entendi. aí no, nesse caso dela estava bem recente então a pessoa lá o corpo logo após ter sido mutilado e tal assassinada ali né? É, foi direto pro Freezer, realmente Sim. conserva. Sim. E tu falou até a vermelhidão tal como a gente pega o bovino lá e isso. tal. Mesma coisa. Isso, mesmo Caraca. tipo de conservação. É porque já, já ouvimos falar, talvez seja até a ignorância da minha parte de não Sim. saber isso, mas assim é, eu fiquei curioso, porque. É, é, e é igual eu te falei, é, não é comum é, você ver, tipo assim, eu tenho 18 anos de carreira, foi uma vez que eu vi isso. Entendeu? O máximo que eu tinha visto antes, tinha sido um corpo é que eu acho que alguém achou ele é, ou, ou o assassino voltou lá no local, sei lá, e meio que dobrou ele e colocou numa caixa. Dobrou mesmo, literalmente. Né? É, o cara tava numa caixa dobrado. Aí o corpo já tava tipo mumificado. Então, imagine um couro um pouco duro, o cara foi e dobrou assim na perna, aqui perto do abdômen e colocou numa caixa então quando achamos o corpo, ele estava dentro de uma caixa dobrada Caraca. então ele matou, o cara ficou lá muito tempo nesse local e depois revolve... o assassino provavelmente voltou Recolveu... e é muito comum, pra você ter ideia nessa semana, teve uma ocorrência em que mataram o, o cara na casa da mãe dele e tal e aí os autores foram presos. Adivinha por quê? Tava lá a polícia militar, a polícia civil, né? polícia científica fazendo a, a perícia. E aí o, o pessoal. Ali o cara que atirou nele ali. Ó. Aí os policiais... Ele foi. Foi, abordou o uhum. cara com a arma no carro tal, tal. Na foi para delegacia foi preso ah, tá, o, o autor é. ele, o autor voltou gosta de voltar aqui na cena é, do o crime o autor voltou para cena de crime e aí foi preso e, e isso é comum mesmo cara porque é comum eu, eu já ouvi outros colegas aqui é. no podcast falando sobre isso que... aí esse cara que eu tô te falando ele voltou depois de muito tempo tipo assim não acharam o corpo não acharam ele voltou para recolher aí ele corpo... voltou colocou nessa caixa aí foi visto mexendo lá como foi visto mexendo lá, e eu acho que ele tirou do local lá, não sei te dizer, sei que o pessoal viu e denunciou. E aí, quando a polícia foi verificar, tinha um corpo dentro de uma caixa. <laughs> caixa de papelão. Você Nesse assim, caso, né, né é, talvez os populares já sabiam que tinha um corpo lá. Não, normalmente chama, sempre chama. Quando vê, já chama logo, né? Uhum. Sempre Cara, chama. é, é... Eu não sei se eu vi algum filme, alguma série, mas acho que isso também é, é retratado nos filmes e nas séries policiais e tal. Ou algum colega falou aqui sobre isso. Eu acho que foi aqui, sim. Que na cena de crime, no local do crime, os populares, tudo isso importa muito. Porque ali já, já pode ter alguém com, com uma característica, circuitando ali como... a policia... investigação cartorária, sim. Para investigação técnico-científica, não. Sim, você fala a, a investigação policial em Isso. si, da polícia judiciária. Isso. Tá. Porque assim o perito, ele não precisa. Eu estou falando do perito criminal, né? Uhum. Ele não, não depende de você falar alguma coisa. É, quem ele vai conversar vai novo, com ele é, são as provas técnicas ali. Ele ouve é, a pessoa, até mesmo para colocar em histórico, que é uma parte do laudo dele. Mas o Lameirão vai explicar isso aí melhor. Mas é, o, é os vestígios que vão conversar com ele. O que é interessante para a polícia judiciária, né? É estar presente ali, de preferência o mais velado possível, né? E ficar de butuca no que os populares estão falando. Por quê? Porque normalmente eles sabem o que aconteceu. Ou eles, pelo menos, igual a esse caso que eu citei, o cara... Tinha esfaqueado uma pessoa há um, menos de um mês atrás. É, ele ameaçava a mãe, ele tinha problema com drogas, é, brigava direto, pegava as coisas da casa da mãe, tipo, roubava a TV, roubava os móveis. E aí então os populares já conheciam as brigas dele, vamos dizer assim, e sabe o que, que aconteceu, né? No momento do, dos disparos lá, teve discussão e tal. E aí o pessoal falando, ó. Foi um, uma pessoa assim, assim assada, uma pessoa sem assim, assada. Aí do nada, pá, ali, ó. Ele ali. O cara, ao invés de. Nesse, ao invés que eu falo assim, qual é o, a, o natural? Fez algo errado, o cara foge, né? Ele Saí, pegou, ficou. Saído de perto. Não, foi isso, isso. Eu acabei misturando o os caras. O cara temas. voltou. Aqui, por isso. Porque. É aquilo, né, meu irmão? A mente doentia, não dá pra gente comparar com a nossa, né? Sim. Então, nós. Que não fazemos o mal, a gente pensa que, meu irmão, o cara fez uma merda, ele vai para bem longe. Exatamente. Tu não vai pensar que ele vai botar no freezer onde ele guarda o churrasquinho que ele vende. Exatamente. Porra, né? Porque nós não somos doentes, é, psicopatas, para fazer isso. Da mesma forma, tu não imagina que tu vai dar um tiro no cara, as pessoas estão vendo... e depois Viu você, você atirar nele... Viu você atirar e você volta e lá... E volta lá pra Legal, conferir... Legal, vendo... É. A, a perícia, o local de crime, né? Mas isso que você falou é interessante, e voltando só pra concluir lá, esse assunto do... Sem limitação. Por que, que eu dei o exemplo desse do churrasquinho? Pra você entender o contexto, porque eu contei esse caso. Se eu tenho uma limitação inicialmente, entre aspas, frescura, não se ofenda, pessoal. Aí eu vou, pô, nunca mais eu como churrasquinho. churrasquinho. Entende o é. que, que eu quis dizer? É. É, um, é um tipo de limitação, cara. Não tem, não tem relação uma coisa com a outra. Sim. Isso aqui foi eventual, foi pontual, tipo assim, não vai me impedir de comer espetinho mais por causa disso. Pois é. Mas se você tem limitação, o é. que você vai pensar? Você vai falar assim, ó. Ah, é doido, é nunca mais eu como espetinho na vida. Então. Não, e, e, e assim o churrasquinho, né, popularmente falado, de gato, né, nesse caso todo mundo tá no lucro, né, Comer o churrasquinho é. de gato, né, é. não quer nem imaginar. Mas mas que é só para comer algum, um churrasquinho é. de carne humana. Pra... Né? É não ele não cortou, não fez nada disso. Não, não. é, não tava misturado, não. só foi o mesmo <laughs> freezer que ele usava para trabalho. Vamos dizer Sim. assim. nós já só estamos dando isso, um toque né? de cinema aqui, estamos aumentando aqui, deixando <laughs> um negócio mais. <laughs> é, o o Leandro, é seguinte: ah. nossa querida convidada aqui, que tem uma pergunta, eu vou pedir, fa faça ali no microfone mostra essa voz bonita para todo mundo. A Rapaziada, professora. É, só só um minuto, deixa eu só dar um recado aqui, ó. Quem tá em casa? Que que tá acontecendo aqui? Nós estamos tendo a honra de receber dois colegas nossos, cara, dois, dois irmãos aqui do canal que amam o canal, que vibram com o canal, que que quando eu cheguei aqui, cara, eu recebi um sorriso, um um olhar assim, cara, é fraterno, é isso? Fraterno. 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 É, <laughs> é, é isso aí. Tão, tão gostoso assim, cara. De, de felicidade, de estar tá me vendo, de estar tá aqui no podcast. Feliz com a conquista do podcast. Então, isso para mim é muito legal. Que bom que vocês estão aqui. Quero receber mais de vocês aqui no estúdio. Beleza, então vamos lá. Mande essa pergunta que o Leandro vai responder. Leandro ó lá vem, lá vem, hein? Glau, tá aqui. É um prazer enorme. Vimos você assim desde o início. A gente torce tá sempre com você. A minha curiosidade é saber se, o professor, Sim. hoje a gente está assistindo uma aula aqui ao vivo, né? Galera, <laughs> continua seguindo, que assim, e tentem vir aqui visitar, é fora do comum, tá? Glauber, assim, de humildade que eu nunca imaginava encontrar uma pessoa tão humilde. Professor, a minha curiosidade é, quando o senhor falou que acha um corpo em decomposição, o que, que é a primeira coisa que vocês fazem? É levar com um, um, um tanque de formol? É, botar num lugar gelado. Por que eu estou perguntando isso? Porque eu sempre trabalhei com segundos anos e levava meus alunos para a sala de anatomia. Sim. E quando alunas, principalmente falou frescura, né, não pode ter limite. As minhas alunas, quando via a criança naquele tanque de formal, choravam, desistiam Sim. de fazer medicina, Normal. outros não queriam nem saber mais do curso, né, porque o segundo ano eles já estão tem que escolher qual profissão conseguir, né? E a maioria era medicina. E eu quero saber, a sua profissão só trabalhando o tempo todo usando formal? O seu olhar ele o seu olho fica ardido, que as minas saíram assim escorrendo a lágrima de tanto que formou a força. Sim, sim. Mas no cabelo todo mundo quer botar, né? É, para ficar o tá cabelo isso, né? Não façam isso. Mas, é. mas eu acho que não colocam mais, né? Evoluiu Coloca, a não, tecnologia é. e tal, e, graças não, a Deus. Não, e não, e a gente já, mal, já né? pegou caso de gente que morreu por causa disso, Meu viu? Deus do céu. Conta depois sobre é. isso também. O passou formal e morreu. Ah, esse moleque é, é demais, né? Ele é. vai falar uma coisa pensou já já três <laughs> conteúdo em uma frase de 10 de segundos. Professora, muito boa a sua pergunta. É, o necrotério não é um ambiente de conservação de cadáver. O que, que isso quer dizer? Nós fazemos o nosso trabalho o mais rápido possível e aí a gente coloca numa câmara fria os cadáveres em recente, uma câmara fria numa uma temperatura adequada para conservar o corpo ali até liberar ele, que é normalmente muito rápido, tá? É... O, e nós temos também geladeiras específicas para os corpos em condição especial ou em decomposição. Então a gente não faz conservação nenhuma em formol, mas usamos o, o usamos que eu falo a equipe, né? Quem usa formol às vezes é o técnico em necrópsia, dentro de uma, de uma diluição correta, bem mais tranquilo do que. É, é, não de, de conservação de cadáver. Para mandar vísceras para para análises. Tem muitas análises que são feitas no é, anátomo patológico é, e outros tipos de análise que eu não vou lembrar aqui o nome agora, que aí eu vejo lá no nosso IML, eles é bem criativo, colocaram um tanquezinho com a diluição já específica, tipo um filtro. E é fraco, né? Você quer é criar... fraco. Tem um padrão para cada exame. Se eu não me engano. Mas eu acho que é 10 para 1. 10 partes de formol, de, de água para 1 formal. Aí eles vêm, colocam a víscera no, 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 no recipiente adequado para mandar para exame, que a nossa central de exame ela é em um lugar só. Sim. E aí a utilização de formol por nós, ou pelo necrotério, pela, pelo IML, é dessa forma. Nenhuma outra forma. Então, assim, o cheiro de formol. Ele é forte no momento que você abre ali o, o, o vidro uhum. para fazer isso. Para evitar isso, o que, que o pessoal fez? Já diluiu e deixou já um recipiente grande que já usa ali é, três dias, por exemplo, quatro e, dias. E se mantém ali. Né? E se mantém ali é, para nem ficar manipulando ele constantemente. Fora que a gente usa EPI pesado. Tipo assim, a gente... Qualquer coisinha, entrou na sala de necrópsia, tem que estar de EPI. Para tudo, né? Então, máscara e tal. Então, não é no cadáver. É não só é. No, só nos, nos órgãos aí necessários para fazer os e exames. E nem é todos. E nem todos. É. Então, essa ideia de corpos formalizados que a gente tem em escolas de medicina, em faculdades em geral, aquilo não existe. É, Aquilo não existe no, no, é, IML. no IML. Não existe corpo nenhum formalizado. O, ah, o cara não, não achou família. Foi uhum. o, o início do nosso conteúdo. Não achou família. Quanto tempo esse corpo vai ficar aqui? Que faz sentido essa pergunta. Sim. Para Sim. nós, em Lusiânia, se eu não me engano, são só 30 dias. De 15 a 30 dias, se eu não e me, me nesse, engano. nesses 30 dias? Fica, fica lá, na geladeira. Fica Sim. na câmara fria, uma Entendi. temperatura bem baixa tal. Então, conserva bem. Não precisa... Nesse de... período, está buscando identificação. Buscando identificação. Não teve... Aí manda... manda enterrar. Manda A gente interra. pede autorização do juiz e fala: Ó, nós temos nesse corpo, nós temos impressão digital, DNA, é, amostra referencial de material assim, assim assado. A gente solicita autorização do senhor para enterrar. Aí o juiz pode enterrar. Nesse teu exemplo, identificado, mas não chegou nos familiares. Ou esse ou não identificado. Ou não identificado também. Porque nós não temos condição de armazenar corpo por, mais, por tempo. mais tempo. E ainda mais o volume de corpo que a gente tem. Então, identificou, não apareceu familiar, familiar não tem condição. A gente procura a promoção social da cidade. Existe uma equipe para isso. Né? Um abraço aí para o Lucas, para o Fábio. Eles cuidam disso aí. Aí eles vão lá, pedem autorização para o é, juiz, o juiz autorizou, foi. Inuma o corpo, aí a gente tem o endereço, tudo. É bem organizado. Ah, apareceu família depois. A gente sabe onde está o corpo, se quiserem inumar, né? É, exumar, desculpa, para enterrar em outro local, vai ter o local, vai ter o endereço certinho e a documentação. E todo o material que foi feito antes é possível ser utilizado para identificar aquele corpo. Irmão, aqui comigo, rapidão. Sim. É. A diferença da escola de medicina é que é necessário, talvez lá se usa o formal, né, para poder fazer o estudo acadêmico ali daquele corpo. Tem que é conservar isso? a anatomia Tem que daquele conservar corpo. Pra... É. Exato. Embora não, tô falando da minha experiência pessoal, tá, pessoal. É, embora não seja tão, é... não é tão original, vamos dizer assim. Aquele corpo ali não ajuda, é. eu vejo o tendão, eu vejo a musculatura, mas é muito diferente. É, do vivo. Do vivo, né? entende? Então, assim, o que, que vai ajudar? Vai ajudar a estudar anatomia. Perfeito. É uma peça anatômica, o próprio nome já diz. Mas no sentido da medicina. Estou dando um exemplo aqui. Estou é, voando, vamos dizer assim, tá? No sentido da medicina, eu não vou ver aquela peça quando eu estiver atendendo, né? Aí é, é diferente. Entendeu? O sangue é de outra cor, vamos dizer assim. A textura da pele é. é a textura, já pegou, já viu esses cadáveres? Não, não. Normalmente eles ficam em piscinas, em tanques, várias peças mesmo, tipo assim, o cadáver inteiro, só uma perna, um feto, é, é um negócio bem diferente. Então vai conservando ali, tem cadáveres, se eu não me engano aí, é, eu fui em um, uma faculdade de medicina uma vez, parece que tinha um cadáver lá mais de 15 anos que ele estava lá. E, e na por conta é. do des de, do, é, do formal esse é isso do formal ele ele é conservativo né? mas no IML não usamos não é necessário não é necessário e, e também tu... não fica mais do que um mês um corpo plástico o... acaba aqui na, na, na anatomia ali na faculdade né de medicina para esse estudo teria outra opção eu sei que tu não tá. é médico é. e não tô querendo te botar na Acho né? Acaba não. que fica sem outra saída, né? A gente tem. Não, tem que ser isso. Não tem como. Eu, eu não consigo. Deve... Porque livro é bonitinho, desenho É, se for bo... preparado... botar uma borracha, é Quando você pega uma pô. peça anatômica, você já, opa, tá um pouquinho diferente aqui do livro. Sim. Porque o livro é didático, pô. Uh -huh. Ele tem que pintar ali diferente mesmo, para conseguir te... que você entenda. A diferença da epiderme para a derme e tal, tal, tal. Né? Mas na peça anatômica, ela te já, já te traz alguma realidade. Sim, sim. Total, não. Tanto que medicina tem internato para isso. Né? O cara vai para o hospital mesmo para sentar a bronca lá. E lá pra... vai ver do jeito, vai que ver que do ser. jeito Mano, que Walter, que você ia é. falar, irmão, por Desculpa, favor. Mano Walter, te... é, foi Mano, Ele já está até respondendo a pergunta aqui que foi feita pela Valéria Botega. É, Leandro, não sei se é referente à sua profissão, mas no caso. De quando tem o um indigente, o que faz com o corpo? Tem lugar e um tempo para guardar? E no caso, as faculdades que compram esses corpos? Aí, no caso, você já respondeu. Acabou né? de falar é, sobre de o tempo. tempo. Coisa, tudo mais. E faculdade, ó, que, eu, é, que eu saiba, a faculdade não compra. Não compra. compra. É, é, é proibido. É, é, é doado. É doada, a família sede e tal. Ou a família é. cede, ou, ou o ou, juiz. Ou o juiz. No caso desse que é. não tem, em vez de, de enterrar ali. Manda e, e, e ajuda na academia. Essa, a, no... a, a faculdade pede, solicita o, o corpo para o lugar, e aí tem que ter um convênio, tem que ter uma autorização judicial. Tipo Sim. assim, é muito burocrático tudo isso. Sim. E do IML não faz muito sentido, na real. Por quê? Que, que corpo que vai para gente? É. De vai, violência. Então, querendo a... ou não, é uma prova. uma prova, né? Eu não, não sei, não conheço o caso. De corpo doado de IML, que eu saiba normalmente é, de SVO, de serviço de verificação de óbito. É, em grande, pra, em, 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 em grande parte, é fruto de um crime, né? Isso. Pode não ser, um acidente de Pode trans, não ser, inclusive. Pode ser morte natural é, do corpo não identificado. É. Aí sim. Aí poderia. Ou a morte violenta de trânsito. Isso. Não necessariamente. E aí a gente conseguiu crime. identificar o corpo, mas não achou família, por exemplo. Ou a família não teve interesse. E acontece, viu, gente? Tem gente que a gente acha, a família fa liga, ó, seu parente fulano de tal, infelizmente tá aqui no IML e tal. E a família fala assim: ah, que pena, tá bom, a gente não vai aí não. Se quiser, vocês podem mandar enterrar por de vocês. A gente não vai aí de jeito nenhum. Ou Pesado, porque aí. não quer, não quer mesmo, ou porque não tem condição financeira. De enterrar, e Não tal, tem condição isso. financeira nem de enterrar. Aí a gente procura assistência social, isso assistência falar, social é. em terra pela prefeitura ou pela cidade, tal, enfim, pelo município ali. É, Mas cara. tem gente que fala assim, foi tarde e não é vai lá, mesmo. sério mesmo. É. é, cara, duas coisas para fechar isso aí. É, pô, levar os alunos do segundo ano nesse negócio aí pelo <laughs> amor de Deus, né, professor? <laughs> Ainda bem que na minha escola não tinha isso, né? Não tinha é. desmaiado. É, não, porque as escolas mais eu vou. professora né, raiz tem, tem é mais mesmo. Tem mais atividade. Não, é, é assim, eu estudei numa escola mais simples, né, acho que eu não tinha talvez essa estrutura toda. Deve ser uma baita experiência, mas vou te falar, hein, cupaz? É complicado. Não, não eu, eu sou formado em biologia, eu fiz anatomia em biologia. É, a gente viu, aham. Uhum. Sou formado em biologia, hum. a gente fez a anatomia. É, acabaram de cobrar a pizza aqui do Leandro, né? Mas nós combinamos, né? Mais cedo, né? Que seria um hamburgão. Não, mas não é isso? vai pizza, filho. Qual não, quer? não. Fala <laughs> no chat, pô. Ô, ah, Globo, tá. pede a pizza do Leandro, não. Já compramos um hambúrguer tá tudo ali. Ah, sim. Você quer comer agora, irmão? Vambora? É, Vamos? Tanto faz, pode ser. Prazer. Pode Enquanto prazer. a galera tá trazendo aqui, posso mandar é, eu... é, Faz um favor, Ana. Dá uma partida no meio. Faça para oh, pra favor. gente, principalmente tipo, eu aqui por cara da barba e tal, aqui no ao vivo a gente. É... Fala, mano. Posso mandar uma pergunta? Pode, aqui? por favor. O Edton Costa mandou aqui. É... A gente gosta das resenhas também. Ele botou aqui, Walter, né? E, e botou aqui. Não, mano, ninguém entendeu. Fala tudo completo. Botou e aqui. Ele, <laughs> mandou, ele mandou aqui. A gente, a gente não tá gosta vendo. De resenhas. Aí, no caso, ele me marcou, uh -huh. Daí ele botou aqui. Pergunta se ele já passou mal por causa do cheiro. Eu não vou falar aqui a palavra que talvez. Ele, ah, citou é ele citou o que? Ele citou o podrão que a rapaziada fala ah, é. assim. Mas, uhum. pra galera que não entende, não é de forma é, não um... é pejorativo não isso, e aí ele foi e botou aqui todo mundo tem um local de crime necropsia, e tem alguma resenha para contar, né, todo mundo que trabalha com esse... Ah, o co... ele é colega, ele então, é colega, entendi, colega. qual é o nome dele? é o Wellington Costa o Wellington, parabéns, irmão, pela profissão aí cara, o, o Leandro tá aqui representando todos vocês aí, Sim. então cara, maneiro e é bom ter os colegas né, interessados e compartilhando sim, sim. a experiência. Às vezes a gente não está conseguindo dar atenção para um chat, porque senão a gente não produz o conteúdo. O Mano Volta está ali, a equipe está, e tem um colega lá respondendo a dúvida Exato. do colega no eu chat. Eu percebi isso, Sensacional, tá cara. Muito Obrigadão, bom. Obrigado, Wérton. Porque a gente não consegue, talvez, responder todas as perguntas. E aí o colega que atua na área também deve estar tá ajudando aí no, no, no chat aí. Obrigadão. Ó, é, eu nunca passei mal com cheiro. Eu já passei mal com o calor. Ah, na, na época a gente teve que fazer é, uma série de, de identificações é, externa. E aí, eu tava com, a gente usa um macacão que a gente brinca que é o Teletubbies. A gente fica parecendo o Teletubbies, né? E uma máscara é, de viseira total aqui. E aí, tava muito quente nesse dia, meu irmão. Aí teve uma hora lá que eu. Baixei para pegar lá um, um equipamento no chão e aí o mundo girou, girou. <laughs> Mas eu não cheguei a desmaiar não. Aí o colega percebeu, outro colega que estava comigo lá, perguntou como é que eu tava, falei que tava ruim. Aí a gente saiu do ambiente, tirei o um macacão, respirei e aí depois a gente voltou pro serviço. É, o cheiro não é bom. Não tem como negar isso, né? É bem característico e é ruim, mas não passar mal a gente não passa não. A gente acostuma. No início da carreira a gente faz umas besteiras. Eu colocava Vick no no, no no nariz e aí eu ficava com o olho ardendo o tempo todo lá. para confundir o cheiro, é, por né? Causa do, é, o Vick era para confundir o cheiro. Só que o que que acontecia? Ardia tanto meus olhos que aí prejudicava mais ainda. Eu ficava trabalhando lá igual ou de chinês lá. Você falou que não passou mal, mas você conhece alguém que passou mal? Já trabalhou com alguém que passou mal? Ou... Conheço algum relato desse? Conheço gente que conheço colega que deu crise de vômito e saiu correndo de lá. A gente só escutava ele em outro, na sala ao lado lá chamando o Raul, né, que a gente chama. Ah. É, e era acostumado, cara. Sério? Co... É tipo assim trabalhava na área e tal. Mas esse corpo tava com um cheiro muito característico lá que zangou lá o estômago dele e ele passou mal bem. Mas continuou no, no emprego, continuou trabalhando depois. É até porque você relatou que ele já, já tinha experiência sim, sim, anterior, é, tinha, é inclusive mais antigo que eu esse colega. Hum. E nesse dia talvez até algo antes que a gente não saiba acontecer, o estômago mais sensível fez com que desencadeasse essa questão aí para ele. Irmão, e é comum o colega pedir para mudar de rotação, assim? É, tem, tem colega, colega bom, com conhecimento, que chega à conclusão que fala assim, pô, vou, vou respirar outros ares, vou navegar em outros mares ali, vou para a identificação civil e tal. Sim. É comum, é né? É comum, porque... por vários motivos. Eu vou dar um exemplo de um colega é, que, por exemplo... Ele não saiu da, da, da sessão, não saiu da função, mas ele mudou a forma de trabalhar. Em que aspecto? Ele não lia mais ocorrência nenhuma. Você não é obrigado a ler a ocorrência. Você tem que fazer a parte técnica que você tem que fazer e pronto. Mas, eventualmente, por exemplo, eu leio é, os dados da ocorrência. Raramente eu vou no histórico. Raramente eu vou, fico querendo entender o que, que aconteceu esse colega lia muito e aí ele começou a meio que falar, bicho, você tá louco, cara é cada coisa que acontece e tal, e aí ele não lê ele vai lá, olha tem, tá, às vezes o, a requisição vem com o nome olha o nome, pesquisa se tem identidade onde que é, manda pra frente, faz o laudo dele, o relatório dele pronto, não lê mais, e tem uns que não, velho, não dou conta de ficar aqui não Ok, não é muito ruim. Ajuda ele não se envolver, né, Isso. Porque quanto mais guia você deixa eu ir para outro situação. lugar, aí o cara muda. Tem gente que gosta de mudar. Passa um tempo. De volta. questão é volta, vai para uma sessão ou para outra por questão de ou de escala uhum. ou de ambiente de trabalho mesmo, né? Sim. Normal. Sim. Né? Igual qualquer outro emprego, delegacia aí. Irmão, eu tenho uma proposta para fazer aqui para nosso para nossa temática. Chegou o nosso lanche né? E esse conteúdo é um conteúdo sensível, não que você não consiga comer, Sim. mas até para quem tá em casa, para não ser uma experiência né? inusitada, né? Falando de um corpo, falando de uma morte, falando de um cadáver e a gente aqui comendo e tal. Então, meu irmão, tu tem uma ocorrência maravilhosa na sua vida, tu tá vivo aqui, então, meu irmão, tu tem uma história bonita para cacete nisso. Já teve esse conteúdo no canal? Tem o nosso corte aí, fantástico, acho que bateu um milhão, ou chegou perto de bater um milhão. Perto o é, que, que você acha da gente falar um pouco disso enquanto a gente lancha? Sim, pode ser. E, e a gente volta para a temática. Eu não sei se vocês concordam. Eu já tomei né, que a decisão, estou né? pensando <laughs> depois. Não sei porquê, né? mas dá para voltar atrás, tá? Então eu acho que vai ser, vai ser melhor, não, Leandro? A gente bate um papo aí sobre tiro, sobre essa parte operacional. Sim. Você, você está no IML mas você é um cara totalmente é, ativo no, no, teu, no teu dever como policial. Sim. Né? Você tá lotado lá no MR, mas você é policial na essência é, no dia a dia, 24 horas, então você é instrutor de, de armamento tiro. Sim. Você, teve, você sobreviveu a um combate real troca de tiro. Tá aí o seu narizinho lindo, lindo. que não deixa mentir. Então, irmão, vamos falar um pouco sobre isso também. E, e nós vamos voltar. Você que tá em casa aí, não é pra ir embora, não. Por favor, hein? Fica aqui 10 minutinhos só do lanche. É. Que nós vamos falar mais de neclópsia, vamos falar A mais de é inusitado e tal. <laughs> então, Glauber, eu sou um cara que treina muito. É... Eu... eu acredito que o tiro é uma atividade é... psicomotora, né? Ou seja, eu tenho que estar tá ali puxando o gatilho, sim, mas eu tenho que estar tá estudando sobre isso, tenho que estar tá raciocinando sobre esse ato, sobre essa ação. E o que me fez mudar e me chegar. A, até a postura que eu tenho hoje é, foi o que aconteceu comigo. De, que eu já contei aqui no, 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 no podcast na, na, na outra vinda. Desse assalto que eu sofri e fui baleado. Levei dois tiros nesse assalto. E me incomodou o seguinte: é, os nossos cursos na polícia eles não falam sobre o policial de folga normalmente eles são cursos operacionais que vai ensinar ali é, você na, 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 atuando de forma ostensiva. Eu na minha equipe, ou na minha barca, ou eu no, no, operando com os meus camaradas ali da delegacia. Para tu atuar em serviço, né? Para atuar em serviço, na folga ou seja, não é no máximo intervenção, Sim. mas Sim. uma situação de sobrevivência. Não. Né? E, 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 e quando que o policial tá mais vulnerável? Quando tá na folga, sozinho. Tá na folga. Ele não é mais o caçador, ele se torna a é. caça. É. Então eu é, achei até um e-mail nessa época aí, 2014, procurando fazer curso é, relacionado a isso. Né? Relacionado à sobrevivência policial ou à sobrevivência fora de serviço. E teu evento foi em que ano? 16, 2014. 2014? Foi. Mas esse meio foi antes do ocorrido. Foi depois. Ah, antes tá. eu treinava. Tá. Mas como que eu treinava? Com meus camaradas. Tipo uhum. assim, tu é instrutor. Pô, Glauber, queria treinar tiro aqui e tal. É, era mais limitado, munição é cara aqui no, no Brasil. Hoje eu percebo tanto que. Tipo, eu te mandando um áudio esses dias falando, vai, é. Leandro, vamos dar um treino. <laughs> tipo, tu me... aquele áudio que tu mandou pedindo pra dar uns treinos contigo. É. Era aquilo ali, meu treino. Era com um camarada que eu sentia que ele tinha muito mais conhecimento do que eu. E um abraço, inclusive, para ele, para o Luiz Carlos, um agente de polícia que sempre me ajudou muito, é instrutor de tiro, sempre foi referência para mim de instrução. E eu aprendi muito com esse meu amigo e treinava baseado nisso, via alguma coisa, lia, pesquisava, mas bem pouco. Depois desse evento, eu é, realmente entrei de cabeça, fiz o curso de instrutor. E aí, a gente tem uma bagagem muito boa para passar é, por causa desse evento. Agora tem uma, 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 um detalhe, Glauber, que eu não falei da outra vez desse evento. Gostaria de contar hoje aqui. É mesmo? É. Cara, olha só, como eu te falei, cara. Eu quero que tu coma, né, parceiro? <laughs> e eu quero que tu fale e pode falar, pode comer, dar um intervalo aí e tal, para tu poder lanchar. E... E, e tu pode contar tudo novamente, cara, assim é... o teu evento que aconteceu é lá já tem um conteúdo no canal, mas nós estamos com uma, uma audiência aqui nova, pessoas que chegaram, pessoas que estão aqui no ao vivo querem querem saber, então irmão tudo que tu falou tu pode posso explicar a tá, novamente a gente está produzindo conteúdo novo, sim, a nossa ideia é de complementar aquilo lá e falar coisas que não foram faladas antes, sim, mas é uma experiência e... Única, única, Sim. única, única. É um relato que é importante para você também, né, irmão? Sim. Então, pode falar, irmão. Mas, assim, vai quiser. Comendo e falando. Não se... <laughs> Não, se tu quiser falar de outras coisas, assim, mais simples, né, e tal, e depois falar essa parte aí, pra tu poder falar com mais calma uhum. e tal, eu, eu até acho melhor, que depois a gente pega o conteúdo, a gente faz tá. o corte e tal, entendeu? Rapaziada, desculpa aí, mas a gente tem que, tem preservar. que improvisar aqui. A gente <laughs> tem que improvisar e preservar o conteúdo, para que seja melhor para você. Aí, pô, você vai chegar e vai falar assim, ah, Globo, qual o problema? Deixa o cara falar comendo. Aí vai ter mais um, um monte de gente que vai falar assim, pô, uma história massa dessa aí, maneira, irada, dependendo de onde você tá falando, e, pô, o cara comendo, aí é difícil, entendeu? Então a gente tem que meio que tentar fazer tudo aqui de, e, e, e resolver tudo junto. Fala, mano, voltou te olhando vou, aqui. Vou deixar, vou deixar o nosso, Manda. nosso convidado aí. É, joga aqui hoje o... E chamar a galera para entrar no nosso grupo no Telegram. Tem conteúdo exclusivo lá. Eu não botei aqui na tela, vou botar agora o nosso Pix. Ah, e sei. eu tenho duas dois, dois tá pessoas aqui, Glauco, que eu gostaria dois de dois estar dois falando, dois. gostaria de estar citando, que é o Ranolfo. O Ranolfo, ele acabou de. Ele estava aqui agora há pouco. E ele viu um stories meu. Ele mora no Guará. E ele falou: Pô, irmão, pô, vai ser um prazer e tal. Conhecer o estúdio. Eu falei, irmão, vamos combinar isso aí. Então ele mora aqui vai ter, vai ter que passar no crivo da inteligência do time Fala Globo. <laughs> Nós vamos investigar a sua vida, guerreiro. Vamos ver quem você é. Quem... aqui A gente não tem problema em tocar tiro, não, né, irmão? Mas é melhor evitar, né? Não é, não, Tocar tiro, se for o caso, vai ser. Mas, assim, <laughs> antes do combate, a estratégia principal é não entrar no combate. Então, guerreiro, espera que tua hora vai chegar. Sacanagem, irmão. Tamo junto. E também o Guilherme, Guilherme Augusto, que tinha mandado o superchat, ele botou aqui que ele não é o Guilherme, que ah. o Leandro tinha citado. Ah. Mas ele, ele, ah, tá. não, ele botou aqui. Ainda não tive o prazer de conhecer o Leandro, mas me aproprio do convite no podcast. <laughs> Bom, sugesto, esse é que era o, que o Guilherme da minha casa. Aí ele, botou, aí ele mandou em seguida, complementou. Moro em Taguatinga, frequento o, o, o Sara, não, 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 não conheço esse local. Aí. Sara nossa terra, a igreja. E, Deve ele, e ele botou que, que fica no sudoeste, pertinho do globo. Qualquer dia encontro o Walter correndo no parque do sudoeste ou nos bares que ele foi. Eu já dei uma passada. Ah, tá vendo aí? Fica mostrando a localização, burro. Fica aí. Hein? Então vamos combinar aí com o Guilherme. <laughs> tá vendo aí? A rapaziada tá sabendo os bares que tu foi, né, guerreiro? Ah, mas a galera sabe que eu também ando no parque. É... Então... É... <laughs> Mas é tudo é no amor, meu irmão. E como nós falamos, isso não faz mal pra ninguém. Entenda que não temos inimigo. Se tiver, faz parte. É... Seguinte, mano, volta. É... Irmão, fica à vontade. Tudo seu. É... Como é que tá de like? Como é que tá tudo aí? Fala pra mim. Temos 723 pessoas, 1.100 likes. Batemos... 2 horas, horas, horas e 40 de transmissão, 2 horas e 50, na verdade, né? Já temos corte do Leandro no ar, porque aqui o bagulho é frenético. É um bate bom. o escanteio, o outro desvia com a cabeça e o outro vem dar um voleio na caixa. Gol do time Fala Globo. Com então, estamos trabalhando aqui. Eu tô na frente das câmeras, mas a equipe toda tá trabalhando, dando o máximo para que tudo funcione, para que o nosso convidado esteja bem à vontade, nossos convidados lá também. E aí, tá bom aí? Aí sim, meu irmão. Eu não vou falar não, senão no próximo tem fila lá embaixo. Se eu falar tá todo mundo comendo um hambúrguer gostoso, uma batatinha, né? É. Mas isso aí. Rapaziada, como que isso acontece? Graças a vocês, tá bom? Teu superchat, teu like, teu comentário, a sua audiência faz o canal ter estrutura de devolver para vocês, entendeu? Então, assim, minha prioridade aqui é investir no melhor conteúdo possível, no melhor canal possível, receber as pessoas bem, a equipe, o convidado, e é isso aí, irmão. Então, muito obrigado, gratidão. Se não fosse você aí, nada disso estaria tá acontecendo. Fala, mano. Aproveitando que você está dando um recado aí, divulga aí a galera que vai estar tá com a gente esse, essa semana. E a gente vai ter um podcast a mais, né? Então, já divulga para a galera aí. Muito bom. Hoje, domingão. Ô, Glauber. Quando que começa a semana do Fala Glauber Podcast? Começa sexta-feira, tá? Quando a gente divulga a nossa agenda da próxima semana. O primeiro podcast é no domingão. Na próxima, na terça. Então, hoje, domingo, eu tô aqui com o Leandro... Que, que nós na primeira transmissão botamos Leandro e Eu falei pra ele, irmão, tu só tá perdendo pro Zé do mg Porque Zé do EMR é, né, meu irmão, não dá para competir. O cara é o Zé do EMR. Você é o Leandro e <laughs> Não é, não, Leandro? Mostra ele aí, mano. Teve gente que já falou, lá, agora o nome agora Leandro do IML. Eu falei, onde que eu trabalho mais? É, porra. É lá, né? Então tá bom, então, não tem nada não. É, como é que é o nome? É, batizamos ele de Leandro IML <laughs> e assim ele, ele vai ficar conhecido na internet aí como Leandro IML. Daqui a pouco estão te chamando aí, Leandro IML. Dá uma entrevista aqui. O pessoal lá em, tá, me mandou mensagem lá da minha casa, lá falando, ó, a Bruna mandou aqui. Fiz um risoto bom pra caramba e tô comendo também. <laughs> ah, desculpa, mas saúde. Que é seguinte, se eu deixo esse cara aí sem comer, ele ia acabar com o risoto da família toda. Que ia chegar aí morrendo de fome. E o risoto Verdade. amanhã, né? fica bonzão Não, também. O risoto né? fica bom. Bruna, ela sempre vai lá pra casa, amiga da minha esposa, uhum. amiga nossa. Vou, vou guardar pra amanhã, fica tranquilo. E se sobrar, manda pra cá que eu como também. Como mesmo. Ó, é, então hoje, domingão, Leandro tá aqui. O tá aqui e na terça-feira vai ter o Perito Lameirão. Eu, eu nunca falo certo, essa porra. É Lameirão? Lameirão. Lameirão? Eu falo Lameirão, ele mesmo fala. O, o, o Diego é meu camarada da antiga. Eu comecei na internet aí. Desde lá do começo, a gente, a, gente, a gente. Ele é de Niterói também. Então a gente se conhece pessoalmente já. E ele me deu ajuda na internet. Eu ajudei ele em outra parte, fizemos uma parceria. E eu tinha comigo assim, cara, tá faltando o Diego aqui no podcast, né? Massa. Então vamos trazer o Diegão pra cá. Então o perito lá melhor vai estar na terça-feira. O moleque muito bom, moleque novo, estudioso demais. É... Tu, olha, tu olha ele aparentemente, parece que é um menino, mas tem bagagem. Tá na divisão de homicídio lá, lá na, na Pserg Vê muita coisa, tem muita experiência, participou de vários casos desse, assim, de grande repercussão. Ele é o perito que. Que aí eu não sei se ele laudou, eu acho que sim. É o caso da, da daquela mulher lá que tá respondendo pela morte do, do, do esposo dela, é, Flor de Lis e o Anderson, o pastor Anderson e tal. Então ele é o perito desse caso, então vai ser muito legal para a gente ter a experiência ali. Do que, que foi isso? O, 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 o perito Lamelon participou de várias outras, outras perícias também, interessante e importante. Então, é um conteúdo que eu tenho certeza que vai ser também muito bom, igual está sendo hoje. É, na quinta-feira, não na quinta, na quarta-feira vai ter um podcast extra, que se depender de mim não vai ser mais extra, vai virar a rotina. É, toda quarta-feira também tem podcast, eu quero aumentar a frequência. E vai ser o Fernando Cocito. Tá bom? Que é o delegado de polícia aqui do DF, não sei se tu conhece ele, Leandro. De nome. Mas é um cara também muito experiente, com Sim. muita bagagem, muito caso também assim, relevante. Agora teve um caso aí famoso, não sei se relevante, mas de alguma repercussão que foi a prisão do, do YouTube aí, o Klebin. Eu acho que é isso, né? E um influencer, né? Então, e ele é, é o responsável titular da DRF. Então ele, tá ele também está nesse caso, vários outros casos aqui em Brasília de repercussão. Então, Cossito, para mim foi uma honra quando eu liguei para ele. Porra, Globo, que bom receber tua ligação, cara, uma honra falar contigo. Muito legal, acompanha o canal, gosta do canal. Para mim é um, é um prazer, uma honra aí no canal. Falei, que isso, guerreiro? <laughs> é isso aí, é isso que nós estamos construindo aqui. Então, Cocito vai estar tá aqui com a gente quarta-feira e na sexta-feira, fechando a semana, vem o e Jefferson aí. Silveira aqui, muito pedido aqui no canal. Cara, é, todo convidado aqui tem a sua importância, o seu respeito. Agora, tem pessoas que o público quer ver demais, Leandro, Sim. e esse cara é um cara que todo mundo queria. É, ver aqui e foi muito pedido e nós conseguimos, depois de um tempo, fechar essa agenda com o Jeff. O Jefferson vai estar aqui na quinta-feira. Pode falar, mano. É, só uma correção. É quinta-feira. Você falou sexta. Eu falei sexta? Por quê? Falou. Não faz sentido. O podcast é terça, quinta e domingo, né? É, Enfim, deriva. tá vendo? <laughs> Coisas que a mente faz com a gente. Quinta-feira, tá bom? Então, qual é o dia do podcast, Globo? Quinta... Cacete. Domingo, terça... E quinta, ou terça, quinta e domingo, como tu preferir, tá bom? É, e quarta-feira vai ser um podcast extra que eu já tô tentando fechar a agenda pra próxima quarta, pra outra. Então, rapaziada, vamos trabalhar mais. Não é, não? é isso. Acaba, e vibrando. Tá vibrando mano, total, total. Tá vibrando, mano? Volta? Tô, tô. Tá. Eu tô querendo também fazer um, um lanche aqui, né? É? Ah, porra, mas não tá na hora de tu comer não, cara. Então, tu come depois. Ô, Leandro, tá feliz, tu parou de comer, come aí, essa porra não, aí, tá, irmão. Tá bom, E já. a batata, não vai não? Batata vai indo ao longo do, não, da eu, conversa. Não, quer que tire? Eu ia tirar. Vai comer? Não, então pode tirar. Não, não, fica à vontade, irmão. Não pode tirar. Porque pode falar que não quer mais, pô, é. entendeu? Eu ia comer ao longo da. Então, da... come, pô. Eu vou. Faz o seguinte: é, vamos, vamos fazer uma, uma transposição aqui de, de armamento. É, deixa só a batata. Isso, só a batata num potinho menorzinho isso. pra ele. E fica mais. Rapaz, mais transposição clean. de armamento aí, mano, Walter. O cara tá de uma máquina mesmo. Vai é, é, Então é isso, rapaziada. Cumpri a missão? falei a agenda? Total. Deu e, tempo pro nosso convidado e ali agora... fazer aquele lanche. E é excelente. Aí... Mano, Desculpa. o Walter tá, tá, tava ansioso ali, que ele quer papar também, é. cara. Ah, moleque, safadinho. É Deixa o moleque comer, depois eu quero aqui logo. Ei! <laughs> então, rapaziada, voltamos pro nosso podcast. Leandrão, é seguinte, meu parceiro. Tu falou que teve partes ali da tua experiência que tu não relatou. É, fazendo a introdução do que nós estamos falando, você sofreu um assalto, né? Sim. Um, um roubo. Né? É, e você foi alvejado. Tentativa de latrocínio, né? Também, né? É. Exato. É. E, e você foi alvejado, o Tio pegou no seu nariz, né? E no peito. E um no peito. Isso. Então, irmão, deixa esse relato pra gente aí e da forma como você puder. Tá. Eu vou. É... Vou, vou, vou falar o que aconteceu e e vou trazer alguns alguns detalhes até pós a é, situação vamos dizer assim e trazendo alguns princípios aqui é, que mudou a minha vida né que norteou é, a minha vida no sentido de, de treinamento e de postura com relação a a vida mesmo então é, era 27 de setembro de 2014 27 de setembro de. novembro, desculpa, de 2014. Eu estava no curso da polícia para ser promovido. É, tem um, um, um curso lá para você ser promovido. E já era o último dia de curso. O último dia de curso, eu desci, acabou a aula na academia de polícia. Desci, passei na lanchonete lá, comum. É, perguntei sobre um. Um atendente lá que a gente sempre brincava com ele, chegava no... pra pedir lanche pra ele e brincava. E aí, é, ele não estava. Aí o pessoal falou que ele não foi porque ele foi roubado. Roubaram o celular dele e tal, roubaram a carteira dele. Ele não foi trabalhar por conta disso. Eu falei, graças a Deus, eu nunca fui roubado nesse momento. 15 minutos depois, eu levei um tiro na cara uhum. e um no peito. Você vê, A gente nunca tá livre, né? Nunca tá livre. E aí, o que eu falei? Vou contar e vou mostrar alguns princípios que eu, que eu trouxe para minha vida, né? Que a gente nega a violência. Principalmente nós, policiais. A gente nega a violência em que sentido? A gente acha que por estar armado, por ter um porte ali de arma, vamos dizer assim... Não vai acontecer, né? Nada vai acontecer. Ou a gente tá blindado, ou a gente tá numa redoma... Sim. intransponível que a violência não vai nos alcançar a gente vê a violência nos outros a gente trabalha com violência mas pensa que aquilo ali não vai chegar na gente né e aí eu parei o meu carro fora do estacionamento para dar aquela economizada nos 15 contos né e e era rápido era só uma camisa que eu ia comprar entrei comprei a camisa e saí e saí aí que que eu fui fazer Mexer no celular. Que vai acabar com a nossa vida, né? Fui mandar mensagem para o colega perguntando qual era a localização que era para a gente se encontrar. E, fico, além de eu fazer isso antes, pedir a localização, já chegar com ela no, no aplicativo ali para me locomover, entrar no meu carro e sair. Fui dar um confere nos grupos, mandar um kkk pra lá, um kkk pra cá. Quando de repente. Eu vi o, o farol mudar o, a tonalidade dele. alguém passou, Visão periférica. Alguém passou. Alguém passou na frente, na frente do farol. Do jeito que eu tava com o celular, eu levantei os olhos. Vi um cara novo. Tava chovendo, chuviscando um pouco, né? Vi ele colocando o capuz de uma camisa de frio e balançando a arma em minha direção cara nesse momento é o pior momento da sua vida porque você pensa cara eu tô armado ele tá armado a minha arma nessa época eu andava com a arma no banco do motorista embaixo da perna Hoje eu não ando assim, depois de muitos cursos. Estou armado, assim. ele está armado e eu fui surpreendido. Eu tô armado, ele está armado, eu fui surpreendido e ele tá com o dedo no gatilho. Exato. E tá apontando o cano na minha direção. E outra, não tem verbalização com esse cara. Não adianta eu falar, pedir pra, pela minha filha. Na hora, eu só pensava na minha filha. Só pensava na minha filha, Glauber. Minha filha tinha feito um ano. No dia 21. Uma, semana, uma semana antes. No dia 21, ela tinha feito um ano. E, ao mesmo tempo que eu via o cara balançando a arma na minha direção e vindo, e eu tentava falar pra ele: calma, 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 eu pensava na minha filha, eu pensava eu morrendo, eu pensava nela chorando por mim, eu pensava. É... e eu comecei a orar. E era incrível, que eu, eu orava, ao mesmo tempo eu planejava, eu vou empurrar a minha arma, sair correndo. E na mesma hora eu falava assim, Senhor, cuida da minha filha, porque eu vou morrer. Só que isso tudo foi menos e de 10 segundos. É o que eu pensei aqui, é que é. Foi, eu comecei a orar, mas tu teve quantos segundos Não aí? tem, mas eu lembro é, é disso limpo, tudo. Né? O nosso cérebro processa muitos quadros por segundo em um momento de crise. A gente vai no ápice da performance corporal, fisiológica mesmo e mental. Então, o meu corpo estava no, no pico do ali de, é, de melhoria, vamos dizer assim. Então, eu conseguia fazer isso tudo, analisar todos esse quadro. Só que, para mim, fica a imagem em câmera lenta. Uhum. Mas o meu cérebro processou isso muito rápido. Né? Sim. E nisso que eu estava falando, calma, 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 para esse cara aqui, que veio do lado do motorista, desse lado eu não vi que a gente nunca vê né os é caras brotam também que você fica ali... visão de túnel crise aqui na frente né você não vê mais nada né? visão de túnel você não consegue ver mais um ambiente né e aí aqui abriu a porta e um tiro eu não vi não vi o cara abrindo Sem você não sequer ter nada. reagido eu estava aqui com esse falando calma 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 esse aqui abriu pum, tiro quando eu ouvi o barulho e o impacto na minha cara Impacto mesmo, aquele barulho de osso quebrando. Não sei se você já presenciou atropelamento de animal na pista. É, inco é in incomoda, uhum. aquele barulho de, de osso quebrando. E aí eu pensei nessa hora, cara, eu vou morrer. Já que eu vou morrer, eu vou tentar levar todo mundo comigo. E aí o meu plano anterior era de jogar a arma no chão e sair do carro. Aí se transformou em combate. Inicialmente era fuga, que eu só queria voltar para minha casa, só queria ver minha filha novamente. E tava disposto a pagar qualquer preço por aquilo. Meu carro, minha arma, você, as pessoas falarem mal de mim por ter feito alguma, como que eu me coloquei nessa situação, não interessa. Eu só queria ver a Nicole novamente. Então eu Faria qualquer coisa. Quando ele atirou, mudou outro clique em mim. Mudou outra chave. E essa chave foi: vou lutar, eu vou morrer, mas eu vou morrer lutando. E aí eu, na época, eu só de, é, treinava o double tap, que inclusive é um mito, mas era o um tiro duplo, né? Dois tiros, dois tiros, sempre dois tiros rápidos. Era forte. Isso, na é, época. na época era. E aí eu fiz o que eu treinava, né? Dei dois tiros pro lado direito, dois pro lado esquerdo. É... Não vi que eu atingi alguém, não vi, você não, não vê, você não faz alça e massa, aquele tiro lá do stand, que a gente fica lá meia hora namorando o enquadramento ali, ele não existe numa situação de sobrevivência, né? E aí eu começou eu comecei eu dei tiro e comecei a ouvir mais tiros ainda. Porque eram dois agressores. E nisso, a minha ideia na minha cabeça, esse cara daqui, que é o que eu vi, ele estava na porta do meu carro, colado na porta do meu carro. E eu tinha que sair daquele veículo para combater. Então na minha cabeça ele tava lá ainda. E aí eu abri a porta muito forte, para tentar bater nele com o objetivo de derrubar ele. Só que ele não estava mais lá na porta. E aí a porta abria muito rápido e fechava em cima de mim. E aí eu não conseguia sair do carro. E nisso minha arma caiu. Minha arma caiu no chão. No que minha arma caiu no chão, eu também caí de joelho. Talvez por causa do sangramento do peito ou do, do nariz, não sei. E aí nesse momento, Glaube, que eu caí de joelho, eu pensei que eu ia morrer. Aí eu só orei pela minha filha. Eu comecei a repetir insistentemente: Senhor, cuida da minha filha. Senhor, cuida da minha filha. E aí eu percebi que os tiros continuavam, mas não me atingiu. E aí eu saí correndo. Quando eu saí correndo, me veio na cabeça de correr em zigue-zague. Eu comecei a correr em zigue-zague. Comecei a correr, movimentando o corpo de um lado para o outro e escutando os tiros atrás de mim. A cada tiro que eu ouvia, eu pensava: agora eu caio, agora eu tombo, agora eu fico aleijado. Tipo assim, alguma coisa vai acontecer em mim. E, cara, é uma sensação horrível, horrível, horrível de você estar tá correndo e escutar barulho de tiro ali nas suas costas. E aí eu consegui sair da zona quente, da zona do tiroteio. E aí, é, tinha um posto da polícia militar bem próximo. Nessa você não foi atingido mais? Né? Eu, eu fui. Eu de mas. Não, indo. não fui mais atingido. Eu fui no peito, que eu não tinha visto, uhum. nem vi o do peito. Acho que foi dentro do carro ainda. E o da cara, eu via. Eu via assim, eu senti, o sangue descia eu muito. Sei, né? E eu gritava socorro, não saía a palavra Como socorro. Falar, né? Porque cortou daqui para cá, Putz, abriu aqui assim, né? Eu vou mandar depois a foto e você posta no, no Telegram. Porra, meu irmão, o moleque tá aí, moleque. Já, <laughs> já tá mandou, lá, né? acabou de postar agora. Mandei, eu mandei pra Luana as fotos aí. Muito bom. Então você vê que cortou daqui até aqui, né? E, e aí eu falava e o som saía pouco. Não tinha é, fona, fonalidade, eu acho que é o nome que chama, não sei. Mas não, não saía audível. E aí, eu cheguei nesse posto da Polícia Militar e, imediatamente, eu tirei a camisa e coloquei a camisa aqui para parar o sangramento. Aí, eu comecei a chorar muito. Estava muito tomado de emoção por causa da minha filha. E eu não consegui mudar a cabeça, eu só pensava nela. E aí, eu comecei a cuspir os meus dentes e chorar, falando assim: como que eu vou beijar minha filha agora? Como é que eu vou beijar minha filha agora? Eu só falava isso. E o policial militar querendo me socorrer. E eu louco para voltar pro confronto, porque minha pistola ficou no chão. Adrenalina a mil. Aí eu falava para ele: vamos voltar lá, vamos voltar, que os caras tão lá, a gente consegue pegar eles. Minha pistola caiu no chão. E ele: não, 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 vamos te socorrer. E aí eu: não, não, vamos voltar. Aí ele não quis, cara. Ó a loucura. Avancei em cima dele. Tentei tomar a arma do polícia, mano. Tomado, tomado de, de, de emoção, de raiva, de, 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 de adrenalina. Que é ganho, adrenalina sim. que é dos caras. Aí eu peguei e tentei tomar a arma dele. Ainda bem que ele é um cara treinado. Que ele era um cara é, passimônio também. Porque, mano, o que eu fiz... Ele poderia atirar em mim. Sim. Até então eu não tinha me identificado Eu ia perguntar isso, cara. adequadamente. Eu falava, mas não dava para entender direito. E outra coisa, né? Uma coisa é tu falar, outra coisa é o cara ter o momento exato de pegar a tua documentação, de conferir. Você tá Qual vendo o cara é meu... sangrando, sem camisa. Exato. E vem e voa na minha arma. E fala, não, eu sou polícia, não. Beleza, eu falei, então... eu sou policial, fui ferido, fui ferido. É... Mas não dava nem para entender direito. Não é o suficiente pro colega fazer um procedimento Exatamente. como se colega. Aí ele optou por fazer a retenção da arma e não me agredir. Então ele grudou na arma também. E aí outros policiais militares me imobilizaram. Os caras me imobilizaram e falaram, calma, calma, irmão, calma. A gente vai te socorrer primeiro. Aí eu chorando muito e cuspindo dente, cara. Cuspindo osso, cuspindo pedaço Sangue. de dente. E aí do nada eu cuspi, assim, um dente mais pesado. Poc! Era o projétil. O projétil ficou aqui, entre esses dois dentes. Aí eu fui lá, a gente trabalha com isso, né? Falei, vou guardar aqui para entregar pro perito depois. Aí, botei no bolso <laughs> e aí deixei lá no, no, no carro lá e falei pro o policial que tava preservando o local, que eu fui socorrido pelo bombeiro, eu falo pro perito que esse aqui foi o que eu cuspi. Aí o perito pegou lá e mandou depois pra, pra sessão de vestígio. E aí quando eu voltei com essa equipe da polícia militar, aí eu vi um, uma pessoa deitada no chão e aí entendi que era um dos dos bandidos, né? E foi o que atirou na minha cara. Eu só consegui pegar esse da direita. O da esquerda, não, não, não consegui atingir ele. E ele fugiu no carro. Eram três. Um no carro. Outro carro. Isso. E dois em cima de mim. Isso. Meu carro ficou. Sim. E a minha arma e a desse. Bandido. Uhum. Sumiram. Sumiu. Alguém, alguém pegou a minha arma e a dele. Passou um espertão lá. Teve Passou a ideia, um espertão lá e magnífica. viu. Opa! opa é, duas arminhas aqui. Duas arminhas para. aqui e foi embora perdi minha arma aí nesse dia né fui pro hospital a equipe muitos papiloscopistas datiloscopistas foram pra lá é, me dar apoio e tal um delegado de polícia também foi lá me dar apoio é... e aí beleza é... a história do do fato foi essa o que, que faltou na outra vez que eu queria falar dessa vez cara Perdi minha arma lá. E aí, eu só fiquei com a arma da corporação. Né? Essa arma era pessoal. pessoal particular. particular. E aí, eu incomodado com isso, né? Caraca, velho, perdi uma arma. Nossa, fui abordado. Nossa, passei por isso. Peso na consciência, assim, terrível mesmo, por ter me deixado estar naquela situação. Sim. Lembra dos 15 reais que eu economizei do, do estacionamento, logo Eu. Eu gastei 20 mil nos dentes. Gastei 20 mil nos dentes, isso porque eu tive muita ajuda de amigos. Em que sentido, é, cirurgião Vercilei -se é cirurgião-dentista. Um abraço para você, cara. Fez muitos exames para mim, cuidou de mim muitas vezes Passei, sem cobrar nada. da melhor forma. Não cobrou, Não cobrou nada. nada. Não cobrou nada. Fiz exame na clínica dele. é Um irmãozão hoje ele é kak que a gente treina junto, faz curso junto, tá? É, o Alessandro que é o meu buco-maxilo Conheci ele aqui em Brasília. O cara, às vezes, me, me cobrava, tipo assim, o parafuso da cirurgia. Que eu fiz várias, enxerto ósseo tal. Só o, o custo ali. O, o... custo. E o... nem tudo também. Nem né? todo. Mas tem algumas coisas que não tinham como, e uhum. aí, né, implante, não tem como, né? Uhum. É, tem que cobrar, é normal, o cara merece também. E tem o um trabalho do da outra parte da cadeia ali que o cara tem que Exatamente. Receber. Então, mesmo assim, meus 15 reais. Se transformou nisso. Então, hoje. Dia desse, fui num shopping aqui com minha filha, você sabe como é que é aqui em Brasília. Claro. Ficou ali um pouquinho, 30 conto. Pago feliz da vida. Sim. Feliz. Pago 10 vezes se for necessário. E tu citou a questão material, né, irmão? Comparando o dinheiro, né? Sim. A economia de dinheiro com o gasto que teve. Mas fora todo o resto, todo o prejuízo, o tratamento, o peso da fechar da sua família sem você. É, não ter né, tive minha outra filha depois desse caso tipo assim é, cara sem precedentes né no, no, então ali foi uma mudança de mentalidade para mim com relação a essas coisas é, e o meu foco sempre é esse nessa mudança de mentalidade mas tu citou a questão da arma né perdi esse, minha arma isso que tu falou tem um detalhe que é, eu... aí olha só que legal que interessante que aconteceu eu fiquei agoniado com isso e falei assim: cara, vou comprar minha arma, vou comprar uma arma. Essa arma eu ganhei de um amigo meu, numa aposta. <laughs> a gente... que você perdeu? A que eu perdi. É. A gente apostou, valendo uma arma, e era uma arma contra um ar-condicionado. Ou ele me dava uma arma ou eu dava um ar-condicionado <laughs> pra ele. Porra, Aí mano. eu ganhei a aposta. Aí ele: ó, só que é a mais barata do mercado. Aí eu: não, fechou, Aí, equivalente ao preço do É ele, ele Só que aí o que eu fiz? Arma pelo bicho, então. Ele tem. Ah, tá. Ele, tem. Mas aí que ele que é, é policial ar, também. Ele que é, é, que é. O ar-condicionado. É. Ah. É um médico legista, Humberto. Tá. Humberto Forte, meu irmãozão. Tá. Aí postei com ele lá. Aí eu falei: Ó, oh, não, mas eu quero outra. Aí eu dou a diferença. Aí ele, beleza. Aí ele me pagou o, o mínimo e eu. Eu não quero nem saber o que, que esses caras apostavam, né? Tanta essa aposta aí, irmão. Acho que tá todo mundo em casa que saber. não Pega a risada aí do pessoal. Apostou o quê? E a gente é menino de quinta série, viu? Junta nós dois, o povo fala. Ô oh, meu Deus, parece dois, dois idiotas da quinta série. <laughs> aí eu peguei e falei, cara, eu quero outro igual. Tô acostumado com a arma, treino com a arma, eu quero outro igual. Aí. Olhei a arma, achei numa loja tal, perguntei o preço, salgado, é. já tinha passado muitos anos, né, que eu tinha ela. Aí eu falei não, mas eu vou comprar, eu vou receber o meu 13 terceiro, vai ser para comprar essa arma. Cara, na mesma hora eu não senti paz, não sei te explicar, não senti paz, me veio assim na cabeça, cara, se você perdeu essa arma você perdeu, irmão. Se ela tiver que ser sua, ela vai ser sua novamente. Você não tem que ficar comprando, não. vai tirar algo entre aspas, um conforto para sua família, né? Uma viagem, alguma coisa para comprar outra arma particular, sendo que tu, tu, tem da tu tem a da instituição e tu perdeu tal, não sei o quê. Me veio isso na cabeça, algo te dizendo que não que, é. Não era para comprar. comprar. Aí eu sem aceitar direito, mas aí eu preferi eu sentir escutei. paz. Sim. Aí, falei, não, espera, vou pensar aqui. Falei lá na loja, né? É, tem que pegar autorização com a Polícia Federal também, não sei o quê, tal, tal, tal. Cara, na mesma semana, presta atenção, na mesma semana, eu fui chamado para faz fazer um curso lá na Escola Superior da Polícia Civil. E aí eu falei assim, cara, não vou não, já fiz esse curso muitas vezes. Aí o instrutor, que é meu amigo, você vai vir sim. Você vai vir fazer o curso. Você já está inscrito. Aí eu não fechou então. Então vou ir honrar o, o convite. Aí eu peguei e fui. Só que eu fui um dia antes do curso para eu já amanhecer lá no curso. E aí esse um dia antes que eu fui, do nada me veio na cabeça de procurar a seção de balística do Instituto de Criminalística e perguntar. Se não tinha uma arma lá de numeração tal, tal, tal... Que pode, em algum momento, ter sido mandado para perícia. Mas, assim... Quais são as chances, cara? Aí, pergunto... Cheguei lá... Pedi para falar com o um perito criminal... Tu fez o mesmo que muitas pessoas... Acabam tendo que fazer lá na MEG, Procurando os seus parentes... Exatamente... Você foi na balística... Procurando a minha arma... Na esperança de... Vai que tá lá... Vai né? que tá lá... Aí, o perito me ouviu... Perguntou qual era a, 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 a motivação, aí eu me, me identifiquei pra ele e tal, atendeu muito bem, Edvaldo, ele tinha passado por uma situação semelhante, tinha sido atingido por um tiro no assalto também, uhum. e aí ele saiu, eu não tenho acesso, né, a outro lugar, aí ele volta, qual a numeração da arma mesmo? Aí eu falei com ele, aí ele, você tá com o craft dela aí? Eu tô, tá aqui, ó, esse aqui. Eu pensei que ele tava pedindo para ver a numeração. Pra... Aí ele pegou o craft assim e levantou um saquinho de evidência assim. A arma. Bicho, tua arma tá aqui, é essa aqui, ó. Caraca, Falei, Caraca meu irmão. <laughs> Não acredito, bicho. Aí ele nem eu acredito, que eu nunca tinha visto. Sem numeração raspada, tranquilinha. Caraca. Quem pegou se arrependeu e entregou. Então... Não, foi preso. Porra, eu, eu sou muito inocente, preso, né, mãe? É, é inocente. Eu, eu sou muito inocente, eu acredito demais no, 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 no homem Devolveu. na humanidade, cara. Ai, Glauber, porra, meu irmão, ninguém presta nessa porra, nessa vida. Não, gente, vamos acreditar. <laughs> cara, foi preso, preso. por posse legal de arma. Posse, posse. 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 Tava, posse. Tava ah, na porra. casa de uma pessoa, eles cumpriram o mandado lá e tal. Caralho, o bicho é borrado mesmo, cagado mesmo. É, véio, ou azarado. Não, o cara também, né? Também, mais bom demais. Fudido. Não tava nem na rua. Não, tava numa casa na casa. Na casa dele pegar uma coisa e pegou outra junto. Pegaram tá bom, quatro né? armas na casa desse cara, uma delas. Era a minha. Do cacete. Então, tipo, assim, Aí fez a perícia e tal. É, o cara tava na hora certa, no lugar certo. Porque o cara já era vagabundo, já tinha outras armas. Ele viu a situação ali, recolheu e foi embora. Então, cara, tem é, umas nuances dessa situação meio complicadas. Bem, é. É, bem complicada. Que é o seguinte, esse, esses caras que estavam me assaltando, eles eram de uma gangue muito cabulosa lá em Goiânia. Ah. Então essa casa minha foi presa num lugar assim que teoricamente não deveria estar. A casa de uma pessoa, entre aspas, é... não era do meio criminoso. a gente público. Você não quer falar isso? É, não tá. posso falar. Não, não, não posso falar Sim. mesmo. Infelizmente, é, outro vagabundo. Só que qual o detalhe? Hum. O detalhe é. A, o segundo autor, o segundo autor desse caso, a gente sabia quem era por causa do primeiro de ligação né tipo assim ó, esse cara aqui já foi preso várias vezes com esses caras aqui sim então quem é esse cara aí a gente Ah, ah esse cara aqui que eu lembrava do uhum. da situação do cara só que aí é que entra um cuidado que eu tenho assim de Deus assim na minha vida cara que eu não sei explicar primeiro isso que eu acabei de falar da arma. não sentir paz Obedeci a paz interior e depois veio a ideia de e aí veio a ideia e aí eu recu... cara eu fiz esse curso mas não felicidade é ficar assim é o curso inteirinho hum. que que foi recuperei minha arma velho o delegado tu do viu? caso e agora eu tô brincando é ganhar. o delegado do caso cara eu nunca tinha visto alguém recuperar arma assim né e aí um cara no Facebook não ele ligou ele ligou lá na polícia, na minha sessão, descobriu o número lá da minha sessão, ligou e pediu para falar comigo. E eu não tava. Eu fiquei de atestado oito meses. Uhum. Por causa do tiro. É, é, fazendo um número de cirurgia o tempo todo. E aí, o pessoal, ó, a gente não passa, cara. O telefone dele aqui de jeito nenhum, meu irmão. Se tu quiser, tu passa o teu, eu passo para ele e a escolha dele é te ligar. Perfeito. Aí. O cara, tá bom, então. Aí passou. No que passou, eu já puxei, né? Quem é essa pessoa que tá querendo falar comigo antes de falar com ele? Aí o cara pegou e falou, ó, eu é, fui incumbido de te falar da localização do segundo cara. Cubido? Como assim? Aí ele começou a dar característica. E eu pensando que era trote e tal, uhum. né? comecei a desprezar ali o... a conversa. Aí, meu irmão, ele falou um detalhe que só eu sabia. Eu, só eu. Ninguém mais sabia. Só eu e o delegado que me ouviu, no caso, uhum. sabia. Não falei para mais ninguém. Aí eu grilei, que eu falei: como que esse cara como sabe que isso? Esse cara sabe, é. Ou ele tava lá, ele, ou ele é muito ele, próximo exatamente. Do, do cara. Aí ele ou é pegou... ele o próprio. Não, ele não era. Sim, mas... Eu era um que... cara mais velho e tal, que eu puxei tudo, né? Antes de conversar com ele. Ou é o próprio, alguém é. muito próximo ali. Glauber, se eu te falar que até hoje eu não sei o que, que aconteceu, você acredita em mim? Porra, irmão. Sabe por quê? Ah. Porque esse cara mora na Suíça há anos, anos e anos. É um empresário cabuloso. E o cara me procurou e falou assim: Meu irmão, eu vi tua reportagem no jornal, eu me toquei com a sua reportagem e eu tô te passando aqui onde que esse cara tá. Mas... E adivinha, o cara era o cara, tá... tudo que ele falou deu certo. A polícia conseguiu prender o segundo. E como? Não sei te explicar. E outra, ele me falou tudo, me bloqueou e sumiu no mapa. Que é isso, cara? Essa cena é de filme, meu irmão. Fez exatamente isso. O cara mora na Suíça. E ele, e ele ano passado, ele verbalizou, fui incubido foi. em te passar a informação. Foi. E ele me passou, inclusive, foto do cara. Que ele me mandou uma foto e eu olhei assim e falei assim, não, não é o, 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 o cara. Uhum. Aí eu só pensei. Aí eu virei para ele e falei assim, valeu, para encerrar o assunto. Ele virou para mim e falou assim. Você não tá reconhecendo porque ele pintou o cabelo no dia ele tava com luzes. Só eu sabia disso. Entendi, dica, Esse é o detalhe. É, aí foi... eu falei: caraca, meu irmão. Aí ele falou: Ó, oh, o carro dele tá no lugar tal, na delegacia tal, ele tá. E, pum, a polícia foi lá e prendeu. O, o segundo autor, né? Foi, foi, foi preso. preso, tal, tal, tal. Cara, um cuidado assim comigo. que Por isso que eu fico muito feliz de verdade em vir aqui e conseguir retribuir para as pessoas de bem alguma coisa que eu falo que se conseguir colaborar, porque cara, eu fui cuidado desse jeito por pessoas que eu desconheço, Sim. e que Deus colocou na minha vida e que fez o bem para mim de forma indescritível. Então, o, o que eu falar aqui que conseguir acrescentar em alguém, para mim é o mínimo que eu tô fazendo em gratidão a essas a esses Algum detalhes. Você que eu recebi da vida, sabe, por você isso que eu fico muito... Você faz isso diariamente lá no teu trabalho, você Faço. demonstrou isso aqui, o é. teu cuidado com a família que chega no IML, o teu respeito com aquele cadáver ali, com a família, agora, irmão, impressionante isso, né? Não, cara, cara e, Porque, tipo e quando assim... eu pesquisei, pela, tipo assim, pelo... Você sabe que a gente tem ferramenta claro. para isso, não preciso entrar em detalhe nenhum aqui, e aí eu, o oh, cara não tinha um acidente de trânsito, meu irmão, <laughs> Tipo assim, um cara não tinha uma, o informante. uma, uma reclamação é... o informante, no caso. E eu ficava. Aí eu perguntava, cara, como você sabe disso? Não, não interessa. Tá aqui. Informação. Eu fiquei comovido com a sua história, tá aqui, tudinho. E pum, entregou de mão beijada todas essas informações. Mas tudo, você não, tá, você não tem noção dos detalhes. Eu não, nem vou, não vou não. falar. Já encerrou o caso, já tá tudo certo, entendeu? Mas, tipo assim, ele falou assim, ó o carro tal o carro que foi usado para te assaltar tá na delegacia tal dentro do porta luva dele tem um raio x do cara com o nome tal meu irmão vou na delegacia na hora sou o Leandro policial civil tal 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 ai eu te conheço pô. a pessoa que me atendeu lá eu te conheço a gente trabalhou junto não sei aonde tal Pera aí que eu vou lá agora, olhar. Chegou lá tava lá. Chegou lá. lá. Meu irmão, tem um raio-x aqui com o nome da cara. Eu, caraca, velho. E esse carro tá aí por quê? Cara, esse carro aqui foi apreendido na situação assim que combinar coincidia com o, o fato do que o cara tinha relatado para mim. Sim. Aí ano passado, esse cara me desbloqueou entre aspas na rede social e mandou uma mensagem assim para mim fala Leandro beleza tudo bom com você aí eu é tudo aí lembrei na hora porque o nome dele é um, uhum. um pouco diferente aí ele pô ainda moro na Suíça mas o dia que eu fui em Brasília meu irmão vou te mandar uma mensagem para gente se conhecer pessoalmente aí eu pô beleza cara agradeço demais mas ele não fala de jeito nenhum qual era a fonte Sim, dele e que que era então, eu imagino que é um cuidado de Deus comigo. Porque, cara, isso me trouxe uma paz depois. Porque ficou assim: esse cara aqui tombou lá. Mas e o outro? E o outro? Tipo assim, que eram três. Quem é esse terceiro? Quem é. Entendeu? Tipo assim, algumas coisas que não, não batia, não fechava. Sim. E aí. Fechou tudo. Fechou que esse cara foi preso. Aí você fica bem mais tranquilo. O cara respondia. Sete homicídios. E tá preso ainda, galera? Né? Não, ele, ele, ele foi cumprindo várias penas e em algum momento ele foi solto. Uhum. Né? Hoje ele não está não preso. Sim. Em algum momento ele foi solto. Mas ficou preso muito tempo. Ficou preso muito tempo. Agora, irmão, não te causa curiosidade? Eu tenho certeza que quem está ouvindo a gente está pensando, meu irmão, isso não é só cuidado de Deus, não. Não que não seja, tá irmão. Sim, sim, não, entendeu? Aham. Eh, o que, que é isso, irmão? É um, uma justiça paralela, alguém que tem informação? Eu acho, eu acho, alguém... a minha teoria, eu tenho uma teoria. Qual é, irmão? A minha, é teoria, a minha teoria é o seguinte. Esse cara. Uma rede de. Porque ele falou o seguinte, ó. Esse cara tá no lugar tal. E ele. É, não sei se eu posso falar essa palavra aqui. Ele estava numa casa de diversão noturna. Uhum. Né? Sim. Aí ele falou, ó, esse cara que atirou em você, ele tá ficando nessa casa aqui de diversão noturna no endereço tal. Então, para mim, na minha cabeça, esse cara frequentava essa casa, Conhece. ou foi em algum momento lá, uhum. ouviu, se, se conseguiu conectar que era o meu caso, e aí ficou ouvindo mais e obtendo mais informações, até ele fazer esse levantamento completo. Porque a foto que ele me mandou, imagine, nossos convidados estão ali, de vez em quando eles tiram algumas fotos aqui, nossa, Sim. vai ter foto que você vai estar bem assim. É. Desatento ao momento da foto. Claro. Ele mandou foto que o cara, percebe, você percebe que o cara estava cara... desatento ao Sim. momento da foto. Sim. Então eu acho que foi isso que aconteceu. Essa é a minha teoria. Sim. Ele não confirmou na época, não confirmou depois. É, cara. Sem teoria da conspiração, mas já um pouco. existe aquelas teses né, de grupos, de, de. Ah, meu irmão. Tá me fugindo. Como de era palavra, de gangue, eu falar, sei o que, que você que quer. Assim. Conexão de, de. É, não tô dizendo que o cara é criminoso, pelo amor de Deus, tomara uhum. que não seja, né? Sim. Ainda mais o cara te fez o bem aí. Você tem um, uma gratidão, né, uma dívida aí, né, de, de gratidão pela ajuda que ele te deu. Mas quero dizer o seguinte, né, cara, é grupos assim, né, que, que porra, que pregam outras coisas, que pregam bem, que ajuda multa, né, e tal. E de repente tinha um ego que é esse cara aí que errou e farou com alguém que é do bem, vocês estão vendo aí porque, porra. Qual foi a graça <laughs> Hein? Tem que, é que falar que agora o é microfone, mano. É outra que parada? É. Microfone microfone, ah. não é legal. Não, ah. pode ser um hacker, alguma coisa desse tipo, bicho. É, eu pensei nisso é. também, porque é, a empresa sim. dele. É possível, bicho. A empresa dele é de tecnologia. Ah, eu pensei é. nisso também. Não, então, é, perfeito. É. E, e assim, mas deixa eu continuar então aqui com a minha <laughs> filhada, Hein? E aí, de repente, meu irmão, tinha algum erro, o cara sabia. Mas realmente, o Walter me fudeu. Agora que ele me botou <laughs> uma, uma opção bem mais simples, né? Mas a minha tá muito mais cinematográfica. Tava tá muito do mais que a massa, boa, né, tá, Cláudio? A tua, uma sem graça, é um hack. Não, <laughs> o meu não, meu irmão. Uma rede, meu irmão. De contato, de concentração, o <laughs> cara oh, errou e chegou no outro. Ele voou. Porra, é, Porra, não, mano. Falaram Porra. aqui, no, eu não conheço a série, tá? Mas citaram aqui no chat um o <laughs> Blacklist, né? Blacklist. Série, Blacklist, é. eu Blacklist, não é, sei. Mas citaram, é porque tu conhece como lista negra que passava na Globo okay. depois do Fantástico. É. é. Black ah, Lynch? tu nunca ouviu o Lista Negra? Não. Porra, mano. Na de Globo verdade. todo mundo é, é, ficou um tempão, né? <laughs> mas okay, tem mais mas Eu assisti até um versão. ponto, né? Se eu falar isso pro Walter, é sacanagem mais, que o Walter manja do inglês, né? Eu nunca fiz dois né? do livros né? do de inglês, né? O Walter já fez aí, <laughs> pô. É, o tempo todo, É, Deus. É, também, eu acredito também. em tudo. Eu mas também. assim, se for os três juntos, fica mais né? Fica demais. mais massa, né? Porra, meu irmão, caralho, original Netflix, meu irmão. Caralho! Top. Glauber Clix. Glauber Original fala Glauber. Me aguardem, rapaziada. Glauber Não me deixe sonhar, não, hein? Estão <laughs> me deixando sonhar, hein? Não vou falar, não, senão vou copiar a m Todo mundo já entendeu, né? <laughs> Muito maneiro, cara. Voltando aqui agora pra, pra, pra temática. E aí, tu chegou no cara com essas informações. Não, eu, eu, eu preferi a não cuíça, ser pessoal. É, é. Sim, eu digo. Porque por nem tinha condições, né? Era Dake. Pô. Oh. Os caras foram sensacionais aí com, com relação a me ajudar. É, o que eu achei massa, o delegado sempre me, me apoiava, né? No sentido de me ouvir, de, de providenciar as coisas que eu. Ó, que eu, oh, isso aqui, já pensou nisso? O cara ia a linha de investigação lá, que, que a gente colaborava e aí chegou nele. Aí o pessoal cumpria os mandatos. Ele tinha muito crime, né, cara? É meio que a galera ficou mandando, aos poucos, os crimes pra poder ir cumprindo um mandato sempre ele ficar fechado um bom tempo. Né? O que você tá rindo aí? Não, pô, não pode contar não, eu tô rindo do chat. <laughs> Enquanto você tá falando aí, eu tô puxando a sua tu, irmão, pelo amor de Deus, não pense isso, é que eu olho do chat aqui também. E aí... Tem uma tá, da conspiração total. Tá uma interação, <laughs> tá interação maneira aqui, cara. <laughs> mano. Meu irmão. Maneiraço, cara. Mas vale. eu não quero fugir do tema, por favor, já fugindo. É, e, e aí chegou tudo o resultado, o delegado pôr, pegou, tudo pegou, perfeito. pegou ele, me ligou, Leandro, ó, o cara tá fechado. É, o cara já... É, tinha muito roubo já que o bicho era investigado, mas não tinha conseguido associar ao teu caso. Ao meu caso. Né? E aí, conseguiram associar lá depois. Foi amarrando, foi, foi amarrando chegando foi. em mais foi. situações, puxando a corda. Foi. Top. Foi tranquilo. Muito bom. Podemos rir agora, então? Podemos. Caralho, o chat tá foda, mano. <laughs> irmão, muito bom, cara. Eu falando, cara. Eu falando e eles dando, dando, dando opinião, ideia. né? Aí, alguém falou assim: Porra, mano, volta, estragou. <laughs> aí. Porra, mano, volta, kkkk, foi o Clisley que falou. Aí, aí a rapaziada foi falando aqui, meu irmão, e foi citando coisas. Quando vou citar em respeito, mas todo mundo, acho que todo mundo entendeu também. É, é muito maneiro, mano. É, não pode ler essa porra, não. Mas é isso aí. O chat é bom demais. E é assim que eu gosto, cara. E é assim que tem que ser. Rapaziada do chat. Tem que ter interação de vocês aí, cara. Mano, volta. Tem que interagir com a rapaziada. Grupo no Telegram. Tem que ter coisa nova lá. 4 mil no Telegram? Muito bom. Eu sou um homem de muita fé. Eu acho 4 mil é pouco. Não estou desfazendo dos 4 mil que estão lá. Mas era para ter 10 mil, pelo menos. Vamos embora, rapaziada. Entra no Telegram lá. Vamos vibrar. Todo mundo junto. Mandou, mandou o Leandro lá com o nariz. Com um buraco no nariz? Mandou, Mandou, né? É, Leandro, deixa eu te fazer uma pergunta, irmão. Hum. Tem, tem alguma, alguma possibilidade, coisas que dê para você dividir com a gente para colocar no Telegram? Lógico que que não. Identificação de, de cadáver, de corpo. Curiosidade ali do, do IMR. Eu não sei. O que, que dá para tu dividir com a gente, cara? Pra fazer essa interação? Tem, eu tenho um material que dá tem pra um material passar. Que tem dá? material de aula que a gente tampa totalmente o que... Pô, perfeito. É. Pô, meu irmão, o ambiente ali, alguma coisa assim, né? De repente uhum. é assim, ó, ninguém tá vendo, não. Tinha uma, foto, tinha uma foto lá do ML lá da mesa de Não, né? porra, Lá não essa, pode. Essa parada não. Lá, De jeito nenhum. Mas, faz quanto que eu não falei essa porra, sacanagem. <risos> <risos> então, mano, manda o que tu puder mandar tá, pra gente lá. Tem coisa que é Muito material legal de, legal. de aula, dá pra E passar. aí nós vamos mandar no, no Telegram que tá aqui, ó, aqui na frente aí na tua tela. É, meu irmão, vamos voltar a falar da nossa querida. É, Saga de neclópsia, situações inusitadas. Vocês então, me, me mandaram relatos bacanas aqui para a gente. Me mandaram aqui pedindo para eu contar um, a minha família. É... Muito bom. Pediu... A família sabe o que, que é, é bom. Minha esposa mandou aqui falando para eu falar de um caso aqui que ela. que é... Eu contei para ela, né? E ela ficou. E impressionada. tu não contou no outro podcast? Não, não contou. Excelente, contei. então. Ó. Agradecendo já a esposa do Leandro. E, e vou avisar pra vocês aí, ó. Quem tá em casa, é, você falou que era a Bruna, não é a amiga da família lá? A, a Bruna que fez Bruna o risoto. A Bruna que fez o risoto, ó. Tu falou do risoto, ele nem tocou mais na batata. O chat me acusou <laughs> de eu ser ladrão de batata. Eu devolvi a batata. A batata tá aqui. O cara não comeu a batata mais porque ele tá pensando no risoto, porra, Júlio. Mas é claro. Tá, nem que. Nem... É. Tá vendo? Batata é batata, mas risoto Risoto é risoto. É risoto, é risoto. Até, risoto, até tá. eu quero esse risoto aí, velho. É. Como é que é então, irmão? Fala pra gente. Então a Priscila pediu para eu contar aqui é, para vocês que eu tinha contado para ela o seguinte. Tem alguns casos que a gente fica, é, vamos, vamos dizer ver. assim, é, a gente tem aquele senso de justiça é, abrangido. Você vai entender o contexto quando eu contar o caso. Que é quando assim a pessoa está sendo vítima de uma violência. E aí ela consegue, mesmo sem condições é, favoráveis, revidar aquilo ali. E aí ela lembrou de um caso aqui, que a mulher bem franzininha, pequena, magrinha, estava apanhando do seu companheiro e ele pegou a criança e falou que ia soltar pegou uma criança assim no alto assim falou que ia bater na criança ou soltar a criança de cabeça para baixo ameaçou fazer maldade com o bebê com o bebê e aí a mulher quando ele soltou o bebê a mulher e meu irmão matou o cara e colocou ele dentro de um sofá a, a, a quando mulher, a quando mulher a gente... era vítima de violência é. doméstica do cara isso e até aí, ela não é, reagiu. Aí chegou tinha força, provavelmente. Não, vendo ela, né? Quem foi no local falou pra mim. Eu atendi o caso para identificação. O cara já o é, cadáver. O do cadáver. Cara. cara forte, grandão para caramba. Não conseguiram três pessoas tiveram dificuldades em carregar ele. E aí ele falou assim, cara, a mulher era é muito franzinha, né? Pequena, magrinha mesmo, tal. E ela matou ele. Como que ela conseguiu ter força para localizar e fazer isso com esse pra cara? Para fazer isso com esse cara e colocar um sofá, ele dentro do sofá. Ela colocou ele numa posição e veio com o um sofá e encaixou o sofá nele. Só que aí começou a ter um mau cheiro. cheiro. Tem a questão do sangue. As pessoas ouviram a, a, violência, confusão, a violência. A uhum. confusão. E aí é, achou esse corpo. E em que condições estava esse corpo? Irmão? Já tava começando a ficar meio ruimzinho. Estava... É... Não, estava amarrado. Entigo? Não, estava amarrado os pés e as mãos, uhum. é, tipo para ficar em posição fetal, né? E ela usou, se eu não me engano, foi um pé de cabra Na, como seu instrumento. Pra... E aí derrubou ele derrubou e ele. depois ela terminou. Isso. E, e aí a Priscila lembrou desse caso que ela achou inusitado a questão é, da força da... Da mãe, né? Da mãe, né? Que, que... Tipo assim, uhum. pessoa em desvantagem física conseguiu ali revidar. Claro que ela exagerou, sabemos, legalmente falando. Sim. De ocultar o cadáver e tal, tal, tal. Essas coisas. Mas... Ela teve uma contrapartida é, violenta desproporcional à força dela, né? Vamos sim. dizer assim. E outro caso que eu me lembro desse. Nesse sim. caso, Leandro. Ficou. Essa história que se sabe foi depois, né? Depois. Ela mesmo relatou e contou como é que foi Isso. a situação, Isso. né? Então. É... Porque até então, aquele corpo. Não ele sabia. Não sabia, e, e o trabalho investigativo é uma vítima. Isso. Que no final das contas acaba sendo também, né? Sim. Porque ele era agressor, se transformou em vítima em algum momento. Exatamente. Não é isso? E aí, cara, é, até o próprio direito penal tem isso, eu não quero entrar em outra área aqui, mas que é a questão da forte emoção, né? Sim. Tomada de forte emoção, a pessoa acabou tendo ali. E... O fato do, de, dele segurar o bebê e falar que que ia soltar, ou de querer agredir a criança, fez com que ela saísse ali do eixo, vamos dizer assim. E que, e que você colocou que ela já era vítima de agressão do cara. Sim, né? ela já era vítima. E nunca chegou a ter essa nunca tinha revidado e ter... Nunca tinha revidado até esse momento. A capacidade de fazer o que fez com o cara. Cada coisa, né, irmão? É, é o que eu te falei, a gente trabalha com cada coisa. É, chegou um dia, um dia lá Aí no IML... Aí ia falar outro caso, é mesmo? esse? Esse uma faquinha essa faca de abrir pão faca sim, de serra sei você... que não tem nem ponta Isso. Quer dizer. faquinha de serra assim né aquela de cortar o pão mesmo tá pequenininha sim o cara batendo na mulher batendo batendo na mulher sempre batia nela e tal esse dia ela bate... ele bateu nela e foi bater no filho dela que era criança também parece que bateu agrediu deu um soco muito forte na criança um pontapé não lembro que bem mas bateu na criança. Ela pegou essa faca e cravou na jugular dele aqui. E o corpo chegou lá pra gente só com cabinho para fora, parte do cabinho para fora, metade do cabinho para fora. Mas também o cara grandão, portão, marombeiro tal, não sei o quê. e a mulher em situação mais frágil tal, tal, Sim. tal, e resolveu a situação. É, inclusive ela que chamou a polícia chamou a polícia e falou ó, ele me bateu, bateu no meu filho eu fiz isso aqui com ele né? e, e aí é aquilo que eu te falei não é que a gente fica feliz com essa situação mas a gente tem um sentimento de é, ó, a justiça funcionou de outra forma aqui, nessa okay. situação Por quê? porque ela era totalmente desf desfavorável para aquela pessoa e vítima e vítima. e vítima daquele tava, cara. Pô, tava apanhando do cara, sofrendo agressão e se aquilo, e conseguiu revidar e cessar a agressão totalmente. E nesse segundo caso, é muito provável que talvez encaixe uma legítima, legítima defesa, defesa. Direto, né? É. Usando dos meios necessários, né? Você é... percebe que não é só uma arma de fogo. A, é, a justa agressão, exatamente. Exatamente. A agressão. O meio que ela tinha era a faquinha e assim foi, né? Exatamente. É, a, no outro caso, acaba, né teve uma ocupação ali. Ele o, o. E de repente vai responder é. por aquilo ali. O que você quer dar destaque, eu também, é que é, a pessoa era vítima de violência doméstica, e muitas mulheres são. Sim. Não tem força sequer para ir lá na delegacia. É denunciar, denunciar, entendeu? E também tem campanhas contra isso, né? É... E, e quando chega numa situação dessa, Sim. É... Tem... É, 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 é diferente, né, cara? Tu vê que aquela vítima ali não é tão vítima assim, né, Leandro? É exatamente, não é. É, é o cara tem que, outro era, lado. que era um agressor, que era um cara que, que fazia o mal. Inicialmente, chama-se a, a ocorrência de... de... Um corpo esfaqueado dentro de uma casa. Exemplo, uhum. um geralzão. Aí quando vai ver o contexto, peraí, esfaqueado como? É, Por, né? que Por que? Aí? Qual é o contexto da, da, da situação? Dentro da casa dele ou da casa de outro? Sim. Porque se tem um cara lá na sua casa Sim. que não deveria estar lá, mas na sua própria casa, o cara é esfaqueado, então sempre tem um contexto. O bom dessa área é que igual eu tô te falando. Você fala assim, cara, como a mente do ser humano é fértil. Como que surge situações e como que sai de situações de acordo com o contexto mesmo, né? Sim, irmão. É isso que eu queria <laughs> tu Tu, tu puxou o papelzinho na maroca aí. Foi. É, é os lembretes? É o lembrete que bom, do, cara. do. Do, cara. Mas eu falei de todos. Ah. Só faltou um aqui. Eu ia te perguntar. Eu ia te perguntar isso, porque assim. É porque assim, é muito. A gente De acontece, verdade, cara. Tem muitos casos. Não, conversar. <laughs> Só que você não lembra. Hein? <laughs> conversar contigo, cara, é mó barato. E alguns convidados têm essa característica, né? O meu trabalho aqui é. Só se ser um companheiro aqui, uma companhia aqui, não atrapalhar, né? Porque tu vai falando, tu vai lembrando, vai vindo um caso. É. E por vezes eu ainda tenho que dar uma freadinha pra gente concluir um e entrar no outro. Mas assim, eu queria te perguntar sobre casos inusitados, tu já falou vários. Eu queria te perguntar sobre casos marcantes, tu já falou vários. Igual da primeira vez também. Comecei a conversar contigo e tu foi indo, foi indo, foi indo, vai envolvendo a gente, a gente vai lembrando, e é o tempo todo casos. É, que vai puxando, que vai lembrando, e eu sei que tu tem mais. E, é inter... e, e o interessante é o seguinte, Claudio, até falei, né? Pô, é caso inusitado pra gente compartilhar assim com o público, não vai adiantar eu falar, porque assim, qual é o normalzão lá? Vamos dizer assim, o um arroz com feijão. Pessoa baleada, pessoa esfaqueada, pessoa baleada, pessoa esfaqueada. É eu... o arroz com feijão. Sim. Acidente de trânsito. Então, como que eu vou fa... compartilhar com as pessoas alguns casos que chamem mais atenção para mostrar esse outro lado da, da, da profissão ou o lado com que a gente lida. Só que, cara, é, eu falei de um, já fui lembrando de outro, aí, da, da, da mulher em seguida, vai, vai se tornando tão comum, Glauber, que aí eu fico assim, ah, não lembro de nada agora, porque se tornou comum de tanto ocorrer, de tanto ocorrer. E aí o único que faltou eu falar aqui, para você foi um é, relacionado a animal inclusive é, a gente chegou no qual é o nome técnico não qual foi é uma morte ah, tá. só que foi de, é, um animal que matou um ser humano ah sim, sim só que o contexto é que é estranho entendeu sim. o contexto é, a gente foi numa fazenda muito longa e aí é, chegamos lá o corpo tava em decomposição já inicial fase inicial de decomposição é ao lado do ao lado do corpo assim tinha um, um morrinho de terra um montezinho de terra vão... pode continuar irmão Bom. continua um morrinho de terra tal é... e aí uma corda e uma égua amarrada Aí quando a gente foi ver, tirou a camisa do cara para fazer a ectoscopia, né? O exame externo do cadáver. A gente viu a marca do, dos pés do, do, das do patas do animal, do animal. No, nessa região abdominal aqui do cara. E as calças arriada. Então ele estava é, tendo relação abusando, ali, abusando do, animal. do animal. Aí entra uma característica interessante, curiosa. Uh, esse cara, ele era zoófilo? Sim ou não? É, até te perguntei por isso, né? Perguntei é. qual o nome, cê, tec, cê é perguntou isso? o nome. Zoofilia. Então, cara, eu vou dar minha opinião. Não é opinião da polícia, não é opinião do perito, não é opinião... Minha, minha Sim. opinião. Não, nesse caso. Por quê? Porque não era o hábito dele. Ele tinha perdido a esposa há algum tempo... E lá é muito isolado mesmo. Então, assim, para mim, a característica, é a minha interpretação dos livros de medicina. A zoofilia é: eu tenho a opção de ter relação com o ser humano e eu prefiro, ou eu só tenho libido com o animal. Entende a diferença? Agora, dá para afirmar? Não dá, porque eu não sei quanto tempo ele fez isso com aquele animal. O que eu, a minha opinião, é baseada na leitura do livro de medicina, que ele fala que as parafilias, de modo geral, elas são características da exclusividade. A libido só é alcançada daquela forma. Entendi. Entendeu? Então, pode ser que ele, depois que perdeu a esposa, passou a fazer Desenvolveu isso. Desenvolveu isso? Sim. Não tem como afirmar. Mas dentro desse contexto do livro, não. Mas o fato é que ele fez isso e a, o animal revidou e matou ele com um coice. Certinho, a pata do, do animal aqui ao lado do montinho de terra, uma corda amarrando o, o animal. E onde que você imagina que isso ia parar no IEML? Tipo assim, morte é morte violenta. Foi produzida por um instrumento contundente, uma e, pancada e, contundente. E mais um agressor que chega na MR na condição de vítima, né? De uma morte violenta, mas provocada por uma agressão dele inicialmente. Exatamente. Nesse caso, um animal. Com um animal. Chegou a levar o hábito dele. Agora, irmão, e continuando nesse tema aí. Legal, assim, tu, tu deu a tua opinião, mas. Com todo o cuidado fundamentado na, na leitura da, a da opinião gramática, é, né? A opinião de acordo com o contexto. Isso, com o contexto. Qual é o contexto. O cara, ele era casado e tinha esposa. Quanto tempo que a esposa dele morreu? Há dois meses. Tinha algum conhecimento que ele era um cara que praticava isso? Não? Não. não, não se tinha é, conhecimento? Não tinha. É, foi os parentes que achou, os parentes que chamou a polícia e falou. É, ele perdeu, a esposa dele, tipo assim, faleceu há dois meses. É, talvez tenha sido isso que fez ele é, fazer isso talvez e o meu contexto da minha opinião é também baseado em quê? não estou defendendo ninguém não viu gente pelo amor de Deus é teve o que merecia vamos dizer assim Sim. É, mas qual é o contexto ele morreu fazendo isso ou seja ele não tinha nem a o cuidados de, de fazer aquilo ali adequadamente, vamos dizer assim, ou nem conhecer direito o animal. o animal, a agressividade do animal que retribuiu, dando coice nele e levando ele a óbito. Sim. É... Cada coisa, né, irmão? Cada coisa, cara. Eu e, ia... assim, é, e é lamentável você ver a condição do ser humano, né? Tipo assim, a que condição que a pessoa chega. Né, de fazer uma coisa dessa e morrer fazendo isso inclusive tipo assim tanto que é degradante você estar tá ali naquela condição, veio o ser humano naquela condição tu fala em relação a ao estímulo do ser humano é isso é o que que é levado a maldade de né a, a tipo assim como que a mente dele funciona pra, a, racionalidade a racionalidade dele a racionalidade. não funciona né ele, ele, ele de ir no impulso ali de de, de fazer nesse dentro desse contexto né, não, e por tem... aí vai né em vários outros aspectos né sim o cara que comete um, um, um outro tipo de crime numa rua aí em um segundo que se deixa levar e tal agora irmão complementa para mim esse conhecimento não sei se eu estou te deixando uma saia justa é, a medicina vai estudar a, a, o estímulo desse libido de, do do ser humano e o nível, como dentro, você falou, isso dentro, alcança. Isso, dentro da medicina legal é, existe o estudo das parafilias, que Sim. chama, né? Que são várias. São vários tipos. Isso. Aí, essa, a zoofilia, ela é caracterizada por isso. Todas as parafilias ela, ela é... são caracterizadas pela exclusividade de algo. Exemplo: o necrófilo. O necrófilo, ele tem a opção de ter relação com o vivo, mas o que, que ele gosta? O que, que dá prazer para ele? O que, que a libido dele é alcançada? É com o morto. É com o cadáver. Entende? O zoófilo, ele tem a opção de ter relação com outro da mesma espécie, o ser humano, mas ele prefere, ou ele só alcança a libido tendo relação ali com animais. O estímulo dele é com isso. Eu não tô lembrado aqui ele, o nome ele, dos ele, outros ele quer ele ele é tomado obcecado por aquele tipo de relação seja com, com com cadáver seja com animal o voyeur acho que é voyeur é o cara que gosta que de, de assistir de assistir ou é não. Eu mostrar agora eu fiquei confuso. eu não sei eu, eu, inclusive um Alguém dia desse aí no nos, chat aí. algum colega <laughs> falou isso aí numa sacanagem dessa aí de, de bar eu acho que é né é o voyer, né que fala é v ou é, assim. B, ou é mostrar tá não sei. enfim não sim. lembro o cara vai atingir o cara vai atingir essa essa cap... clímax sexual dele, dele somente dessa, da, forma. dessa forma sim é, então a parafilia é uma exclusividade é um transtorno mesmo né é caracterizado um distúrbio né e aí o, o zoófilo ele se enquadraria dentro dessa questão Irmão, eh, já saiu algumas polêmicas, algumas coisas assim. Polêmica não, que isso não é polêmica, né? É mais do que polêmica. Eh, Denúncias, né? De casos desses, né? De necrofilia. Sim. Né? A gente espera, e, e vocês profissionais constrói um ambiente profissional onde não tem esse tipo de coisa, mas já houve casos desses Sim, aí, Tem casos, tem são denúncia. presos, tem, ainda bem que tem denúncia sempre, né? É, não não, é, não trata-se de doença, trata-se de crime, inclusive, porque a, a, a necrofilia ela é um transtorno lá. Mas e qual é o crime que a pessoa comete? É o vilipende de cadáver. Entendeu? Então não é tratado como ah é uma doença sei lá vamos tratar não esse cara vai ser preso esse cara vai responder criminalmente por não, não tem, por isso não tem aquele o, o, o argumento do não do tem a justificativa isso é, não. não existe uma justificação penal existe que é o isso. vilipendio de cadáver Sim. inclusive por isso que a gente não tem foto tem foto tem o nosso trabalho para o laudo é dentro do contexto policial, é divulgar eu estou é, cometendo crime, entendeu? Por isso Sim. que a gente não divulga foto é, do cadáver. Se divulga, não tem como identificar, e aí é em trabalho científico Sim. ou aula. Isso dentro de um contexto, por exemplo, lá a gente monta as aulas é, de traumatologia forense, por exemplo, tem que passar por, por, pela autorização da gerência de ensino. Eu não monto slide e saio aí dando aula do jeito que eu quero, não. Sim. Tem um contexto, né? As nossas lá que eu posso divulgar, se eu não me engano, é da luva epidérmica. Só mostrando a luva epidérmica do cadáver. Então, não, Perfeito, não cara. Ele me impactou muito isso. Eu nunca tinha ouvido falar é... sobre isso, cara. Aproveita que tu citou, fala um pouquinho pra gente, conta no novamente. Que, então, o que corpo, que é essa semana a luva eu fiz, epidérmica? É, essa semana eu fiz um, um, uma identificação de cadáver Sim. que foi com um destacamento da luva epidérmica. Normalmente, afogado ou corpo em decomposição que traz essa característica para gente, Sim. né? Então, destaca a toda a parte da epiderme, essa pele mais externa nossa, mais espessa, e sai a luva aqui com unha e tudo. Sai exatamente ou a mão inteira ou parte dos dedos e aí a gente calça umas luvas e consegue preencher ali aquela luva epidérmica e coletar a impressão do cadáver. Então, literalmente eu calço a mão do cadáver. Eu calço a mão do cadáver na minha e aí a gente consegue coletar a impressão numa qualidade perfeita. Porque... Às vezes melhor do que quando estava vivo. Porque se esse... o que que modifica, o que que muda? a firmeza a firmeza a essa a epiderme ela é a, é um nosso órgão mais externo né de, além de barreira de proteção para a gente ela é mais grossinha ela é uma barreira de para não entrar mesmo outros organismos na gente de proteção mesmo a barreira de proteção então com isso ela fica mais grossa a derme ela é mais sensível e ela tá aderida aqui em outra camada ela solta da derme, solta. Por quê? Por causa da expansão dos gases. Vai vai criando gases ali no processo de decomposição e aí faz esse descolamento aqui da derme da epiderme. E aí a gente consegue só destacar. A gente normalmente só corta aqui na base da mão que e janta. puxa. E às vezes ela mesmo tá destacando. Aí eu venho e só puxo aqui no dedo aqui na base. Por que que eu prefiro pegar mais na, nessa falange, que falange é essa, Glauco? Essa aqui é a, a próxima, né? Proximal. Proximal. Ó. <laughs> é. oh. Aí eu destaco aqui, por quê? Porque isso me dá mais aderência para eu colocar aqui na luva e a gente conseguir coletar um campo maior de impressão digital. Como você falou, nossa matéria-prima é a pele. O que, que a gente trabalha? Pele. Né? A mesma coisa com é, carbonizado e enfim. Aí, irmão quando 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 você fala, fica um aspecto de borrachinha como se fosse uma fica, borracha, né? Fica principalmente no carbonizado. Sim. Fica parecendo uma borracha, um látex mesmo. Você, você puxa assim, você vê uma certa elasticidade que inclusive varia de pessoa para pessoa. E e aí se queima a parte externa, aí a gente consegue pela parte interna. Só que as impressões elas vão ter que ser tiradas da face interna e depois você tem que espelhar hum, é igual o celular quando sim, você tira sim sim que sai o contrário vai ter que a gente espelha e joga a luz o contrário o contraste tem que ser oposto então, o que é branco fica preto o que é preto fica branco Aí a gente consegue fazer a, a comparação eu acho que eu tenho alguma imagem dessa, eu vou procurar. Muito bom. Isso, isso, isso é, é simples assim, esse experimento? Não, não é muito mais complicado. Não, não. É difícil a técnica para você conseguir levantar a impressão. Levantar a impressão, que a gente fala, é. Está aqui, eu consigo transportar ela para o papel ou para um Sim. scanner para gerar aquela imagem que eu preciso para fazer Sim. a marcação das minúcias. Isso é difícil, porque eu tenho que tratar a pele. Vou usar vinagre, ácido acético, né? vou usar glicerina, vou usar não sei o que. É uma série de fatores para eu reidratar aquela pele ou para eu recuperar a condição de trabalho daquela pele. Isso é difícil. Depois que eu consigo colocar isso no papel, aí eu escanear na resolução X e fazer, o e fazer o confronto visual mesmo. Isso é possível também no pé? Sim. Na sola do pé também? Sai... Sai esse aspecto. Destaca, de... certinho. No, no, aí não é, uva, né? é luva, né? É luva. Luva epidérmica. Também. Só que luva é qualquer é? coisa que encaixa. Ah, né? é? é? Pô, cara. Pensou que ia ser bota epidérmica. É. é. Pô, é. Eu pensei. Exatamente. Meia. Esse, porque claro, porque não. Meia epidérmica. É, por que não? Faz mais sentido pro, pro popularzão <laughs> não? Mas a gente quase não usa, né? Sim. A no impressão não plantar. É não é comum. Eu nunca fiz. Sim. Mas tem, tem. Você vê. Tipo assim corpo chega numa cuba, né? Chega num, a gente chama de padiola. Então muitas vezes o pessoal tá colocando ali o corpo em cima do da mesa. Você olha lá para padiola tá lá o pé do cara, entre aspas, a pele do pé dele. Sim. E aí a gente coloca tudo junto, tudo que é do corpo a gente coloca junto. Verdade, quem nunca depois de ficar muito tempo na água, né? Hein? Mão engiadona aqui aquela assim. Aquela mão fica assim, o pé também. É. Ou então o cara dá aquela topada, sai aquele pelão, aquela pega, né? Quando é, a gente do perde pele. a unha, já perdeu unha? Ah, já perdi o tampão do dedo aqui algumas vezes. É, do, do dedo. A unha a levanta unha assim, entina, não. fica roxo, aí levanta, aí fica secona. Aí você vai lá e tem que ter casca grossa e arrancar. Aí começa a nascer outra lá da basezinha para ela crescendo, né? Sim. É aquilo ali, é o, a, a unha arranca com a pele inteira. Aí você consegue calçar de alguma forma ele, por isso que chama luva, é porque eu calço ela Sim. e aí eu coleto a impressão. Muito bom, irmão. É bom demais, cara. Muito bom. Mano, volta. Seguinte, vamos vamos correr aqui zerar as nossas pendências. Super chat, mensagem que você selecionou do chat aí, que eu sei que tem alguma aí, com certeza. Pode falar a hora agora, irmão. Chegou o seu momento. Você estava aí sozinho esperando aparecer? Oh, Chegou, feio. irmão. Fala, não uhum. fica sozinho, não. Oh, tá com a gente. O Leonardo Stefanello. Salve, Glauber. Pequeno grande homem, meu mestre e parceiro de curso. Conte um pouco sobre a sua carreira de instrutor. Aí, Conte grandão. Um abraço para o pessoal do setup. Parabéns pelo canal, tamo junto. Muito bom. Qual o nome dele? Leonardo, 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 Leonardo. Leonardo, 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 Leonardo. É, ele, ele sempre manda o um super chat. Eu fiquei malhando dele que no do, do Borba. Uhum. Ele mandou um super chat. Aí eu caraca no meu tu, no não, meu mandou tu nem... não mandou nem. Aí eu, não, eu vou mandar o dia que tu voltar lá, não sei o que. Ele cumpriu a palavra vou, dele. Vamos aproveitar o seguinte, irmão. É, esse cara legal aqui, rapaziada, esse cara é gente boa é um excelente instrutor de armamento de tiro. Esse cara é calmo assim mesmo, cara. Eu, eu imagino que seria também. E na linha de tiro, para quem tá aprendendo, cara, eu imagino que essa calmeza tua, e calmeza existe? Essa palavra, gente? <laughs> não? Agora existe, então. A... No linguajar fala, glaube. Adicionado, essa... É, Essa calmeza. Ah, não. Quando o povo fala, né? É coloquial, né? Sim, fala, é a oh. Então, a voz do povo, pô. Então, com essa calmeza, com essa calmaria aqui, para não, não, não ofender o o português, isso aí deve fazer total diferença, tanto é que eu cerca de uma semana, uns 10 dias, falei, Leandro, vamos treinar e, e que falou, né? Não marcou, Calma né? aí, Guerreiro, eu tô te ajudando. O João hein? vai treinar contigo semana que vem. Vai, vai fazer um curso comigo, João. Pô, eu tô te ajudando, parceiro. <laughs> então, meu irmão, é... fala do teu trabalho, irmão, por favor. Você que é um cara que colaborou muito, não só com a tua participação, indicando os colegas. Deixa eu... Tentar te ajudar. Tu ganhou algum seguidor aí depois de ver aqui? Ganhamos. Cara. Ganhei 3 mil seguidores. Ah, então, rapaziada, ó. Se é. você não segue ainda o Leandro, fala o teu Instagram. É. E melhor do que seguir o Leandro é, é ter a experiência a lá, fazer o curso com e a fazer gente. o curso com ele, que o moleque é diferenciado o moleque é bom, o moleque é, é diferente. E, pô, tu vai ser meu coach. Vou. Boa, já boas, tem mesmo. esse termo no tiro já? A gente inventa. Porque o coach foi Mas, pra tudo e qualquer canto, é, né? Parceiro não, de o personal, treino, personal, personal, né? Já tem esse termo? Deve ter. Então, tu vai ser esse cara meu eu eu aí. Teu aí, personal. quando eu tiver fera, a gente faz aqueles vidinhos maneiros, né? É. Aqueles vídeos que, pá, pá, assim que e faz assim. Aí a gente chama o Guilherme que quer te conhecer, que é ele que faz meus vídeos. É mesmo? É, porque então, é Demorou. É vai demorar muito, não, <laughs> pô. Rapidão, fala logo. É, tu fala e não marca, né? É, é aí, quando eu tô sem dinheiro, porra. <laughs> Fala, irmão. Olha aqui na câmera e fala a tua rede então, aí, teu trabalho. Primeiramente, um abraço pro Leonardo, meu parceirão de curso mesmo, além de fazer curso comigo. Ele faz curso comigo como aluno em outros lugares. Moleque, tudo que, que tem curso, ele tá junto aí comigo. Léo, um abraço, meu irmão. E pra galera do Setup aí, que abraçou muito é, a gente aí, chama a gente pra fazer os cursos lá, Setup de posse. E eu tenho um one shot. Me sigam no Instagram lá, leandro1 Shot. Essa é a minha empresa lá de treinamento. O Glauber vai ser o nosso cliente eterno lá. Chorão. Quer pagar nem munição, povo. Vamos fazer muito superchat tu, pro Glauber ter munição hein, aí, tu pessoal. Tu entendeu, né, Agueta? Né? Tô esperando tu me chamar lá, ah, né? Eu porra. entendi, meu irmão. Hein? Tu veio aqui e não precisou pagar, porra. Por que eu vou lá e vou ter que pagar? Hein? Porra, bate mas, aí, porra. Mas, mas eu bom. te convidei pro curso. Eu te falei, curso do dia primeiro, Glauber. Mas é meu convidado. O João falou que vai? Vai. Não vai que eu é. não sei como que ele vai. A gente tem trabalho pra cagar aqui nessa e porra. Vai, porra irmão. É? é o dia todo, só que ele vai sair de lá vindo pra cá. Ah, bem, bem, não, cara. dia primeiro a gente. Ninguém pode, nem o João vai, meu irmão. Acabei de decidir agora que ele não vai. O cara já pagou a inscrição. Nós vamos lá. receber o convidado aí de, de manhã <laughs> até a noite. Nós vamos fazer vários conteúdos com ele. A não ser que a equipe consiga abraçar a causa aí. Mas por isso que eu não, não posso ir. É. Não é para o podcast à noite, não. É porque nós vamos estar ao longo do dia... A ideia é essa, pelo menos. A minha está sendo... Vamos, né? vamos marcar Mas isso então é nosso bom, treino. Irmão. É só um standzinho. Tem um monte aí para a gente treinar. E a gente consegue, Sandro. Eu falo com um os aço. amigos nossos. A gente senta o dedo aí, e por que, E por que esse nome? Cara, o nome é One Shot é porque... O que mudou minha vida, né? Um tiro. Esse tiro do nariz aí é que me deu uma mentalidade de combate é, cabulosa. Eu brinco, eu brinquei aquele dia com o Sacramento. Eu falei, Sacramento já levou tiro? Não, meu irmão, eu cuspi tiro. É. Acabou. Conversa aqui entre eu e você acabou. Ele ah, vai se lascar, é. pô. Fiquei lá não sei quantas horas. Eu falei, mas eu tomei tiro e cuspi o projétil meu irmão. E eu dei tiro pra caralho. Aí eu dei tiro pra caralho. É, aí, eu, eu dei tiro morte, pra caralho tomei eu o fuzil, que... tomei a granada e saí. Grandão sem nenhum arranhão. Quando acaba o podcast, a gente ficou malhando ele aqui brincando. Eu e o Thiago. Vai ser é o Thiago, né? É. Mas você não tem moral ah, falar. Não, tá, tu não tomou sai um daqui, tirinho. Sacramento. Você não tomou tiro, eu e o Thiago a gente pode falar. E o Thiago? Thiago Bracinho de vitrola dele. <laughs> aqui, ó, eu tomei foi de 762. Aí o Thiago, né? E tu tomou tiro de quê? De 38? Ah, tomei foi de 762. É. Olha o papo dos caras. Né? <laughs> mas o nome one Shot é por causa disso. <laughs> Muito bom. E, e essa mudança, né? É, one shot. Né? Aí o, o Davi, que é, que é meu parceiro também, ele tinha criado o slogan o seguinte: One shot, one life. Que é um tiro e uma vida, né? A vida de quem? A nossa, pô. Sim. E não a do, do nosso oponente, né? E aí a nossa. É isso. Cara, não quero falar muito de instrução, não. <laughs> tu me conhece. Mas é Eu isso. te mostrar. É... Quem quiser acompanhar teu trabalho é Leandro um shot. Eu, eu tentei colocar o mesmo, um shot, né? alguém usou o nome lá. Então, mas a é toa, o numeral é, um, nu, numérico, né? É. Isso. Leandro um shot. Mas é, é bem maneiro, eu acho. Bem é, maneiro o nome segue lá no Instagram, venha fazer curso e, com a gente, e, você vai ver a diferença e, e do nosso esse, trabalho. esse curso do dia Primeiro aí, cara? Acabou tem, as vagas. Já acabou as vagas? Graças a Deus. E tem previsão do próximo? É nesse que eu vou, no próximo? No próximo? Não, não tenho, cara. Minha agenda tá... Então... Eu tô... É por isso que eu não vou, tá vendo? É. Tu não tem a data. Mas eu vou. Não, vou te passar a data, cara. E vou... a gente vai pra aula particular mesmo. Isso, porra. É, vamos pra aula Personal, particular. Disponal, meu irmão. Caralho. De graça, né? É. De graça. Ah. Você só paga munição. Não, pô, tá a munição que <laughs> eu Não tem munição lá pra, pra, pra convidar. A gente arruma. Expressão. Pra tu, tu, tu é o cara. Tamo junto, meu parceiro. Mano, volta. Acabou? Não, tem bastante aqui. Lembrando que o, o, o Instagram do Leandro tá fixado na descrição aqui. Eu mandei aqui no chat. Quem não segue ele, vai lá, segue ele. Beleza. E... Conteúdo é de qualidade. B BMS Group mandou aqui. Tem diferença entre o salário de quando você entrou e agora? Foi um super chat aqui. Então... A carreira vai evoluir. Carol, carreira... vou te falar. Inici... Quando eu entrei em 2004, o salário era R$ 1.060 reais do cargo. Só que o salário mínimo na época... Era duzentos e pouco, se eu não me engano, era 300 e pouco. Tipo assim, então a gente ganhava três, quatro salários mínimos. Eu acho que era isso, a proporção. Tá, hoje o, o nosso salário de final de carreira de um papiloscopista é doze mil reais, no estado de Goiás. Ah, na Polícia Civil do DF, acho que é 15. E aí vai vai variando de instituição para instituição. Beleza. Ô, ô Leandro, o, o Ayrton falou aqui, ó. Que eu tô, eu tô. Ele não falou isso, mas ele quis dizer isso. <laughs> ele falou: vai treinar com, com Fala Globo só tio Seco, porque eu tô, eu tô morreando a munição. Aí nós treinamos só tiro mas muito Seco. Mas sim, não, sim. vamos levar uns caroços lá de, de 9 milímetros. <laughs> Quem falou foi o Egerton. Abraço, Egerton. Carla Regina, ela tá aqui no chat há bastante tempo, mandou aqui uns dois superchats. É a KK. Ela botou aqui parabéns a toda a equipe que sustenta o Fala Glauber Leandro e Glauber Vocês têm algumas dicas ou sugestões para interessados no concurso de auxiliar de necropsia? Aí, viu? Falei, falei necropsia. Falou necropsia. E a culpa agora é minha. Falou, Falou neclópsia. Neclópsia. Eu não tô entendendo, Do é isso. Ah, dica. Aí, se, se você tem alguma dica para os interessados no concurso de auxiliar. De Necrópia, falei certo agora do Goiás. Cadê a dica tu, tu tu que é o cara do curso, mano? Mas tu que é o cara do Goiás? <laughs> é, é, porra. Bom, ela a, é a Carla Regina, né? Isso. Eu acho que eu conheço é a minha aluna. A porque eu fui... É a isso, KK, para mim é a KK. Ó, isso. Não cortando o que você vai falar, uh -huh. mas ela mandou um outro superchat, foi agora. Ela botou aqui: para quem ficou assistindo até agora, o Leandro vai dar um desconto nas próximas aulas. Foi uma pergunta que ela, ela pede desconto em tudo, velho. Ela faz, ela faz os cursos lá Porra, e o desconto KK, tudo. Cacá, ó. Me ajuda aí, cacá. Me ajuda é, aí, cara. Pô, é... Vou junto com o Tio quando conseguir um desconto, hein? bem-vindo. Tudo, tudo que você divulga, ela quer um desconto. Cara, minha dica é pega o edital anterior, o edital do último concurso. Você já deveria ter feito isso, na verdade, <laughs> e estudar o último edital e as últimas provas. Por quê? Porque não tem receita. É igual o Glauber falou: no Goiás, é, só passa quem tem curso superior, mesmo cargo não sendo de curso superior, o de auxiliar de necrópsia. E o salário é igual do pessoal de curso superior também. Sim. É cinco mil e pouco o salário inicial. A concorrência, né? É. É, é, o requisito básico. Base... Todo mundo que passou no último concurso tem faculdade. O requisito básico, né? o mínimo é... é é esse. Mas É tá estudando antes, Carla. É antes da de que todo mundo de sair o edital. Quando eu vou estudar para quando saiu o edital, você não está se antecipando. Você vai estar tá no mesmo nível da galera. O que que te faz melhorar ou se sobressair? Aí é eu já tá antecipando isso. Então eu já estou estudando lá de trás o último edital, as últimas provas. E aí, você. Já que tu jogou pra mim, pra eu dar uma dica, Isso. a dica é o seguinte, Kaká É Kaká, né? É. Da ah, é. é. Vibrando, meu irmão. <laughs> não adianta só pegar o edital, não. Tem que ser vibrando, querendo muito, pô. Verdade. Tu pode não ter é, base. Pô, eu falo um monte de coisa errada aqui, mas passei nos concursinhos aí. Foi mais de um, hein? Por quê? Vibrando, acreditando, meu irmão. Ninguém vai ganhar de mim no sonho, não. Nem na raça. O resto, meu irmão, a gente vai. A gente passa como? Lá na rapira, mas passa. Entendeu? O pódio vale o sol da testa, né? Meu irmão, é tá irmão, pingando todo mês. Tô parceiro. lá no pódio, amanhã, Amanhã eu tô lá trabalhando, entendeu? E igual o meu camarada lá que, porra, todo o mérito pro cara que passou em primeiro, eu passei lá atrás, mas passei, guerreiro. <laughs> então, vai querendo, vai acreditando, confia em você que vai dar certo. Verdade. Entendeu? A missão é ser. Não é se vai ser primeiro, segundo, terceiro, quarto. Acredita. Vibrando. Você só precisa de quantas vagas? Quantas vagas você cara, ocupa lá? Eu preciso só de uma só e um salário uma. contra a cheque. Eu sei só a minha matrícula, irmão. A matrícula dos outros eu não sei. Se é minha. <laughs> enquanto cai na conta. Essa parada aí. Gostou, Carlos? É isso aí, vai pra dentro. O Bruno Monteiro tá nos Estados Unidos e mandou aqui pra gente. Pergunta se tem algum caso de morto se mexendo. E. É. Ele replicou a pergunta. Do... Que soltou gases, alguma coisa do ah. tipo aqui. Foram duas perguntas dele. Corpo tá. se mexendo. É, é o seguinte. É, tá lá no estado natural dele, vamos dizer assim. No estado de repouso que ele chegou. Ele. Eu nunca vi ele se mexendo. Certo? Mas aconteceu uma situação inusitada aí essa semana atrás aí. Com o pessoal da SVO. Que o pessoal da SVO usa o mesmo necrotério que a gente. Tá? Eles. Colocaram lá o corpo numa posição e quando eles voltaram, o corpo tava meio lateral. O que, que a gente concluiu, conversando sobre o fato? Que é, o, ele morreu num sofá sentado, esse senhorzinho. Era um senhorzinho de, de idade. E, e aí ele ficou assim no sofá. E aí o pessoal colocou na maca, tal, de. de... Mexer ali de, de adequar para caber na maca, ele ficou naquela posição normal aqui dele, né? Deu para ouvir aqui agora? melhor? Ficou naquela posição normal dele, né? Que foi de barriga para cima aqui, né? Decúbito Não ventral. foi, não foi a forma natural da morte. Não. Foi como ele foi colocado. Isso. Aí, porque assim, o cadáver ele fica rígido. Sim. Depois ele amolece. Sim. Ele fica rígido. No primeiro momento. No primeiro momento, dos pés à cabeça. Aí vai ficando rígido. Não é de uma vez, é por partes do corpo, né? E depois ele faz o sentido inverso da rigidez. Sim. Então a gente imagina que quando colocou ali no frio. Suposição, tá, pessoal? É, ele acabou voltando para a posição que ele morreu. Que ele ficou rígido muito tempo naquela posição. E aí, quando eles voltaram para liberar o corpo. Ele estava meio que de lado assim, ó, na maca. Mas a gente não viu visualmente. Elas afirmam que deixou de uma forma e quando voltou, ele estava com o um braço assim e meio lateralizado o corpo, na posição da morte. Na posição mais próxima da morte. E isso explica com quê? Então, é o que a gente a conclusão que a gente chegou foi essa, que ele ficou rígido muito tempo é, naquela posição ali. Quando elas forçaram é, a musculatura para colocar ali na, na maca, pode ser que não foi o suficiente. E eu falo de mim. Por exemplo, é, já vi cadáver mexer no braço? Sim, mas é, é natural. Porque tá rígido dessa é repulsa, forma. Ali, né? Isso. Aí eu, eu, a gente vem, a gente chama de massagem cadavérica. É, tá muito rígido, a mão fica assim, ó. Como que eu tiro impressão aqui dessa parte dentro da mão? Essa parte interna. Não tem como. Então eu venho, eu, Mas eu puxo o braço dele aqui várias vezes. E tá bem rígido mesmo. Muito rígido. E aí eu venho aqui, massageio aqui, fica um pouco mole. Aí eu venho aqui no punho. Quando eu aperto o punho, a mão dele faz isso aqui, Vai, ó. Volta. Abre. Uhum. Ela abre assim, ó. Faz esse movimento. Tu nem, tu nem toca no, no dedo nada. Toco, aqui eu coloco tá. pra trás tudinho. Entendi. Aí o que que acontece? Quando eu tô fazendo esse tipo de massageamento lá, para minha mão, pra mão dele espalmar, eu, eu fiz uma força Quatro tremenda três. aqui. Fiz uma força tremenda. Quando eu solto, o que que acontece? Aí ele volta naturalmente. Mas é, esse é da mobilidade mo ali do cadáver e não do cadáver sozinho, entendeu? porque, cara, morreu, acabou, não então, tem mais aí esse segundo movimento quando tu falou, né, que ele vai e, e volta é por causa da rigidez então, estabelecida e ali. quem vê só essa parte do movimento vai é, tá se mexendo se, se eu chegar, vamos supor tu vai lá visitar a gente aí eu tô lá, para identificar um cadáver tô lá mexendo o braço dele, a mão tal eu consegui deixar aberta como eu queria né? só que foi agora eu acabei de fazer isso e eu saio da sala, o Glauber vai e entra lá. Aí ele vai ver o cadáver fazendo isso aqui, ó. Isso. Levemente. Uhum. E aí, se você vê só aquele ali, pode te assustar. Entende? Mas movimento não tem, não. E a outra explicação foi desse caso que eu falei do cadáver lá, do SVO, que a gente também... na no... é da mesma forma. Da mesma forma. Só que é o corpo inteiro. Ele tava lá assim, isso. Numa posição, eles colocaram ele retinho na maca para caber no... na gaveta lá, né? Uhum. E aí, quando abriram, ele tava meio de lado, com o braço assim. Aí a gente explica que foi por causa dessa rigidez. Eu olha acho que isso, respondeu aí. Fora isso, tem também aquele. dizem que tem. É quase a mesma coisa, mas assim. No momento da morte, o, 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 a pessoa tava sei lá, com muita dor. Aí pode ter um, um, um barulho, um sussurro, um, um, um pequeno grito, alguma coisa assim. Não, é, é, o que, que é isso? O barulho normalmente é de algum ar preso aqui, né? No diafragma, sei lá, que se você, sei lá, eu, tá aqui a barriga do cadáver. Se eu pressionar, o ar dali vai sair. E pode ser que emita algum som por causa daquela passagem do ar ali na, nas cordas vocais. Mas não é espontâneo, entende? Igual a, a situação do bebê, que inexplicável, né? Do choro, <laughs> Sim, né? Do choro lá. É... Mas tirando isso, e morreu, essa... é, que, é quietude mesmo. Como, como essa do choro, também, essa né? do choro, volta, só quem tá em casa, tá no início do podcast. E... Isso, está no início e do ele podcast, Ele citou agora tudo. já falou no início, tá? Fala. Como, como ele citou, né, o caso do cara que da pessoa que ver se enforcado, né, e tal, aí teve essa, essa saída de Isso. ar, e provocou esse, um barulho, né? Isso, foi mas comigo. Você, mas vocês já estão acostumados, né? No, tipo... Esse foi o primeiro cadáver que eu tinha visto, então eu me assustei no dia, eu dei um pulo de três metros, um carpado triplo lá na, na sala lá, que é amarelo, e o perito ficou rindo de mim lá, mas, de mim, não da situação, mais uma vez, não, não do cadáver, nada a ver, né, da do meu susto. Eu era muito novo na época e... e assustei. Mas depois eu entendi. E tem coisa que a gente nem estuda. Hoje vocês viram que eu tive dificuldade aí de lembrar as parafinias. Estudei para a prova Sim. 18 anos atrás. E não lembrei nem o nome lá certo, lá, voeirismo. E voer... não lembro da, da, da consequência. Então, tem coisa que você vai estudar lá no livro, na Apostila, na Academia de Polícia. E que depois você não vai lembrar disso, porque não vai influenciar muito a sua prática. É isso. Mano, volta, acabamos. Tem que pegar o IAN. Tem, tem mais dois superchats aqui. Man. O Alex Gomes mandou aqui. Parabéns aos envolvidos. Vocês estão de parabéns. É, sou ex-PM do Espírito Santo. Hoje estou patrulhando aqui em São Diego, São, São Diego na Califórnia, né? Cara, Trabalhando e assistindo o podcast. Esse podcast sensacional. Parabéns a todos de coração. Aí, um abraço, né, meu irmão. Cara. Parabéns Muito bom, aí. Né, cara. Muito bom. Qual é o nome do colega? Alex, Alex. Tu vê, né, cara? O Alex, aí, o colega foi policial no Rio, no, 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 no Brasil, Espírito no Espírito Santo. Uh -huh. é, tá lá em San Diego. É, é outra realidade e, e tá aqui curtindo o conteúdo, entendeu? O cara que tem vivência e, e é um conteúdo que não tem a ver com a atividade dele. Um amigo meu foi para os Estados Unidos, ele é agente de polícia aqui. Ele começou a contar essas histórias que eu tô contando aqui para vocês, para na delegacia lá. O cara reuniu todos os policiais da delegacia em volta dele e falava assim: "Cara, inacreditável isso que vocês passam. A gente não passa isso aqui, não tem esse tipo de coisa aqui." Ele ficou impressionado com a violência que a gente trabalha, Sim. com as condições de trabalho. E o mais legal, ele foi numa uma lanchonete com esses policiais e aí os policiais tinham desconto nessa lanchonete e na hora de pagar lá a conta meu amigo é, foi de... pagar aí o cara perguntou assim você é policial também aí ele é não aqui não eu sou do Brasil eu sou do Brasil aí o cara falou assim você é um homem da lei em qualquer lugar Boa. que você tem desconto também aí deu desconto para ele aí ele falou porra velho respeito assim que tem é isso cara. com a gente que é o respeito que a gente acha aqui no, no Fala Glaube, é o respeito que a gente acha de quem tá nos ouvindo, Essa, esse respeito mesmo, que eu falei, galera, pô, parabéns pela conversa, obrigado por ter compartilhado isso, isso aí tem valor, não tem preço. É isso, irmão. Irmão, <laughs> obrigado mais uma bom. vez. Valeu, irmão. Sabia, sabia que ia ser foda, de. te falei. <laughs> vem, irmão, vem de novo que vai ser foda, <laughs> foi foda. Muito Valeu. bom. Tem mais um super Fala, aqui do Ranolfo, ah, e não. vai visitar a gente, ele mandou aqui, Glauber, pode fazer o pente fino que nada consta, podcast dos bravos, <laughs> É o que... Eu vou seguir, sério, Botou que... pressão no cara. Essa parada aí, vamos ver, irmão, vamos ver, isso é o que você tá dizendo, todo mundo fala isso, pô. Todo vagabundo, o cara não... não tem nada, né, vira irmão e tal. Essa parada aí. Cumpriu uma missão, rapaziada? Cumpriu uma missão, né? Leandrão quiser dar um tchau aí, a câmera tá aqui ó, Mano Walter colocou pra você agora quero agradecer, brigadão Glauber obrigado Mano Walter, Luana João, toda a equipe aqui do Fala Glauber brigadão vocês por ter ficado tanto tempo aí sentado aí ele iam ficar meia hora e não conseguir ir embora é. hein? brigadão pelo convite obrigado pelo público aí obrigado ter senhor. ficado de novo aí é, espero ter contribuído realmente com vocês, e é isso Espero você lá na minha linha lá. <laughs> vamos que vamos. É isso aí. É, rapaziada, muito obrigado. Mais um dia, Cumpri uma missão. Um podcast 103 aqui no Fala Globo Podcast. Eu sou o Fala Globo. Como sempre, você está no Fala Globo Podcast. Mais um dia, mais um tijolinho. O Leandro assinou aqui mais uma vez. Não vou nem perguntar porque está no final, não vai dar tempo. Qual foi o podcast que o Leandro esteve aqui, vocês sabem? 59. Caralho, irmão. Caraca, velho, 59? Caraca. Eu, tá, eu não tava aqui, eu tava no Rio, né? Tu tá? É, é tu não tava não. Verdade, tu não. verdade, mas tu conheceu o Leandro quando ele teve Foi aqui sério? visitando a gente. Então, o Leandro teve aqui no Podcast 59, voltou hoje no Podcast 113, tá bom? Se você se amarrou, tu gostou pra cacete, eu tenho certeza que tu gostou. E quiser ver o Leandro na outra versão, no primeiro momento, eu era mais tímido, você era mais tímido, era é. um outro cenário, né? Então, também é muito, muito legal você vá lá. No, no podcast número 56. 9. 9. Desculpa, irmão. 59. Que eu acredito que deve ter sido ali por dezembro. Tá? Final de novembro, início de dezembro. É, por aqui. Beleza? Então é isso, rapaziada. Mais um dia. Muito obrigado pela tua presença. Tamo junto e fala, Cláudia!